Não, sério, pô. Boa noite! Começando Isso Não É Podcast de número 225. Espero que não tenha saído a mão do Felipe ali na câmera. Mas sejam todos muito bem-vindos, todo mundo que tá no chat aí. Antes de falar com o nosso convidado de hoje, boas-vindas ao Rafael. Boa, Bruno, tamo junto. Rafael, que senta ao meu lado esquerdo aqui. Felipe, que senta aqui na minha frente, no meu centro. Olá. Boa noite, Felipe. Olá, querido. Olá, querido. Uma boa noite ao Josiel também, que é à minha direita. A Denise e a Sara, que está acompanhando com a gente aqui. Larissa, todo mundo. Suelen, que ajuda a gente aí. Voz de galinha. Todo mundo, correto? Correto. Vamos falar dos nossos colaboradores, Felipinho? Correto. Vamos falar logo de quem? Da Horizon. O que é a Horizon, Rafael? A Horizon é uma fintech. Sim. Né? Que é isso, hein? Uma fintech, ela faz o quê? É uma plataforma de investimentos, correto? Uma plataforma, Rafael, de investimentos. A Horizon Investimentos é uma fintech operadora de capital que oferece segurança e rentabilidade acima da média do mercado através de dois fundos. Dois fundos, Bruno. Qual que é o primeiro? Smart. Primeiro é o Horizon Smart, que é um fundo de renda fixa com as taxas pré-fixados pra você que é conservador. E também tem o Horizon Trend. Rafael é mais arrojado. Vamos esse, lá. Esse aí é pro cara que é mais arrojado e pode render até 8 vezes mais do que a poupança. É verdade, até 8 vezes mais que a poupança. É isso mesmo, meu querido. E você pode deixar seu dinheiro rendendo e aproveitar dos juros compostos. E caso precise de uma renda extra, os saques da Horizon são livres. O que significa, Bruno? Posso retirar a qualquer momento lá. Todo mês. Todo mês. Sem problema nenhum. Não tem essa de eu bater uma metinha lá pra retirar uma moedinha? Não, você não precisa disso. Beleza. A Horizon já oferece essa flexibilidade. E tem uma promoção muito legal que até o dia 30 de novembro a Horizon tá com um negócio aí, cara, que quem ganhar vai se dar bem. A cada R$500 investidos, você ganha um cupom pra uma viagem com um acompanhante pros Lençóis Maranhenses. Você ganha um cupom pra concorrer a essa viagem. Cupom pra concorrer. Você falou ganha um cupom pra viagem. É porque eu já tô louco pra ganhar. Eu já investi lá meus R$500, tô concorrendo. Então, viajei. Eu vou ganhar, certeza que eu vou ganhar. Vou com um acompanhante para os Lençóis Maranhenses, o Caribe Brasileiro. Isso até dia 31. Eu não acho que vou ganhar não, Bruno. Você não acha? Eu acho que vai, sabe quem eu acho que vai ganhar? Quem? Quem tá assistindo a gente vai investir na Horizon. Boa! É. Então invista lá na Horizon. Acesse o site aí. Invista hoje, prospere amanhã, seja Horizon. Acesse o site, solicite uma abertura de conta na área do cliente e fique à vontade para tirar todas as suas dúvidas com o especialista via WhatsApp, tá tudo na descrição aí. E pra você, Rafael, o que é algo exclusivo em identidade visual? Tem que chamar quem? Ah, tem que chamar o Rafa Ryu, lá da Hiroi. Opa. Hiroi Designer, então. Tô acelerado. Tá, aí, ó, tá na descrição, ou você entra lá no Instagram dele, @HiroiDesigner, vou soletrar. @Hiroi_Designer. HIROY_DESIGNR. Você pode chamar ele pelo telefone também, que é o DDD 11 948 54 4815.
Todo o portfólio dele está no link aí na descrição. O que, que ele faz? Ele faz layout para sua rede social, thumbs para seu canal, canal de cortes, elementos para streams, como abas e informações e muito mais. Então isso vai aí. Lá, arroba Hiroi, underline designer, Felipe. É isso mesmo, Bruno. Temos também a rede líder aqui que a gente aluga o nosso estúdio. Você que está procurando um lugar para alugar para fazer seu programa, podcast, o Rafael. Pode ser ao vivo, pode ser gravado, você que escolhe, correto? É, sim. Fica muito pertinho da onde? Do metrô? Do metrô, do metrôzinho São Joaquim. São Joaquim, somente a 30 passos, é o melhor preço da região da cidade de São Paulo, correto? Correto, com preço e qualidade, não é só preço não. Preço e qualidade, então entra lá no Instagram, arroba rede.líder, ou se não, no Instagram do Felipe, que está na descrição aí, que agora eu não vou saber falar, ele te passa valores lá, correto? Arroba Felipe, underline, Quedas Torres. Temos também a... tá fechado, repita. Arroba Felipe, underline, Quedas Torres. Temos também a rede de entrevistas. São mais de 150 pontos em toda a cidade de São Paulo. É. Veio pro centro de São Paulo, Rafael. Pare seu carro no estacionamento da Rede Trevo. Rede Trevo tem sempre uma pertinho dele. Você. A gente tava falando muito de pandemia aqui no off. Temos a Biovida Saúde. Se ele tá procurando um plano de saúde, entra no site www.biovidasaude.com.br. Fale com um consultor online e garanta seu plano de saúde. É a Biovida promovendo a saúde, prevenindo você. E agora, pra finalizar, tem do... Ah, quero falar sobre mapa astral. O pessoal curtiu uma espiritualidade aqui no programa, viu, Bruno? Curti. E tem muita gente que se interessa por uma ferramenta muito legal, que é o mapa astral. E sabia que é uma ferramenta poderosa que pode mudar a sua vida? Aí você pode saber mais sobre a sua vida? É, pode saber. E se você quer um mapa astral completo, revelando suas missões no âmbito profissional, no amor, do seu lado familiar, saúde, espiritualidade, sexualidade, sobre como lidar com as dificuldades da vida, meu amigo, eu tenho uma dica pra você, que é o mapa astrológico do Otávio Leal, que te traz isso e muito mais. Pra quem adquiriu o mapa astrológico do Otávio Leal, presta atenção nisso, hein? Você que estiver adquirindo o mapa astrológico do Otávio Leal, ganha também uma mandala especial, exclusiva sua, e um mantra pessoal pra proteção e motivação. Tudo isso com valores super acessíveis e também com parcelamento. Vale a pena falar de novo, seu mapa astral vale pra vida toda, viu galera? Mapa astral sim pra vida toda. São em torno de 2 horas e meia de explicações sobre esses sistemas astrológicos da sua vida aí, falando sobre seus problemas, o porquê certas coisas acontecem, o porquê que você às vezes não consegue aquela pessoa especial que você queria. Tem tudo ali é completo, 2 horas e meia de áudio. Inclusive também é um ótimo presente de Natal, formatura, ano novo, aniversário para aquela pessoa querida também, que você pode entregar para ela esse presente aí dela tá se encontrando melhor. Por vezes é o rumo que uma pessoa precisa, então entre no site www.humaneamor.com.br e peça já o mapa astrológico Otávio Leal. Rafael, deseja as boas-vindas ao nosso convidado de hoje. Seja bem-vindo, Jairo Teodoro. Salve, salve, Rafael. Obrigado aí, rapaziada, pelo convite. Prazerzaço aí, tá? Participando do programa de vocês. Seja muito bem-vindo aí, Jairo. Todo mundo que já tá mandando sua mensagem, se inscreva no canal para você mandar sua mensagem. Basta você estar inscrito, você já consegue mandar sua mensagem. O José vai arrumar a TV ali daqui a pouco. Jairo, seja muito bem-vindo, como o Rafael já falou. Você que vem diretamente do serviço de remoção de cadáveres, é isso mesmo? Lá de Santo André? Isso, serviço de remoção de cadáveres, serviço funerário lá do município de Santo André. Pô, mano, olhando pra você, eu chutaria que era um polícia, pá. Tatuador. Não tem, mano? Tatuador. Não, pô, não, mas remoção. Jiu-jitsu. Não, não, não sou tatuador, não. Eu trabalho, né, mano? Mas, pô, parece tatuador. Fala, não, eu trabalho. Tatuador. Pô, Jairo, mas como é que é, meu? Como é que é que você chegou, viu o jornal lá, concurso? Remoção de cadáveres. Você se viu nessa profissão aí? Cara, caí sem querer, vou falar a verdade. Caí sem querer. Porque o que acontece? Antes eu trabalhei uma porrada de coisa, cara. De motoboy, a taxista, a frentista de posto de gasolina e tal. E na época eu tinha estudado pra polícia civil. Uh-huh. Fatiando presunto nunca, não? Não. E não consegui passar na polícia. E nessa época eu era frentista no posto de gasolina. Abri o concurso. O serviço funerário, eu falei, mano, eu vou prestar, de repente, né, eu passo, fico aí uns meses e até passar em outro, né? Esses meses virou 21 anos já, né? Meu? 21 anos? E daí foi então foi em 2001. Puta, bem que você não trabalhava em Nova York. Então, pô, quando eu entrei, cara, eu entrei dia 4 de julho. No serviço funerário. Tá doido. Em setembro aconteceu. Eu tipo, fiquei, né? Porque desde já tava mais ou menos, né? Já fazia uns 2 meses, era novão ainda. Uh-huh. Mas já tinha um contato maior, eu ficava olhando pros caras que entrou junto comigo. Falei, mano, esse
fosse Nova York, nós tá fudido. É, velho. Bicho. Né? Porque, puta, aquilo ali foi... Coisa de louco, né? Foi na, então foi em Santo André que você fez, você fez a Santo prova? Santo André. De lá você já ficou mesmo? É, isso. Você é de Santo André, natural de Santo André. Sou de lá. Aí, pá, você... Vou virar, virou, mas o concurso que você faz pra você virar motorista ou, tipo, tá englobando não, tudo é já motorista? É específico. O do serviço funerário é específico. Tanto é que da hora que você vai lá pagar a inscrição, né, que a gente vai fazer inscrição numa faculdade e tal, não tinha essa tecnologia que tem hoje, né? Então você tinha que ir na faculdade pra... Da hora que você vai fazer a inscrição até a hora da prova, o pessoal fica falando pra você, mas você sabe pra que é, né? Você sabe pra que é, né? Os caras falam, não, eu sei. Você sabe, ó, vai mexer com morto, vai mexer com cadáver. Os caras ficam batendo na tecla que é pra... E assim mesmo tinha uns caras que na hora da prova, que o cara foi passar a prova, ele entrou e falou, ó, porque assim, nós somos agente funerário, que é pro pessoal entender o que é a nossa profissão. Mas a profissão de admissão, o nome é motorista paramentador. Ninguém conhece, né? Então a gente fala que é agente funerário pro pessoal entender o que é. Populariza ali, né? Quando o cara que tava, o fiscal falou, ó, é pra mexer com cadáver e tal. Aí um cara já levantou, falou, não, peraí, mas... Não é... O cara falou, é motorista paramentador. Falou, mano, não é motorista parlamentador? O cara achou que ia trabalhar no parlamento, no, assim. No Congresso. Já levantou uns 4 ou 5, falou, não, vou embora. Os caras vão embora. Os caras já nem quiseram, cara. Aí quem passa na porque o teste pra... É prova, né? Uhum. Você faz ali e tal, beleza. Quem passava ia pro prático. No prático já tem um monte que desiste também. Cai fora, desmaia. É, o prático. Na minha época, o prático agora fala que não pode mais, é proibido. Mas você entrava no IML, né? Ficava um cara lá, o fiscal, daí você entrava em dois, né? Sempre com um parceiro. O cara falava, ó, abre a geladeira e pega o corpo. Você abria a geladeira, tirava a bandeja pra fora, trocava o corpo de bandeja e colocava de novo. Meu, tinha cara que entrava no IML, olhava, falava, não. Deixa quieto, esquece. Eu tava com o cu na mão também, mas porra, eu trabalhava no posto de gasolina, velho. Falei, mano, tem que entrar nessa porra. É, pra você tipo assim, falou, mano, tem que fazer alguma coisa, eu não passei na Polícia Civil, não vou esperar outro concurso. Mas é. Vai ser isso, você falou. Cara, eu fico levantando os caras que entram lá, desde a minha época até hoje, meu, não tem ninguém que tava bem, tá ligado? Ninguém falou, quando eu crescer, eu quero ser agente funerário. É, entendeu? Né? Isso é isso que eu queria chegar. É, você quer matar dragão. Você nunca imaginou na sua vida que você... Eu tinha medo, não ia, cara. Eu não ia em velório, tinha pânico. É, meu, Santo André, quem conhece, né? Santo André é uma cidade do interior, né, cara? É um condado aquilo lá. Uhum. E, meu, quando você tem 10, 11 anos que você começa a sair pra noite, o homem tem essas besteiras, né? Pra provar que é homem, a gente tinha que pular o muro do cemitério. Pra ver, pô, eu ia, mas ia, tipo... Se não fosse, tava fudido. Só pra não levar uma mula, né? Não, falou, você pegava apelido pro resto da vida, né? Mas eu tinha pânico. Eu odiava essas brincadeiras de cemitério. E agora eu dou rolê à noite de boa, velho. Puta, você pega corpo, parceiro. Né, cara? Fresco ou não, você pega, tá ligado? Aí você fala, caramba, velho. Ô, Jário, você tinha quantos anos aí quando você entrou no serviço funerário? Quando eu entrei lá, eu tinha 31. 31? É. Ah, então você já não era mais, tipo assim, você já tava numa... Sim, né? Mais uma, era... mais uma responsabilidade, não de molecão ali, de cair de emprego em emprego, né? É, não, acho que se for muito novo, não consegue. Não consegue? Não dá, né? Já não tem mais, não tem muita responsa, né? Meio consequente, né? Você com 30 anos já tem umas respostas, né? Tá. Já tem que... E você falou que você fazia Senai, né? Na época, na Senai, trabalhei de chão de fábrica, né, cara? Fui mecânico de manutenção um bom tempo. Parou por quê, mano? Putz, cara, na época eu fui mandado embora, eu trabalhava numa empresa, salário do metalúrgico, era a época que o metalúrgico ganhava muito bem, né? Uhum. Aí não conseguia mais me colocar no mercado. Aí eu sempre tive moto, isso eu tô falando 92, 93. Uhum. Aí toda a vila, toda a quebrada tinha aquele brother, ô, mano... Você não quer trampar de motoboy, né? Eu participei do começo dos motoboy, ninguém sabia o que era isso. Era com guia, tá ligado? É, guia quatro rodas, ganhava mó grana. Eu falei, cara, vou ficar trampando disso aqui. E aí nunca mais voltei pra chão de fábrica. Puta, né, mano, ganhava mais do que metalúrgico? Muito mais, caraca. muito mais. Porque querendo ou não, né, mano, pra, o pessoal fala, né, mano, você fez um Senai, é uma profissão que você tem ali. E você sair pra uma profissão que tá começando, que é o motoboy. Não, cara, mas... O pessoal é meio que cara feio, né? Tipo, assim, a família fala, pô, você vai sair de um negócio certo pra ir pra motoboy? Os caras, todo mundo falava, você trabalha de motoboy. Eu falo, você trabalha com o quê? Eu falo, sou motoboy. Ah, mas você tá procurando trampo, né? Você fala, não. É que nem quando você fala que é músico, né? É, músico. Pô, você fala que eu sou músico, mas você trabalha com o quê? Não, pô, eu sou músico. Trabalho, né, com música, tá ligado? Ó, pra você ter uma ideia, eu lembro do meu salário, cara. Eu trabalhava numa empresa, vou falar o nome dela porque não existe mais mesmo. Uhum. Eu trabalhava na TRW. TRW? Na época, cara, eu ganhava R$1.200. Os peões da TRW ganhavam 450. Pô.
Quem trabalhava de motoboy, né, 92, 93, os caras lá na vila luxava. Os caras tinham motinho de trampo, mas tinha os tenerezão, XT. Tinha só os motor, né? Tinha os carrão e tal. Hoje em dia nem já isso. Hoje em dia virou, putz, né? Aqui hoje em dia popularizou muito, né? Com os aplicativos, demais, essas paradas. Né? Acho que demais, se duvidar, demais. Em 2002, por aí, um salário mínimo devia ser uns 200 e poucos reais. Ah, mais ou menos isso, não era? Comparado a um salário desse que o Metalúrgico ganhava. Ô, Jairo, você então tem muita ligação assim com o pessoal da ML? Tem. Ali. É real, você já ouviu falar realmente em algum momento de pessoas do ML terem relação sexual com o cadáver? Cara, todo mundo pergunta isso, né? Eu puxa mais vi. O Mickey. É, eu nunca vi. Ainda bem, né? Imagina. Ave Maria, né? Não conheço histórias assim em Santo André. Não conheço. Não existe? Sei, cara, pode ser que sim. Pô, não descobriram aí o médico lá, o anestesista? Pô, isso daí a pessoa tem problema, né? Então, talvez. Lá a gente nunca teve esse tipo de... Mas já viu alguma história em algum lugar disso aí já? Puta, a gente ouve as lendas aqui de São Paulo, né? Porque o São Paulo tem 9 ml, né, cara? Qual que você lembra aí de lenda que os caras soltaram? 9 ml aqui, é tudo setoriado, né? Aqui, o que morre aqui em São Paulo em um dia é quase que dá em um mês lá pra nós, cara. Aqui, caraca, sério, mano? É, aqui o negócio é frenético. Grande São Paulo, a cidade de São Paulo, o serviço funerário aqui, o bagulho é frenético. Nunca vi nada igual, né? Mas a gente ouve história de... Mas nunca história? Nada comprovado, né? Que, ah, porque uma vez morreu uma mina, e a mina... Lá em Santo André, cara, os caras falam, porque né, morreu a mina era bonita, né? E os caras foram lá e transaram com a mina e tal. Mulher bonita não morre lá em Santo André. Vou começar por aí, né, cara? Não tem, não morre nenhuma bailarina do Faustão lá, né, mano? Os caras... Não tem como. É porque a mente do ser humano é muito psicopata, né, mano? É, os caras são doentes. Mas sempre me perguntam. Toda vez que me conhece, cara, primeira coisa que os cara perguntam já fala isso. Vocês transam com as meninas? Eu falo, transa. A gente transa. Mas como? Falo, a gente passa Vick e Vaporub, né? Porque aí esfrega, esquenta. Os caras, mano. Falo, para, cara. Claro que não. Você é louco. Não pode. Tô pra remover o corpo, cara. É, meu. Doente, não, mas não, meu. Deve ter muito caso de abuso. Não, mas a gente vê muito caso, pelo menos na televisão, de filmar os caras mortos, os caras tirando onda de morto, né? Mas que não pode, né, cara? É, vira e pede, isso, né? Daí, e outra, o funcionário público, ele é exonerado, né? É. Tinha um site antigamente, eu não sei se existe ainda, era Cabuloso, acho que tinha esse www. E uma vez vazou uma filmagem do IML lá de Santo André. Tentaram descobrir quem era, não conseguiu, deu uma merda da porra, porque não pode, né, cara? É, e qual que era a filmagem? O que tinha na filmagem lá? Puta, eu não lembro, cara. Devia ser algum corpo aberto, né, cara? Porque o IML, quando você entra nele, tem dia que é tranquilo. Mas tem dia que ele tá com todas as mesas cheias, né, meu? Os caras começaram a fazer aberto, as necrópsias, deixa tudo aberto. Porque vem o auxiliar de necrópsia e abre. Depois vem o legista, eu olho, né? E aí o auxiliar vai e fecha. Então esse meio tempo, às vezes você chega lá, tem um monte de corpo aberto. É, você passa por... Você vai pegar um, você tem que passar por um set, que você falou, já tá aberto lá. E a primeira vez, cara, que eu trabalhei à noite, que eu fui levar corpo no ML. Isso que eu ia te perguntar, como foi sua primeira vez, mano? Seu primeiro corpo, na hora que você caiu, passou no concurso e falou, terrível, mano... Terrível, né, cara? Com o cu na mão. Querendo ou não, com 31 anos, mas ainda tem medo, né? Mano, eu vou embora, eu não vou fazer isso aqui, velho, não vou fazer isso aqui. Aí mandaram eu à noite. E assim, a gente trabalha em dois, mas quando é criança, você leva sozinho, né, cara? Puta. Eu lembro que eu cheguei no ML, cara, aquela mesa tava cheio de corpo e tal, e a criança a gente deixa na última mesa. Eu falei, você vai passando, né, cara? Já com aquela impressão que você vai passando e você vai sentindo alguém olhando pra você, né? Aí você já lembra lá da cena de filme, você fala, não, eu vou virar, vai ter um rosto olhando pra mim, né, cara? Mas nunca aconteceu nada, não, mas o começo é que é muito... E você acostuma, a verdade é essa. Quando entra os novatos lá, eu falo muito isso pros caras. Cara, um ou dois meses você vê se você é pro rolê. Porque se você não for... Você já não primeiros dois meses ali já... Vai embora. Tem um último concurso que fez aí, entrou um cara professor, meu. Você vê como que tá a nível do desemprego, né, cara? Uns caras que passaram lá, tinha dois advogados, um saiu fora, o outro tava trabalhando com a gente ainda. O outro tinha faculdade de engenharia e tinha um cara que era professor, meu, um japonês. Eu falei, caramba, velho, beleza, tal, eu era frentista, né, cara, mas não arruma emprego. Aí ele passou, eu trabalhava à noite, eu só encontrava com ele em troca de plantão. Aí os caras me contaram a história, que ele foi com uma colega nossa, que tem umas meninas que trabalham com a gente, né, foram recolher uma menina que pulou do prédio e tal. E é meio feio, tá ligado, né, porque do nono andar, ela deu uma quicada no
Onde tá no nono andar. Numa lixeira antes e tal. Puta, mano. E aí a menina, essa colega nossa chegou com ele, ele já deu aquela travada, né? Falou, meu, mas meu, tem pedaço. Eu falei, mas é nós que tem que pegar. Tem aí, que irmão. Recolher o pedaço. Nós é o último da fila, eu sempre falo isso. Né? Vem polícia, vem SAMU, vem polícia técnica, nós é os últimos. Não você dá pra você olhar recolher. Pra trás e falar, é nós. Aí ela falou que ele ficou meio em choque. Ele falou, não, pera aí um pouquinho. E aí ele saiu pro lado da viatura. Mano, ela falou que ele passou direto. Passou pela portaria. Ele não voltou nem pra abrir o armário dele, cara. A gente não sabe que fim que desse cara. Caraca, mano. Sumiu. O cara abandonou. Sumiu. Falei, pra daqui 10 anos nós vamos ver ele tipo no Canadá. Cabeludo, né? Com roupa da funerária. Tipo Forrest Gump, cara. Saiu andando e... Foi embora. Uns tempos atrás eu que abri o armário dele. Falei, ah, mas esse cara não vai mais voltar. Já foi até exonerado. Vou pegar pra mim. Sumiu. Tem uns caras que não aguentam, não, cara. Então é muito frenético. Logo você vê se você consegue ou não. A média de corpo nosso lá por dia, cara, é de 25 a 30. 25, mano? Ah, de remoção. Pô, Santo André não é tão grande, velho, então, assim, pra ter tanto... Ah, tem 800 e poucos mil, mas é, é mas circula muita gente, né, mas já tem isso tudo, né? Não só crime, é tudo, né? É tudo, não é só... tudo, tá. Tudo. É residência, é hospital, é tudo, né, cara? Então, não dá pra você... Ah, será que eu aguento? Meu... Uma semana. Não tem tempo pra isso, né? Não, se você não tá pensando nisso, você já tá recolhendo outro corpo. Exatamente. Mas tem muito cara também que desiste que não tem estômago, né? Que passa dá, mal, desmaia. Já pegou o cara que desmaiou já, mano? Uma vez a gente fez uma brincadeira com o cara. Comigo não, já vi uns caras vomitar, mas eu também vomito às vezes, né, meu? Você pega o corpo e... zoado, hein? Não tem... E eu não tenho a mínima vergonha de falar que eu nem quero acostumar com isso. Porque a carniça humana é um negócio, cara. O cheiro é horrível, né? Cara, só quem vê pra ver qual é que é. Não tem como, tá ligado? O pessoal fala que pega até na roupa, pega, né? Pega, você tem, volta, tem que tomar banho. Tem que andar com o Vicky. Pega na barba, cara. Pega em tudo. Você fica sentindo aqueles coisas horríveis. Tem que andar com o Vicky. Impregnado, nossa, né? Mas não adianta, cara. Mas aí é que tá. Aí você vicia no Vicky. Você fica enganado. A parada, né? É o seguinte, você pode usar Vicky. Mas aí você não aguenta o bullying dos brother, né? Dos caras, dos colegas de trampo, né? Que os caras ficam olhando pra você e falando... Passando um Vickzinho. Cheio de tatuagem, forte. Passando um Vickzinho, porque pra nós é vergonha, né, meu? Você tem que ir de cheiro de podre e vai pra puta que te roda. Marrudão, eu não sou marrudão, não. Uma vez nós fomos fazer uma remoção, mano. O cara grande, esses caras, não sei porque, esses caras não deviam morrer, deviam ter vida eterna. O cara, tipo, 2 metros de altura, 160 quilos, tá ligado? E geralmente esses caras moram sozinhos, né, meu? Puta que pariu. Que aí é o vizinho que acha, né? E é na pior localidade pra você retirar o corpo. Eu falo isso pros amigos. Acho que o cara fala, mano, vou morrer, deixa eu ir no... Vou lá trabalhar. Deixa eu entrar no quartinho, vou entrar mais na cama. Porque nunca ninguém morre na garagem, na sala, assim. Não, é do... Cara, no pior lugar. Eu falo pros caras, se você for alugar casa de aluguel, tiver umas 3 no quintal, aluga da frente. Porque da frente ninguém morre. É sempre a casa do fundo, velho. Na primeira casa ninguém morre, tem 10 casas, é a última casa, no banheirinho que fica dentro, você fala, porra, mano, pô, como é que eu te tiro daí, né, cara? E, pô, chegamos, cara, o cara já tava daquele jeito, porque o corpo... Fazia um tempo já? Faz, tem uns 10 anos. Não, fazia um tempo que ele tava lá. O cara fazia uns 5, quanto mais tempo faz, melhor é. Cara, 15 dias é suave. Porque aí o cara já estourou, já secou. Só os bichos ali mesmo. Já fica só aquela gosma e tal. 5, 6 dias é o auge, tá ligado? Porque o nosso corpo, cara, ele vira uma bolha. E aí você põe a mão no cara, o cara estoura. Você gás, fala, gás puro, né? Cara, e, meu, não tem como, a gente tem que fazer, né, meu? Aí eu chegava perto e não dava, dava ânsia de vômito, e os caras já me zoando. Aí, porque a gente entra nos lugares, cara, você vai abrindo antes de mexer. A gente abre porta, abre janela. Meio que um suspense. Né? E fica esperando um pouco, né? Pra sair, liga o ventilador. Aí os caras, pega o ventilador lá, pega o ventilador. Daqui a pouco os caras olharam, cadê o ventilador, Jair? Eu com o ventilador na cara, assim. Eu falei, mano, eu não consigo, velho, chegar perto. Não dá. Aí esse cara aí, você não aguentou. Você tem que chamar o Juca. Não, mas tem que fazer, mas acaba vomitando. Eu não sou muito de vomitar. Tem uns caras lá que vomitam mais. Pô, mas é zoado. Mas eu vejo, mano, você é louco. Tem vezes que o SAMU vai atender... Bombeiro, mano, é cada lugar, velho, que eu falo, mano, como que os caras conseguiram sair com essa pessoa de lá, mano? O bombeiro ajuda vocês, muito, né? Nós, cara. Ah, é, tem uma parte... Porque, assim, tem muita diferença de remoção de corpo e resgate de corpo, né, cara? Nosso pessoal não tem nem treinamento e nem equipamento pra fazer resgate. Então, o que que a gente... O nosso pessoal que analisa. Primeiro de isso tudo, aí, cara... é um resgate, não é remoção. É, primeiro de tudo, cara, é a integridade física da equipe. Eu não posso pôr eu em risco, meu parceiro em risco. Uhum. Ah, não tem como? Chama os bombeiros. Os caras já têm equipamento, têm treinamento. Os caras vêm e ajudam a gente. Eles ajudam bastante. Porque o que acontece em Santo André? Tem uma região de Santo André. Vocês conhecem Paranapiacaba?
Sim. Já ouvi falar. Paranapiacaba é Santo André, cara. Uhum. Porque o mapa de Santo André, ele faz como uma ferradura. Ele faz divisão com... É, então você sai de Santo André, você passa por Mauá, Ribeirão Pires e o Grande da Serra e entra em Santo André de novo. E Paranapiacaba é na Serra do Mar. Uhum. Então a molecada vai muito pra lá. Puta. Cachoeira e papapá. Você atende também? Já fiz várias ocorrências ali, cara. Gente daqui de São Paulo, os moleques vão pra lá, morre afogado, morre eletrocutado. Caralho, mano. Tem muito B.O. assim ali, cara. Né? De frio. Outro dia nós pegamos dois moleques da Zona Oeste. O bombeiro resgatou, né? Demoraram 2 dias pra conseguir subir a serra com os meninos e tal. Os meninos, chegamos lá, cara, os meninos estavam de bermuda e camiseta, morreram de frio, cara. Eles foram, tava mó calor, vamos pra Paranapiacaba pegar uma cachoeira, né? Se perderam. E quem conhece a região ali, cara, Paranapiacaba dá 2, 3 horas da tarde, a temperatura faz... Baixa. Cai lá embaixo. À noite, mano, é um frio da porra. Parece aquele... Imagina aquele filme Silent Hill? Uhum. Igualzinho. Você não consegue... A gente vai de madrugada lá pra fazer remoção, você anda 5 por hora com o carro, você não enxerga nada, cara. Caralho, velho. Neblina fecha. Pô, os meninos morreram de frio, cara. A maioria, tudo que não conhece a região, que a vai maioria. Lá pra curtir. É, fora os caras que costumam ir lá pra tirar a vida, que eu acho isso uma sacanagem. Tá? É, né, pô? Tirar o quê? Vai pra um lugar mais. É, tirar a vida. Falar, eu falo, porque eu não quero falar. Tá. Porque às vezes o YouTube corta, né? Se você falar o... Uhum. Então a gente fala. Tá. Os meninos vão lá pra tirar a vida. Você fica olhando, você fala, mano. Qual que foi o caso que não fez isso, de, não? De morte mais bizarro que você viu? Puta, que você foi remover lá mesmo. Vai muito de época, né, cara? Quando eu entrei, pra mim qualquer coisa era bizarra. Aí vai passando o tempo, você vai ficando mais. É que você vai percebendo o quanto a gente mais. É frágil, né? Mas eu já vi algumas coisas, cara, meio inexplicável assim, que você fala, caramba, esse bagulho ficou sinistro, hein? Tem um lugar lá em Santo André que chama Montanhão. É divisa com São Bernardo. Tá? É mata fechada. Aí pagaram a ocorrência pra nós. Sempre fica uma viatura preservando o corpo. Toda vez que a gente chega, já tem uma viatura da PM esperando a gente poder retirar. Cara, nós chegamos, tava no meio do mato e tal. O cara falou, não, tá logo aqui e tal. Aí entramos, a gente tem umas lanternas, né? Aquelas lanternas de cabeça. Uhum. Pra você ficar com as mãos livres. Cara, nós chegamos no lugar, era no meio do mato, mas era uma clareira. Um cara sem roupa. Aí, quando eu cheguei, o polícia falou, os bichos já comeu, que às vezes acontece isso, né? No meio da mata, os bichos comem algumas partes. Mas não era bicho, cara. Eu já vi um monte de corpo que bicho comeu. O cara não tinha o rosto, cara. Cortado certinho, assim, você tá ligado? Só a caveira do cara, dava pra ver a caveira, nossa, né? Tipo, mas cortado certinho, cara. E aí o cara sem roupa... Como se fosse proposital. O cara com os braços e com as pernas abertas. Aí meu parceiro ficou olhando. Você achou algum ritual? Eu acho, cara. Eu achei. Não sou especialista, mas aquilo não foi bicho. Ah, daí a gente comentei no trabalho, os caras falaram, meu, foi bandido. Falaram, bandido não mata desse jeito, cara. Foi igual aquela história da pedra lá, bandido de Mariporano. Lembra disso daí da também? Mulher, ritual, mas foi ritual, meio esquisito, foi cara. Né? Mas falaram que aquele lá foi ela mesmo que quis fazer o ritual. Então. Ela que se entregou, se fala pro ritual. Ninguém vai atrás. O cara tava tudo aberto, então. Não, só faltou no mas aberto cara. Não, tinha umas marcas de facada. Você viu que era. O cara morreu na facada. Morreu na facada. Foi homicídio. Né? Tinha umas facadas debaixo do braço. Tiraram uma parte dele. E quem tipo, você viu assim, quem deu a facada sabia o que tava fazendo. Né? Mas o cara tava sem o rosto, cara. Foi cortado certinho e tal. Eu já vi corpo, já que bicho come. Né? E outra coisa, mano, cara. Você fala que é crime. Crime aqui em São Paulo, assim, não. Você não vê os caras cortando cabeça mais lá pros lados do. Do Amazonas lá que contém aquelas rebelião lá, que os caras cortam a cabeça, corta a cara. Pedrinhas lá, aquilo ali. Foi uma barbaridade. Mexicano gosta muito dessas coisas, né? Mexicano, cartão, verdade. É mais. Os cartel mexicano curte pendurar os caras pela perna em viaduto, né, meu? Aqui no Brasil aqui em São Paulo já é mais difícil, né, mano? Tipo assim, o crime tem outra maneira de matar. Mas, cara, mudou muito. Quando eu entrei em 2001, a gente fazia muita ocorrência policial em quebrada, tá ligado? Cara. Queimado dentro de carro, fazer os caras fazer fogueira pra queimar os caras. Tinha muito crime. Tinha muito crime assim. Alguém ganhou a guerra, cara. Que mais ou menos de 2006 pra 2007 aí, né? A gente sabe a facção que domina, né, cara? Uhum. Parou esse tipo de crime dentro das comunidades não existe mais, cara. Existe um crime que nem existe em qualquer lugar da cidade, né, meu? É um feminicídio, tal, alguma coisa assim. O cara que vai assaltar um celular, mata o outro. O cara que fez uma fita, fugiu pra dentro da comunidade, a polícia entrou atrás e matou o cara. Mas os crimes que existiam antes, cara, diminuiu demais.
dentro da cadeia, porque a gente recolhe dentro da cadeia também, né, cara? A cadeia ninguém morre mais. Pô, tem um amigo meu que ele tava mostrando uma reportagem de 1993, 95. Meu, o que tinha de chacina na cidade de São Paulo, tipo, era 3 a cada 2, 3 dias, mano. Tinha muito, cara. E, tipo assim, uma chacina você considera o quê? Que morre o quê? Umas 4 pessoas. É. Pô, a cada 3 dias, 12 pessoas morriam na cidade de São Paulo de forma brutal ali, mano. Hoje em dia, esse tipo de violência diminuiu demais, cara. Não sei se você chegou... A última vez que eu vi algo de chacina foi aquele que morreu com os torcedores do Corinthians lá, né? Ah, é verdade, da Pavilhão 9 lá. Mas ali, né, era outra parada. Acho mas tipo assim, que morreu bastante. Assim, tinha alguma coisa a mais ali, né? Não é uma onda que nem tinha antigamente de chacina mesmo. Teve recentemente, sim. Teve recentemente, sim. Recentemente, mal dizer, mas acho que foi lá na Zona Norte, se não me engano. Não teve uma, acho que Carapicuíba, alguma coisa assim também? Carapicuíba, mais afastado, assim, né? Mas você vê que é alguém que é alguma bronca. Alguém, mas já logo acessa, tá ligado? Não é um bagulho que continua durante meses. Rapidinho, hoje... Rebelião, você ouviu falar em rebelião? Foi a última rebelião que você... Não tem mais rebelião em presídio, cara. Já retirou o corpo já em rebelião de presídio, não? De rebelião, não, mas a gente pegava muito tem um Dakar lá em Santo André, né? Dakar, o que que é o... É o CDP, né? Ah, tá, tá. Tem o CDP, vira e mexe a gente ia lá buscar. Teve um caso, cara. Não deixa de ser um presídio, CDP. Mas hoje em dia não tem mais. Então, já mais sossegado. Alguém falou, ninguém mais morre dentro da cadeia, não tá morrendo mais. Teve um caso, assim, que o cara... Ele separou lá da família. Foi trágico, tá ligado? Ele matou a mulher, a cunhada e a sogra. Caralho. O cara colocou uma parada lá no refrigerante, mandou entregar umas pizzas, todo mundo dormiu. Tchau. Ele foi lá e meteu a faca em todo mundo, tal. Nosso pessoal chegou lá pra fazer ocorrência, já viu uma polícia feminina chorando. Os caras falaram, ixi, o bagulho tá louco, pesado, hein? Subiram, assim, a hora que era uns prédios sem elevador, a hora que os caras estavam subindo, o sangue tava escorrendo lavando o chão. O que os caras falaram, meu, tem umas coisas pra nós, cara, que é cena de filme. Entraram as crianças chorando em cima dos corpos, bagulho foda. Isso, tá, no outro dia, tipo, na quinta-feira, na sexta-feira, prenderam o cara. Caiu, já foram lá e prenderam o cara. Prenderam o cara na sexta, no domingo, eu fui buscar o cara aí na cadeia. Mataram. Ah, suicídio. Aí você chega lá, o cara suicídio de joelho. Mano, como que o cara se enforcou de joelho, né? Tá bom, tá falando que é suicídio, quem sou eu pra falar que não, né, cara? Falou só rebolho. Mas tinha muito isso, os caras cobravam muito essas broncas dentro da cadeia. Hoje em dia não tem mais. Pedófilo, esses caras aí caíam lá, já era certeza que ninguém morre, mano. Porque muda muito a rotina, né, cara? Eu sou meio leigo, né, no assunto, mas acho que muda muito a rotina da cadeia quando morre alguém dentro, né, mano? É verdade. Os caras suspendem visita, muda tudo pros caras, né? Os caras têm uma repressão maior. Mas era meio tenso, cara. Porque às vezes você chegava na cadeia. Você chegava dentro da cadeia. Se você chegar dentro de uma cadeia pra recolher o corpo e é a hora do almoço dos caras, você fica lá, mano. Tem que esperar, você tem que esperar. Os caras dançar, tá. Os caras tocam o sambinha deles lá. Aí depois a polícia vem, tira todo mundo da cela. Aí vocês entram lá. Aí a gente entra, mas nunca mexeram com a gente. Chamava a gente de bonde do terror, né? A hora que a gente chegava. Quando você chegava, a gente sabia que as notícias terror não estavam trazendo. O crime nunca teve, a gente nunca teve problema, cara, dentro de comunidade. Pelo contrário, eles até ajudam a gente, né, cara? Às vezes, porque você tá indo buscar, é um morador, né, cara? Aí, os caras não estranham que você chega com aqueles carros com giroflex. Não, não tem mais. Ah, não tem não mais? Não tem giroflex. Porque antigamente tinha giroflex, então os caras podiam estranhar, né? Não tem giroflex. Os caras... E a gente toma muito cuidado com isso. Eu explico muito isso pros novatos, né, cara? A gente tem que ter o quê? Postura. A gente tem que entender qual que é o nosso trampo. Uhum. Porque, por exemplo, teve um caso lá que rolou os caras... Um assalto de um carro, os meninos correram pra dentro da comunidade, o Baep foi lá e pau, passou o moleque. A favela já quer virar, né? Vira, né? Fuzuê, acionou o nosso... E demora, cara, porque é muita burocracia até chegar na nossa mão. Quando sai o serviço para nós, em Santo André é pequeno, né, comparado com São Paulo, em meia hora, 40 minutos, a gente encosta no local. Mas às vezes demora até 10 horas para liberar para então nós, cara. O pessoal já... E aí? Demora. Como é que fica? Demora. O corpo lá jogado lá. Horas, eu não sei se vocês já veio alguém aqui da Polícia Civil. Os caras... É demorado, é burocrático e tem que ser. Eu entendo que tem que ser, é o rolê dos caras, tem que ser, é uma documentação demorada, tem que vir a polícia científica e tal, e tem que fazer boletim, tudo. Aí liberou pra nós, chegamos lá, aquele monte de viatura do Baep, cara, os caras de fuzil, brabão, e a favela querendo virar, aí tava em local difícil acesso, os polícias ajudou a gente a carregar e tal, tinha um novato com a gente, o cara já meio querendo, falei, mano, fica na sua, mano, não é polícia, velho, por quê? Eu recolhi essa situação. Eu volto pra minha base. Daqui uma hora sai de novo um outro trampo dentro da favela, de uma senhorinha que infartou,
Mas o Baep não vai comigo, cara. Tá entendendo? Os moradores ainda lá. É, os caras estão lá, né, Votão? Os cara, a gente tem que deixar muito claro pros caras qual é a nossa função. A gente não é polícia, cara. É chegar aqui e recolher. Exatamente. Sabe, a gente dá informação, se perguntar. Eu falo pros caras, a gente tem que ter postura, cara. Você é agente funerário. Não se empolga, não. Como a gente vive dentro de delegacia, você começa a fazer muita amizade com os caras, né? Uhum. Às vezes tem uns, às vezes quer sair um pouco fora da caixinha, você puxa de volta e fala, não, mano. O nosso aqui, rolê é outro. Nós não é bombeiro, a gente não é SAMU, né? É cada um no seu rolê. Você não pode confundir. É que você entende também a dor do próximo, né, mano? Querendo ou não, tá perdendo o seu ente querido ali. Você não pode. Outro, mano. Às vezes demora, quem você falou, demora 10 horas e vai acabar sobrando pra vocês, irmão. É. Vocês vão ser os culpados. Sim, sim, os caras têm que desculpar em alguém. Então vocês são, tipo assim, como se fosse um guarda-chuva ali, tá ligado? Um ímã. É. Tá virada ali a favela ali, vai sobrar pra vocês. Então, sim, tem que saber diferenciar pra você não sair do sua, da sim, sua função, que é um agente funerário ali. É. Acaba virando uma briga. Então, o nosso trabalho, cara, ele vai mais além. Não é só ir lá e recolher um corpo. Você tem que, por causa, você tem que entender toda essa mecânica, como é que funciona. Eu já cheguei em residência, o cara tinha infartado, a irmã do cara transtornada, me chamando de assassino, falando. E os irmãos segurando, ela querendo vir pra cima de mim. Mas é porque tá, cara, uma revolta. Faz louca, parte. Se você não tiver paciência pra lidar com isso, cara. Não leva ele. Faz parte, porque tá todo mundo muito nervoso. Sabe, eu costumo muito falar com os caras. Eu não gosto de brincadeirinha, tá ligado? Com o meu trampo. Meus amigos sabem. Eu sempre dou um exemplo que aconteceu, de vários, né? Mas não quer que é pro pessoal entender. Eu sou da noite, eu fiz uma dobra, fiquei trabalhando de dia. Ah, vou ir no posto abastecer e tal. Cheguei, parei a viatura da funerária para abastecer. Eu acho que a menina tem o posto certo pra gente abastecer. A frentista devia conhecer todo mundo do dia. Ela já veio, oi, aí e tal. É, pô, tem presunto aí atrás? Puta, mano. Eu já com aquele olhar de Capitão Nascimento. Eu já mandei assim, logo, né? Do presunto hoje aqui. Eu falei, não, presunto não. Eu tenho o pai de alguém, a mãe de alguém, o irmão de alguém, o filho de alguém. A mina já dá aquela. Toma! Aí já. Aquela quebrada. Porque se você deixa virar chacota, cara, você perde a mão. E não é assim que funciona. Mas você já ficou com o pensamento de algum dia banalizar a morte? Putz, cara, é. Sim e não, né? Sim quando é longe, quando você não conhece, né? Porque eu falo muito isso, você não pode se envolver com a história, né, cara? A história é que machuca. O corpo em si, cara, a gente acostuma. Mas quando você chega e você fica sabendo o que aconteceu, ali é que você dá uma esmairecida. Já várias vezes, já cheguei na base de chorar, cara. De história que você fala, putz, mano. Se você não tá num dia legal e vem uma história assim, dá um. Porque é difícil. Quem é amigo, assim, próximo, sabe que eu sou um cara que eu não misturo. Eu trabalho à noite e saio de manhã, vou pra chácara de um brother que tem churrasco e eu fico de boa. Uhum. Eu não sou um cara deprimido. Mas tem dia que você não tá legal. É. Às vezes você pega uma história. Cara, a gente foi uma vez, friozão, cara. Essa puta. Isso foi um dos, assim, que mexeu muito comigo, cara. Tava muito frio. Aí tem uma região lá de Santo André que é perto da represa, né, cara? Lá é mais frio ainda. Aí chegamos no local, tipo, 3 horas da manhã, garoando, aí meu parceiro. Tudo escuro, já não tem mais ninguém na rua, né, cara? Procuramos, achamos a residência. Pô, a senhorinha já parecia com a minha avó, né, mano? Que já é falecida, já bem enrugadinha e tal. Entramos na casa, cara. Era uma casa de tijolo, mas de chão, de terra. Chão batido. Eu observo muito quando eu vou fazer esses trampos, cara. Eu já olhei, pô, não tinha um fogão, não tinha uma geladeira na casa, não tinha uma mesa, tinha uma cama de solteiro. Só ali. Só. E um monte de roupa no canto. O esposo, né, o companheiro dessa senhorinha, um senhorzinho também, em cima da cama. O que a gente faz, cara, quando a gente vai fazer residência? Nós pedimos sempre um cobertor ou um lençol. Ajuda a gente a remover o corpo. E também não fica exposto. Eu tenho muito cuidado com isso. Eu não gosto de deixar exposto dentro do IML. Né? Nem todo mundo é desse jeito. A maioria é, mas tem alguns caras que não são. Eu não gosto de chegar lá e pôr em cima da mesa do IML e virar as costas. Eu tenho isso comigo. Eu cubro o rosto, sabe? Eu dou um jeito, eu não gosto. Uhum. Então eu sempre peço. Você respeita ali a. É. Cara, tem uma história, aquela pessoa. Ou bem ou mal, tem uma história, né, cara, ali. Aí, beleza. Aí. Meu parceiro olhou pra senhorinha e falou, a gente pode levar o cobertor? Eu olhei pra ele e falei, não, mano.
nem pede cobertor, cara. Ela só tem esse cobertor. Cara, era muito pobre a mulher, era muito pobre. Ela não entendia, não tava. Eu, realmente ela não tava entendendo nada que a gente tava falando pra ela. Você tem uma chuva de informações pra passar. Aí eu falei, meu, não tem um vizinho pra gente conversar? Ah, tem a fulana, onde que é? Longe. Ela já saiu andando, aí você falou, não, eu coloquei ela no carro, levamos, fomos lá, conversamos com o vizinho e tal. Aí eu perguntei, falei, meu, essa senhora? Ela falou, ó, era só ela e o parceiro dela, eles tinham um carrinho de reciclável, pegava papelão, pegava... Uhum. Eu falei, cara, essa mulher vai viver do quê agora, cara? A gente fez até um trampo num tempo lá de levar uma cesta básica pra essa mulher. Aí depois apareceu uma família dela, né? Não sei de onde, e levou ela embora. Puta. Mas é um negócio... Isso me choca muito, cara. Uhum. Sabe? É, o meu trabalho... Tanto que eu faço um trabalho junto com a minha namorada e alguns amigos lá em Santo André. A gente ajuda muito com cesta básica, com roupa. Eu não tô me promovendo, não é isso? Não, tem que, mas tem que falar. Porque, sabe? Porque, cara, o meu trabalho, cara... Ele é um puta termômetro da sociedade. É que um dos motivos que eu comecei a fazer rede social é que a gente é meio invisível. Ninguém vê o que a gente faz. Verdade. Né? Eu acompanho vários podcasts, os caras entrevistam o sepultador e o legista. Bom, mas você acha que o corpo foi parar lá ontem? Chegou com dia, apertou um botão? Não. A galera que levou, nunca vi ninguém falar, procurar a gente para saber como que funciona. E tem toda uma dinâmica, uma logística, várias pessoas trabalhando para isso poder acontecer. E o que acontece? O meu trabalho, cara, ele me possibilita, lá em Santo André, desde o cara que mora num apartamento de 400 metros quadrados, um cara é juiz promotor federal, do cara que morreu de fome na quebrada, cara. É conhecer várias realidades, né? Sim, sim. E isso... Eu, assim, eu cresci muito, cara, como ser humano, nesses 21 anos de serviço funerário. Muito, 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 muito. Não sou uma pessoa melhor, não é isso que eu tô falando. Mas eu vejo a vida muito diferente hoje em dia. A gente aprende a olhar pro lado, cara. Você conhece a realidade, né, irmão? Sim, você começa a prestar atenção nessas coisas. Que nem quando eu entro numa residência, você fala, pô, não tem nem fogão, velho. Pô, nós estamos em 2022, velho. A pessoa, você olha ali, ela tem dois tijolos. Da lenha ali. É. Então, às vezes, a gente acha que a pessoa morreu de fome lá no Nordeste e tal. Tem a necessidade. Mas, cara, a minha cidade também tem, tá ali pertinho. Às vezes a gente nem sabe, cara. Nem sabe, é verdade. Às vezes o seu vizinho tá passando uma necessidade e você não sabe. Por quê? Não é que as pessoas são ruins. É a nossa correria, cara. Tá todo mundo, isso não, aqui é uma selva. A gente só enxerga o nosso mundo. Exatamente. Existem vários mundos. É. Outro dia veio alguém aqui, eu não vou lembrar quem é, porque, pô, 225 programas, a gente tava até falando sobre isso. E assim, cara, eu tava falando que eu tava conversando com uma pessoa e tava falando sobre habilitação. E aí, cara, a pessoa tava falando pra mim que, pô, quando você fez 18 anos, você não tirou habilitação? Pô, você não ganhou carro quando você fez 18 anos? Eu não. Eu tirei minha habilitação, cara, com 20 beira-leva já. Falei, não. Como se fosse normal. Mas pra essa pessoa, pra realidade dele, é normal. É, pro mundo dele, as pessoas que vivem ao redor dele, é normal aquilo. Exatamente. Assim, pode não ser errado a visão dele, porque o que ele vê é isso. O mundo dele que ele vê é isso. E, não, e o mundo da verdade não é isso. E aí, na sua profissão, você consegue observar sim. outras realidades. Sim, outras realidades. Você sai da bolha, né, cara? Eu vejo muito isso, cara. E é o que me deixa muito impressionado. É, às vezes, eu comento isso muitas vezes com os amigos, que se torna... Não é que os caras, não é que a pessoa é ruim, mas ela se torna... É aquele preconceito velado, que às vezes a pessoa fala uns negócios, mas nunca parou pra pensar, né? Que nem aquela história de bandido bom é bandido morto. Ah, mas era bandido mesmo, tal. Cara, eu trato todo mundo igual. Todo mundo igual. Na hora da... Porque eu não faço só remoção, eu preparo também. Eu coloco no caixão, eu coloco roupa, eu faço a barba, eu pinto o cabelo. Você faz tudo. Pinto, né? Pintei o cabelo, coloco uma flor, passo até perfume, cara. E eu faço isso desde o caixão mais caro até o gratuito. Porque a mãe do cara que vai receber... Exatamente. A família é a última imagem que vai ter. E aí eu dou muito esse exemplo, cara. Eu vi isso foi mais de uma vez, tá? Você pega um moleque, esses moleques, mesmo, tem coragem mesmo, é tudo inconsequente, às vezes... E vai pro crime, né? A gente sabe que a gente tem esse problema com a nossa juventude. Aí você chega ali com um moleque que naquele dia ele deu azar, encontrou com a polícia, pau, matou o moleque. Mas não foi uma vez, foi várias vezes que eu chego lá na hora ali, cara... Tem uma mãe chorando em cima do moleque, tá ligado? Mataram o meu filho, Foda-se que o moleque é ladrão, cara. Eu não tô fazendo isso nem por ele, tá ligado? Pela família, tô fazendo, né? É pela mãe dele. Eu tô fazendo isso pelo pai dele que tá ali.
Porque eu tenho certeza que eles não criaram o filho para aquilo. Acho que a última coisa que ela queria ver na vida dela era o filho estendido, cheio de bala, que foi morto pela polícia, cara. Tá entendendo? Então, às vezes, os caras falam, pô, mas o cara é ladrão, não, mano. Mas e tem uma mãe, cara? A mãe não tem a culpa de nada, a família não tem a culpa de nada, tá ligado? Então, vamos fazer o nosso melhor. Sabe? Vamos tratar com respeito, mano. Né? Não interessa se eu fui buscar o cara dentro da cadeia, a mãe dele que tá lá no velório esperando. Né, cara? Então, nesse ponto, cara, eu falo que mudou muito a minha visão sobre algumas coisas. Que antigamente você falava, ah, mano, isso daí, que nem esses noia. Porra, cara. Eu tenho certeza que se eles pudessem, eles não estavam na rua nessa vida. É, morador de rua, né, mano? Por trás, querendo ou não, do morador de rua existe uma história. Existe de onde ele veio, existe uma família. Sim, não... sim, sim. É que o mundo em si trata como a pessoa como diferente. É. Mas não é, né, velho? Tem que ter mais empatia, né, cara? O que falta pra todo mundo, cara, é isso, né? Você tem que ter mais empatia, né? Não é simplesmente fingir. O ser humano tem muito disso, né, cara? Eu falo que a segregação, ela tá no nosso DNA. Não adianta o viés político do cara. Às vezes eu dou esse exemplo pra uns brothers lá, os caras ficam brabão. Os caras começam com esse negócio de fascismo. Falam, vocês são mó preconceituosos, tudo roqueiro. Quantos pagodeiros tem no meio aqui? Quantos caras que dá rolê com nós aqui, que curte um pagode? A gente faz churrasco, tem que fazer churrasco com o Vini Slayer, que se pôr outra coisa vocês brigam. Né? É preconceito isso, meu filho. É preconceito. Sim. O ser humano, ele sempre foi segregacionista, né? Os próximos sempre vão. É o estilo musical, é o, né? O jeito de se vestir. É o time, né? Não é uma geral, mas tem corintiano que só anda com corintiano, tem palmeirense que só anda com palmeirense. Tem corintiano, né, que não come nem nada verde, parça. É, então, pô. Um veste verde, eu já fui em estádio, anos 90 eu vivi em estádio, vi os caras mandaram o cara tirar a bermuda do cara era verde, né, mano? Então a gente já tem isso no nosso DNA. Porque você reparou pra pensar que, cara, o ser humano, a gente é ruim, a ruindade, o mal é o nosso natural. Tá na gente, mano, tem como. Né? Você pode acompanhar em rede social, o que você vê em rede social? Ah, todo dia eu luto para ser uma pessoa melhor. Ninguém luta para ser uma pessoa pior. Para você ser pior é só você deixar. É fácil, é só deixar. É só deixar rolar. É. Né? É só você deixar rolar que você se torna uma pessoa pior. O negócio é você lutar para ser uma melhor, né, cara? Então a maldade e esse meu trabalho, ele me proporcionou isso, cara. Ô Jair, ver outras coisas. Você chegou a comentar que você tem um trabalho junto com a sua esposa, com seus amigos. Como que é? Como funciona esse trabalho aqui? É uma ONG? Não é ONG. É amigos. Vocês se ajuntam para arrecadar alimentos? Isso. A gente arrecada alimentos. Isso mais pro lado da minha namorada, né? Aí eu vou com ela. Então a gente distribui umas marmitas, né? Uma vez por semana. Agora tá meio difícil, porque tá todo mundo quebrado, né, cara? Uhum. Já até para arrecadar alimento ficou mais difícil. Mais roupa. Tem um pessoal de alguns bares lá em Santo André que corre junto com a gente, que aí vira ponto de entrega, né? Coleta, com de coleta, né? Eles passam pra gente e tal. E aí, cara, uma coisa vai puxando a outra. Como o pessoal sabe que a gente faz isso, sempre tem um que chega e fala, mas eu tenho um fogão. Pô, mas eu conheço alguém que precisa de um fogão. Uhum. Então a gente pega aqui, leva ali. Eu faço um trampo com um brother de cachorro, mano. Cachorro, caraca. É, o cara é criador de cachorro, tal, né? Que o pessoal execra os criadores de cachorro pra caramba, né? O cara é lá de Ribeirão Pires. E ele conhece um monte de criador. E na parada, no meio dos criadores, cara, tem uma parada que é assim, quando o cachorro sai fora do padrão, os caras não põem pra vender, né? Uhum. O cara cria pitbull, o cara cria bulldog inglês, qualquer raça lá. Saiu daquele padrão, tal, o cara castra pra não passar, aqui na frente. E o que o cara faz? Passa pra nós e a gente doa, cara. A gente põe pra adoção. Dá um destino ali pra aquele animalzinho. Põe pra adoção, cara. Puta, tem um monte de amigo meu aí que tem cachorro de raça, velho. Bacana. Que é tudo pra adoção. Então, uma coisa, aí os caras já ficam sabendo que você faz isso, aí o outro cara que precisa... Porque eu não gosto de julgar. Jamais, eu me policio pra não julgar, que a gente gosta muito, né? Porque tem aquela história também do cara que compra o Bull Terrier porque acha bonitinho, uma hora que o negócio cresce, aquele negócio é um demônio, né, cara? É, não sabe lidar com a característica, mano, da raça. Imagina, o cara compra um Bull Terrier e quer criar num apartamento de 40 metros quadrados, um Bull Terrier fica... Esquece. Come, é. Aí o cara fala, não tá se adaptando, mano, beleza, já quer dar o cachorro, né? A gente dá, cara. Aí vai lá, eu posto no meu Instagram, posto no meu Facebook. Aí, se for conhecido, melhor. Se não for conhecido, a gente faz aquela entrevista pra saber se a pessoa pode. O barato é ajudar, né, cara? Acho que todo mundo tem que tentar ajudar todo mundo. Então, meio que se criou uma rede de ajuda, vamos dizer assim. É tudo. E não tem nome de nada, é amigo. Eu imagino o tanto de crítica também que você recebe do pessoal que critica os criadores que vendem cachorro também, né? Porque tem muita gente que critica a venda de cachorro. Muito. É outra coisa também, porque assim, né, cara? Quando eu posto um cachorro de raça,
Você até briga. É, ah, todo dando, mundo quer, né? Tô dando um bulldog inglês. É. Pá, oh, 5 minutos já tem 10 caras me chamando, né? Ô, Jair, esse cachorro. Beleza, a gente vê quem é aquele que tem mais condição e tal. Pá, e pá, é pá. Difícil um bulldog inglês, é, velho. Não é qualquer um que pode ter um cachorro. O bulldog inglês é 4, 5 conto, não, né? Não, mas cara, é porque, né, é um cachorro que dá muito problema dá, também. Dá. Porque o amigo meu fala que quem cria bulldog inglês não cria cachorro, cria problema, né? É, porque velho. Ele é cheio e não se adaptou muito aqui, não. Rafael conhece esse cachorro. Aí vem uma outra amiga, falou, Jair, apareceu esse caramelinho aqui, tá? Vamos ver se esse SRD aí. Esse fica lá na... Ninguém... Os caras curtem a foto só, né? Ninguém quer, né? Ninguém dá um então, up, dizer, tá ligado? Não vou, o pessoal que é contra a compra aí, mas a maioria é contra porque não tem dinheiro pra comprar, cara, né? Cara, eu sou totalmente a favor de venda de cachorro, de criador, por um simples motivo. Pô, tem um monte de gente que precisa de ter um tipo específico exatamente. De cachorro pelo estilo de vida, cara, dela, é a mesma coisa, velho, que um carro. Você vai comprar um carro, você escolhe pode ter um carro, caminhão na sua garagem. Ah, eu vou comprar uma Kombi. Não, ah, mas eu não opino, sabe por quê? Porque eu não sou animal. Você é você? Não, mas eu não sou animal racional, não tô no meu lugar de fala. Ah, não falo. É. O que é ruim, mas cara... Mas sabe, eles também acham que a gente tem que ser vendido. E as pessoas... É, eles que se organizam e vendam a gente, ué. Na verdade, porque existe o criador de cachorro, né, cara? Sério, e o cachorreiro. Exatamente. O problema é o cachorreiro, né? Que faz de qualquer jeito, né, mano? É. Porque você fala, eles... Cara, na verdade, se você for ver quem é dono de quem, é eles, né, cara? É. Porque eu ganhei um... Dia de adoção, eu tenho um bulldog campeiro. Ah, não pegou SRD, grandão, né? Tal, não. Ah, daquele não, bonitão. É um americano, não, né? Não, não. É, mas eu sempre tive os vira-latão. Aí, beleza. Cara, eu falo sempre isso pros amigos. Cara, ele come ração, mas eu cozinho coração de boi, eu cozinho pescoço de... Cara, eu fico 2 horas cozinhando lá pra ele, pra comida dele. Aí eu acabei de cozinhar pra ele, vou lá, frito um ovo e como com pão. Quem que é dono de quem? Tá, cachorro teve mal, é? Prepara a comida. Pô, esses cachorros tudo, meu, é nosso. Tudo funcionário dono deles, nosso, que... nós trabalhamos pra eles. Meu cachorro mesmo. Eu não paguei por ele, eu ganhei ele, né? Da namorada, né, do meu pai. Cadê ela? Não, o Lincoln. Ah, o Lincoln. Cara, ele tá com... Ele vai fazer 13 anos esse ano aí. Tirou um labrador. Comprou. Um labrador. Meu, tem que fazer fisioterapia. Ele já fez cirurgia. Já fez cirurgia. Pô, dá um puta trabalho pra dar banho, porque ele tem alergia, tem shampoo especial. O que você faz? Não tem jeito, velho. É, cara. Paga pra alguém fazer, porra. Não tem jeito, não tem. Tem que fazer. Julgar, sair julgando, a galera hoje em dia julga muito. A minha cachorra é uma border collie. Então, tem que sair todo dia com ela, porque senão ela enlouquece. Eu tenho um outro amigo, ele é adestrador. Mas ele não é aqueles adestrador de... Dá pata, roda, pega a bolinha. Ele adestra cão pra guarda, tá ligado? Puta, então, é cachorro brabo. Ele fala ataque mesmo. É, ele fala que cachorro bom. É tipo pinto. É, ele fala. Tipo... É, são demônios, né, meu? A natureza sabe, porque com aquela maldade concentrada. Você imagina um pincher com 60 quilos. Você vai matando os outros na rua aí, né, meu? Vamos ver se é um assassino, né? E... Aí ele cria os cachorros lá pra guarda? Ele cria pra guarda, ele treina pra guarda. Tem uns que tem umas competições aí, tá? Mas tudo cachorro que morde. Ele fala que cachorro que não morde, pimenta que não arde, não serve pra nada, né, mano? É verdade. Beleza, mas é o rolê do cara, tá ligado? É o rolê do cara. Aí ele fala, pô, meu, aí vem uns caras aí meter a BD, ele falando que eu não posso fazer isso. E a maioria não sabe nem onde que é o rabo do cachorro. Aí vem querer dar opinião. Você fala, é verdade, né? Todo mundo vira especialista em tudo, né, cara? Não é um cachorro que qualquer um pode ter. É, você tem que pesquisar, né, cara? Já pegou algum corpo que teve morte por cachorro? Cara, eu vi. Eu não recolhi, eu vi. Porque lá em Santo André, né, a cidade de Mauá não tem IML. Eles usam o nosso IML. Isso deu até na mídia, cara. Um menino de 9 anos foi correr atrás do pipa, pra pegar pipa. Pulou dentro da casa do cara, caiu dentro do canil. O cara tinha 2 pitbulls, um macho e uma fêmea. Rebentou. E da época deu o que falar na mídia e tal. Eu vi esse menino dentro do IML. Cara, é zoado, hein, meu? Acho que eu vi esse caso. É zoado. Ataque de cachorro é zoado. Eu já tive problema com cachorro e recolha de corpo. Nós chegamos na casa do cara, o cara morava sozinho. Já tava... Eloísa Mel. Já tava em estado de putrefação. E o cara tinha um vira-latão. Que esses vira-lata que o tataravô devia ser pastor alemão e tal. E quem chegava perto? E o cachorro já tinha comido o cara, mano. Caralho. Tinha comido a barriga do cara. Porque eles comem, né, cara? Eu já peguei, eu já fiz situação de uma senhorinha que os gatos comeram tudo o rosto dela e tal. Fica trancado, começa a passar fome. É bicho, né, cara? E a gente não conseguiu entrar. Tivemos que chamar a PM acabou matando o cachorro. Pra gente poder entrar. Esse negócio de cachorro não tinha condição, o cachorro tava com raiva. Não dava, você acha?
Puta que merda, velho. O... Se a Luísa Mel tivesse por aí, não tinha matado o cachorro. É, devia ter chamado a Luísa, mas na época ela tava fazendo outras coisas, eu acho. Hoje em dia eu chamo, eu ligo pra ela, falo, Luísa Mel. Vem cá. Tem um negócio legal pra você aqui, ó. Não, senão vou deitar o dog. Não, mas tem cachorro que não dá não, mano. Cachorro é foda mesmo. Eu, ô, Fê, tem algumas mensagens, posso ler aqui? Lê. E como é que então, você não manda mensagem, né? Porque... Ok. Senão... Basta você ser inscrito no nosso canal, então você consegue mandar sua mensagem. Assim que a câmera virar pra mim ali, eu consigo concluir. Então basta você estar inscrito no nosso canal, você já consegue mandar... sua mensagem, correto, Felipe? Dá pra você deixar o like, ajuda a gente. Compartilhar a live. E o que vai ajudar mais ainda? Vou esperar colocar aqui em cima de mim aqui, ó. Isto não é podcast@gmail.com. É a nossa chave Pix. Você consegue mandar um Pix lá e ajudar o programa, correto, Felipe? Correto. Tem também o quê? Tem Instagram. Não, tem o Superchat. Você consegue mandar seu valorzinho aí, sua pergunta ficar em destaque. E você consegue ajudar a gente pra gente ter um mês melhorzinho, né, Felipe? Verdade. Pra que melhorar mês um passado pouco mais... foi. Uma bosta. É. Ou seja membro do canal por R$4,99 por mês. Vem novidades que eu não vou falar ainda. O Felipe vai... Deixa guardado. Já deixa guardado. Então, é suspense. Você que quer ver uma parada da hora, se torne membro que vai chegar o dia. O Douglas Bezerra é membro, então ele vai ver. Ele vai assistir. O André Nascimento... Só pra membros. Felipe, ele vai ver, só que ninguém vai saber que ele vai ver. Né? É, espera Deus. Agradecer a todo mundo também que tá acompanhando a live aí, nesse sabadão. O André Nascimento mandou assim, ó, boa noite para todos, tô meio enrolado no plantão, abraço Jairo, tudo de bom pra você, achei algum parceiro seu aí, né? Parceiro, esse cara, o André, ele trabalha no necrotério do hospital público lá de Santo André. Ah tá, ele tá bem direto no necrotério. Ele agiliza os corpos quando a gente vai buscar lá. Tá, vamos lá, antes de você fazer pergunta do chat, agora a minha vez, e venda de pedaço de corpo lá? Pra rituais, pra algumas magias. Ó, magias. Faculdade de medicina. A faculdade de medicina. Nunca vi. Eu não tenho essa sorte. Nunca ninguém tentou comprar nada de mim. Mas a gente sabe que eu já ouvi histórias já. É meio como se fosse um mercado negro, então. Pessoal, eu já ouvi falar pessoas assim que tem. Assim, que fazem, né, rituais, né? Magias com isso. Tem contato direto lá dentro mesmo pra comprar. É, deve ser, né, cara? Eu não posso pedaço falar de perna, rótula, fresca, né, olho... Tem alguns fundamentos, né? Tem alguns fundamentos aí de umas religiões que utiliza, né, cara? Eles torram, né? Utiliza. Não sei como é feito, mas tem. Eles torram. Deve. É, a guarda municipal lá de Santo André sempre dá umas incursões nos cemitérios lá pra ver se pega, né, gente andando lá dentro... É porque essas partes, acho que já... De que o Felipe levantou aí de questão da... De venda de parte de corpo, até de órgão ali... É mais pra parte do pessoal que já tá mais envolvido lá no necrotério, né? Vocês acham que não chega tanto porque... Porque a gente... Não tem... Tira no local e leva pro outro, né? Tem um trampo específico já, né, mano? Já não é muito a nossa área, né? Mas Sempre tem aquelas histórias, né? Os mitos, Bagulho de necrotério é complicado. Mas necrotério... Vou contar uma história bacana de necrotério. Necrotério não é só tristeza. Eu conheci minha namorada no necrotério, mano. Ela descia corpo e eu ia buscar. Até vi outro dia o Fábio Rabin contando uma história no show dele lá. Eu mandei pra ela, falei, ó... Agora os caras vão falar que a gente tá copiando ele. Se identificou? E ela levava corpo e eu retirava. Que lugar bacana. Pra arrumar a namorada. Ali, se cruzaram ali naquele caminho. Começou a história de vocês. É, já rolou aquele olhar. Falou, nossa. Falou, que corpo. Ele falou assim, eu gostei desse corpo. Olhei pra ela e falei, esse corpinho aí um dia vai ser meu. Já recolheu o corpo. Esse corpinho aí, você sabe que um dia vai ser meu, né? Já fez a recolha, fala. Tem uma pergunta interessante aqui, eu vou ler da Priscila já. O Leopoldo Ferreira, ele perguntou assim, ó, boa noite. Você não mandou superchat? Não mandou. Ah, é difícil, hein? Você se tornou membro? Não, também não. Aí é difícil, hein? Vou deixar só pra membro, vou fechar só pra membro. Eu quero ver quantos likes tem aqui, cara. Ó, o Leopoldo Ferreira falou assim, ó, boa noite. Você se protege, você protege o espiritual nesse tipo de trabalho? Parabéns pelo trabalho, tem meu respeito. Sim, então. Eu vou falar porque eu já vi que vocês já entrevistaram algumas pessoas aqui, né? Hoje eu sou do Candomblé. Eu comecei na Umbanda, né? Fui um tempo da Umbanda. Hoje eu sou de uma casa de Candomblé, eu sou Ogã.
Né? Então eu, você toca lá, tá? É, quem é o ganja não incorpora tal. É. Então, mas eu tenho meus fundamentos na minha casa, tem que ter uma proteção. Tem que ter uma proteção. Eu acredito, talvez nem todo mundo que trabalha comigo tenha, mas tem cara lá que é evangélico. Você tem que apegar em alguma coisa, porque rola, porque a gente sente. Não tem como falar, não adianta querer, sabe, ser cético e falar, ah, não, morreu, acabou. Porra, pode falar palavrão, pode, né? Pode, calma. Porra nenhuma, mano, o bagulho é muito louco, tá ligado? Quando eu chego no ML, gente, eu entro às 19, né? Tá, você chega lá, tal, aí vem o chefe do plantão, já começa a distribuir os serviços, tal. Quando você chega no ML, o ML tá cheio, se for morte violenta, tiro, acidente, cara, eu sinto na hora. Lá fora, já sente o peso na... O clima já... Já cê... pesa a canga, você fala, nossa, por quê? Não só a minha religião, todas as religiões espíritas, né, acreditam na mesma coisa. O desencarno, muito rápido, a pessoa não entende o que aconteceu. Né? Então, geralmente, o espírito fica ali até entender que ele morreu. Ah, fica meio que relutando ali, né? Sente fome, sente frio. Né? Isso, qualquer literatura dessas religiões, se você procurar, você vai ver isso. E essa sensação passa quando eles encostam em alguém em vida, né? Quem é... De religião espírita, cara, tem uma espiritualidade ali, maior, não melhor, né? Não quero que daqui a pouco os evangelhos já começam, não é melhor. É mais sensível, vamos dizer. É mais sensitivo. A gente costuma falar que nós somos uma lâmpada 220 quando eu chego nesses lugares. Meu, gruda em você que não tem jeito, né? O pessoal da minha casa, né, que eu frequento hoje, ou até quando eu era da Umbanda, né, os pais de santo, eles falam que eles olham pra mim e eles veem um exército andando junto comigo sempre, né? Então você tem que cuidar desse lado também, né, cara? Tem que te dar um respaldo. Você vai puxando muita, né, coisa. Cara? Puxa, né? Você acaba puxando, né, cara? É como se, né, fosse, cara, um imã, né, mano? É, você vira... Depende de como você é dentro da casa ou qual que é a sua missão ali, mas energia você acaba carregando. Acaba pegando, né? Então tem que cuidar, sim. Tem que cuidar. O pessoal sim. Tá perguntando sobre situação paranormal. Depois. Deixa eu falar disso. Daqui a pouco a gente fala disso. Você já viu alguma situação paranormal? Você sabia com que o pessoal... Com certeza, acho que já. Sabia que o pessoal ia perguntar isso. Mas sabia. Se dá uma segurada pra um suspense, vamos dizer assim, sim, né? Sim, tem pergunta se ele já viu espírito no ML. Se já viveu situação sobrenatural. Então... O Jário já vai responder pra... Ó, se tu acabou, se tu é uma membro aí, ó. Se tava carregando alguém lá no atrás e apareceu no banco da frente. Já pensou? Já pensou, velho. Agradece aí, Bruno. Se tornou membro. É a Leila Cabeleireiros? Não, é a Leila presidente do Palmeiras. Tô brincando, pô. Leila Pereira? Muito obrigado, Leila, por se tornar membro do nosso canal. Fique atento aí que mês que vem, vamos dizer mês que vem ou não? Esse mês ainda você pretende fazer? Bruno, esse mês você tem, acho que mês que vem. Mas assim. Mês que vem. Pode ser que role já alguma coisa esse mês. A gente tá iniciando o mês ainda. Parte ligada à espiritualidade, né, Fê? Espiritualidade, tem também medicina da floresta, vai ter coisa interessante. Vai fazer um especial aqui só para membros, então muito obrigado, Leila, ajudou a gente pra caramba. A Priscila, ela tava perguntando até de um assunto que a gente tava comentando aqui fora. Como que foi trabalhar na Covid, mano? Como era feita a remoção, os cuidados, etc. Cara, o Covid, eu falo pra todo mundo que foi uma cena de guerra, né, cara, que a gente viveu. Ali, a gente estava conversando antes, sem viés político, não tem como falar que não existiu. Né? Tem gente que bate nessa tecla, que isso foi uma mentira. Cara, como mentira? Tem que ser uma mentira muito bem combinada, né, para todo mundo. Porque a gente trabalha em duas viaturas à noite, né, em Santo André. Teve uma noite que eu recolhi 18 corpos. Eu, só de Covid, cara. Só um carro ali, 18? Um carro só, e o outro cara, a gente não tinha tempo de ir jantar. Os hospitais, cara, desesperado, porque quando começou o Covid, para vocês entenderem, à noite não se recolhia Covid, quando começou a aparecer os primeiros casos de Covid. Por quê? O Covid é sepultamento direto, não tem velório, né? Por ser contagioso, né, tal, o pessoal do dia recolhia. Já metia na cova. E levava, já ia direto, não levava nem pra sala de velório, já entrava no cemitério e ia direto e sepultava, né? Com a demanda, começou a aumentar, os hospitais não tinham onde pôr. E o pessoal da noite teve que começar a recolher. O que o nosso pessoal, o serviço funerário, teve que fazer? Tem um cemitério principal, que é o maior da cidade, né? Tem várias salas de velório. Nós pegamos uma sala de velório,
foi colocado aqueles ar-condicionado de metrô, né? Gigantão. E a gente começou a puxar e ia colocando lá pra de dia o pessoal ir sepultando. Meio que uma câmera fria improvisada, onde assim, não chega a isso, né? Mas... Porque assim, a... não sei se vocês sabem, um corpo com Covid, ele qual que é o procedimento? Ele é enrolado no lençol e colocado em dois sacos plásticos. E ali ninguém mais põe a mão. Fecha já. Né? O pessoal da enfermagem desce. Os hospitais, a maioria dos hospitais começaram a fazer dois necrotérios. Um para morte normal, morte não Covid, e um para morte só de Covid e tal. E o nosso pessoal recolhia e levava. Com o tempo, cara, os hospitais não tinham mais onde pôr corpo. Sabe esse filme de Vietnã, que você chega e você vê aquelas... hospital, né, de guerra, que você, aquele mundo, era muito corpo, cara. Eu nunca, em 20 anos, eu nunca vi nada parecido. A gente saía com os carros para fazer 3, 4, 5 recolha. Voltava, desvoltava de novo e voltava. Eu tinha noite que eu não via o outro parceiro. Ficava a noite inteira trabalhando, a gente chegava um, chegava outro, saía, não vencia. E os caras do dia, na mesma pegada. Morreu muita gente, cara, muita gente. Foi uma coisa absurda, cara. Uma coisa... E aí mexe até com o psicológico, né, cara? Eu lembro que eu fiquei um tempo sem ir na casa da minha mãe, porque ninguém sabia direito o que era isso. É, porque você, tem medo, você já levar. Acha que tá totalmente exposto ali. Você não sabe se você vai levar isso pra dentro de casa ou não. Exposto você já tá, né? Que você tá tratando diretamente com um cara morto de Covid. Exatamente. Altamente ali, contaminando ali, querendo ou não, quem tá em volta. Mas, tipo, tinha um procedimento de dois sacos. Lençol, mas no começo eu acho que não tinha essas paradas. Não, mas é mesmo assim, era tudo muito confuso. Foi tudo muito, muito rápido. Pegou, né, de surpresa, cara? Também, né? É, foi uma coisa muito rápida, né, cara? Eu vi que realmente, assim, aqui o brasileiro, felizmente, né, cara, a gente não é preparado para essas tragédias, né? Uhum. Você vê, assim, o mundo inteiro sempre passa por tragédia, furacão, é isso, é aquilo. Ele já tem até um protocolo, né? Seguir, né? Você vê que aqui não teve, não. Ficou todo mundo voando, né? Todo mundo nadando, né? Ninguém sabia, né? Os hospitais não sabiam direito como fazer, o nosso pessoal não sabia direito como fazer. Ficou todo mundo meio perdido. Aí começou a dar uma acalmada ali em... Depois das vacinas, da vacina, viu, cara? Quem não acredita na vacina aí, meu, não sei não. Vamos trocar uma ideia comigo aí um dia, tomar uma cerveja, que a gente explica direitinho. Depois que começou a vacinação, diminuiu demais. Outro motivo que eu comecei a entrar nas redes sociais pra mostrar que o nosso pessoal existe, que a gente teve dificuldade pra tomar vacina, cara. Vocês não foram linha de frente, não? Esqueceram. A gente é sempre esquecido, tá, cara. A gente sempre, pela nossa própria administração, a gente é sempre esquecido. O pessoal do serviço funerário é sempre esquecido. Eu achei, sabe? Que seria um serviço de saúde pública. Não, tem que fazer barulho. Toda vez tem que fazer barulho pros caras. Ah, pô, é mesmo, tem os meninos lá, tal, coloca eles aí, tal, sabe? Os caras acham que fala assim, porra, como não esqueceu dos caras, tá ligado? Os caras acham que a pessoa morre aqui e aparece aqui. E não, quem levou? Foi sozinho, né? Então a gente sempre é os caras esquecidos, cara. Caralho. Aí eu falei, não, mano, se eu vou... Hoje em dia tá na onda mesmo, né, da internet, vamos ver se a gente consegue... Aí que você começou a fazer um barulho lá. Comecei a fazer um barulho, começamos a aparecer. Eu acho legal, cara, porque, assim, eu comecei... o TikTok é uma coisa muito... Eu já quase fui banido, né? Do TikTok. Ah, denúncia, né? É, por besteira. Às vezes eu fiz um vídeo... Cara, era pesado, mas não era nada, assim, violento. Eu fiz um vídeo... De uma mão de um nenenzinho segurando a minha mão, eu com luva. Fiz um vídeo lá, tá? Nossa, o bagulho do TikTok quase arrancou minha cabeça, né, cara? Biologia. Então você tem que tomar muito cuidado. Hoje em dia não tem quase nada mais. Então eu mostro muito os enfeites que eu faço em caixão. Mas por conta do meu, cara, vários caras de outros lugares do Brasil, de serviço funerário, começaram a entrar em contato comigo e os caras fazem a mesma coisa. Divulgar o trampo ali. Divulgar o trampo. Os caras têm na rede social deles, do TikTok deles, eles mostrando tal, explicando sobre tanatoplaxia, né? Que é uma preparação que faz com o corpo e tal. E é legal, cara, porque é uma profissão muito invisível. Né? Porque você entende, é morte. Ninguém quer falar sobre isso, né? Pessoal, deixa essa porra pra lá. Até a hora que precisa. Eu nunca imaginei como é que se tirava um corpo de apartamento. Ninguém faz nem ideia, né? Pô. O apartamento, você morrer aqui, vou pegar você como exemplo. Vamos andar. Como é que leva, joga? Pô, pega o Rafael, mano. Semana em pé, passada eu já... Tem que tirar em pé no elevador lá? Não, então. calma aí. Vamos ser justos aqui. Usa o Rafael como exemplo, que semana passada a menina já falou aqui que ano que vem eu tô fudido, mano. É mesmo? Fez meu mal pastral aí, falou que vai ser só desgraça, de morte pra baixo. Ela falou que morte é o mais leve, então usa o Rafael. O Rafael morreu aqui. Você é chamado, como você retirou o Rafael? Você gosta de mapa astral, deve ser pessoa. Vou fazer o seu mapa astral. A menina olha e fala:
Deixa pra deixa lá, que... vai. É. Não, ah, querido, não. O seu deu errado. Não tá dando nada, não. Ano que vem tá em branco. Não, você tá bem ano que vem. Você tá em paz. Parece que vai ser estável. Complicado. Tá bem tranquilo. É, tá querendo casar? Mas aí, casa logo, vai ver então. O Jairo. Vai fazer uma viagem. Viajar astral com o Jairo é foda, né? Só de ir. Os caras sempre falam, meu, o perigoso é você abrir o olho um dia e ver o Jairo. Eu falei, não. O cê perigo vê? Tá em você me ver, falar comigo e eu não responder, tá? Aí é foda. Aí é complicado, né? Você vê eu com um tuche de algodão assim, ó, o que você tá fazendo com esse algodão? Jairo, para, cara! E eu, tipo, bem aí, né? Só escorrendo uma lágrima, né? Puto amigo, né? Morreu. Mas o Rafael já morreu. Já com tantos pegas conhecido? Já, né, cara? Pô, 20 anos na mesma cidade, já. É, pô, imagina, né? Porque... Você tá na pai de amigo, então? Puta que pariu. Mãe de amigo. Os caras iam até dar um toque, falar, meu pai. Os parentes e tal. Acontece, e né, aí, cara? Faz de boa? Ah, cara, tem que fazer, né? Eu coloco sempre o meu lado profissional na frente, né, cara? Que pelo menos ali na hora tem que ser, você tem que ser um profissional, né, cara? Porque tá todo mundo esperando, tá todo mundo olhando pra você, né, cara? Todo mundo tá esperando uma atitude sua, né? Então eu não posso ser o cara que chega lá e desmorona, né, mano? Eu tenho que ser o cara que segura a onda, né, meu? Que vai lá e faz, engole o choro e vamos lá, meu. É mó carga, né, mano? Resolve o problema... Ali na frente, depois, você vê o que você faz, né, cara? O chuveiro que é a testemunha da parada, né, cara? Mas na hora ali, você tem que ser profissional, né, mano? Ô, Jairo, mas uma coisa que o pessoal perguntou aqui, acho que é interessante. Quando uma pessoa tem um membro amputado, né? Como é que é? Vocês também fazem remoção? Também, isso aí? Faz a recolha. Eu não sabia, tá vendo? Coisas que só descobri quando eu entrei lá. Geralmente é diabético, né? Tem acidente e tal, mas 90% é diabético, que perde a perna. Cortou a perna? Serviço, você tá lá no hospital, o familiar tem que ir no serviço funerário, é feita uma documentação pra gente ir no hospital, recolher, é colocado num caixão e é sepultado. Tem uma. No tem caixão? No caixão. O que? A perna? Agora eles mudaram, agora é um saco grandão. Ah. É, tá sendo sepultado num saco. Mas eu não sabia, não, mano. É, por muito tempo foi em caixão, caixão de criança. Tem uma história que, quando eu trabalhava de dia, um dia eu cheguei nesse cemitério, eu coloquei, fui lá, peguei dois membros, coloquei na mesa, a gente coloca na mesa e avisa, né? A administração falou, ó, os membros, tal, tá lá, tal, o sepultador pega e leva. Eu fui, a hora que eu voltei, tinha uma galera em volta, rezando, tá, uns evangélicos lá rezando, orando, chorando. Eu não falei nada, fiquei quieto. Aí veio um, a criança, não falou criança, falou, morreu do quê? Falei, a perna? É uma perna? Porque o pessoal acha que é criança, né, cara? Mas é feito documentação. Pô, eu nunca parei pra pensar. Pra mim, sei lá, acho que os caras faziam sopa. Eu também, mano, nem mal imaginava, sei lá. Não, é. Tacava no... E outra curiosidade, 99% é sempre perna, cara. É muito difícil você pegar um braço. Só se for um acidente. Cara. E a maioria é sempre diabético, cara. E aí rola umas curiosidades, sabe? Tipo, vai, o cara tem um nome diferente. Né, peculiar, você vai lá, você olhou, você foi lá, pegou o membro do fulano de tal. Aí passa uns 15 dias, membro, fala, o outro? Caralho. Aí passa um tempo, você vai pegar o cara, você fala, o cara tá desmontando, pô, Tetris, cara. Né, foi a prestação, né? Devia ser foda na época da lepra. Processo, mas, né? Mas aí, cara, fica um pedaço aí em cada lugar. Ó, outra curiosidade, mulher grávida. Mulher tá de 9 meses, faleceu. Se ela faleceu, a criança nasceu, é uma em cada caixão, né? Vai a mãe e a criancinha, cada uma num caixão. Se ela faleceu ali no trabalho de parto e a criança não nasceu, tem que ser enterrado no mesmo caixão. Enterra ela do jeito que tá ali, ela não faz a cirurgia pra tirar. Eles abrem, eles fazem a necrópsia. Eu já vi fazer necrópsia em mulher grávida, é pesado, hein? Eles abrem, fazem a necrópsia na mãe e na criança, coloca de novo, costura e... Coloca no mesmo caixão. Mas se a criança nasceu, já tem que ser caixão separado. Caramba, é porque já conta, né? É muita burocracia, né, cara? Que quem não é da área nem imagina, né? Eu nem imaginava essas coisas, né, cara? Se for lá, fala, caraca, eu não sabia nem que enterrava uma perna só, porra. Não fazia nem ideia. Outra curiosidade que você chegou a comentar e você acabou não concluindo.
É, como que se tira, vai se tirar o corpo do Rafael? Então, do cara, pô, o Rafael morreu, tal. Que agora que eu lembrei que não dá pra deitar no elevador. É, vamos matar ele de novo. Desce cara, de corda, joga daqui de cima, pô. Cadeira de roda, a gente usa cadeira de roda, coloca na cadeira de roda, amarra, senta, é, daí cobre. Mas se tá duro, mano, tipo assim, que muito fica você quebra a perna. Não, não quebra, você é louco, vai preso, não pode quebrar, não. Não, eu também já ouvi falar já, mas não pode, já ouvi falar até que corta, os caras, vocês cortam, você erra a perna. Quebrar, tá ligado que pra pôr no caixão, alguns quebram assim. Eu acho mole, não, mano, pelo amor de Deus, não pode. Perna. Eu acho legal, assim, eu trabalho já há muitos anos na área, né, tal. E eu gosto muito do que eu faço. Aí vem uns caras, né, contar pra mim, não, porque o meu amigo, o pai do meu amigo, quando morreu, tiveram que quebrar a perna. Eu fico pensando, falando, mas que quebrar a perna, você tá louco, não pode. É quase, se o braço tá durão lá, a pessoa... Não, mas não dá tempo. Quando a gente, até a gente chegar, já... Aí desce. Já. Demora muito. E é pouco o corpo que fica enrijecido, não é todos os corpos. Ou então a gente desce no lençol, né, cara? Amarra no lençol, vai nas escadas. Nunca em pé, o corpinho em pé. Não dá, não tem como, né? Não tem como, não. Às vezes tem algumas famílias que não, a gente chega pra recolher. Agora a gente descolou a tecnologia, agora a gente tem uns sacos pra remoção. Melhorou, não é mais os lençóis, né, cara? Aí você chega e o cara fala, não, você não vai tirar meu pai assim, você não vai tirar minha mãe assim. Não dá pra vir com o caixão? Fala, mas como que eu vou entrar no elevador? Aí o cara fala, põe em pé. Tá bom, meu, como que eu vou sair? Puta, não tem como bater o pé. Pô, é verdade, né? Pô, cara, não tem como. Tem o corpo não segura, não dá. Não precisa nem ser isso, pode ser um sobrado, cara. Você vai num sobrado, você já, se estiver na parte de cima, a gente já não entra. Não tem como. Se é uma escada que vira ali, que não, daquelas escadas caracol. Escada caracol, manja escada. Eu queria matar a mãe do cara que inventou escada caracol, não é nem o cara. Eu queria torturar a mãe do cara que inventou escada caracol. Mas tem que jogar pra lá. Não, você chega na residência, você vê a escada caracol, velho. Você falou alguma casa, as casas? Por favor, quem comprou essa escada aí? Eu, puf, tô com o nariz do cara, né? Falou... Não, tem que ser bem desgraçado, né? E fora que acho que o cara fala, acho que eu vou infartar, deixa eu subir essa escada rápido, né? Vou morrer lá em cima. É. Escada estreita, de metal. Certeza. Não, pelo amor de Deus. Que tá faltando um degrau, sempre tem um que tá faltando um degrau. Eu já cheguei em lugar, esse cara, que é podre. Escada de terra e chovendo. Puta, tem umas quebradas lá, que é aquelas escadinhas de terra. É o barro, aquele barro duro que formou a escada. O pé não cabe assim, você põe o pé do lado. Lá onde a gente morava era assim, mano. Nossa, mó raiva, quando chovia, cai, me arrebentava. Bota madeira, um lençol morto em cima e empurra a escada, filho. Vontade, deixa chegar lá embaixo. Não tem como, vai morrer lá embaixo, pô. Ô, Charles, eu já dei ideia de cortar, levar por partes, depois costura de novo. Mas cara... foi monta. Aí ele foi aquele monta. Aí o Jairo fodeu. A Elisa Samudio fez isso. Não dá ideia de ser. A Elisa Samudio, a Elisa Samudio não. A Elisa Matsunaga fez isso. É, né? Podia pegar ali ainda. Método Natsunaga. É, o método Matsunaga lá, né? E acho que eu acelerei o jogo. Acho que foi de Samudio também. Foi de Samudio. Acho que foi de Samudio. Samudio sofreu. Samudio isso. É, não é? Pegando. E a Samudio tem tudo a ver até com os cachorros. Que absurdo. Que absurdo. Brincadeira, gente. Eu te perguntar, cara, você já viu algum caso que caiu o morto do carro? Já. Ainda bem que não aconteceu comigo. Você fecha a porta, né? Aconteceu com os parceiros, cara. É, meu. A viatura abriu, o cachorro, blá, no meio da rua lá. Na vira do estado lá. E aí? Meu Deus. Meus caras têm sorte, né, cara? Vale, nem protege. Caiu o caixão atrás. Machucou o morto. No carro de trás tava vindo um cara do IML, que é brother nosso. Aí, na época, o cara já sacou um celular, ele já apresentou o canhão, já tomou o celular do cara, quebrou pra não virar na rede. Hoje em dia, não, isso já faz uns 10 anos ou mais, né? Se fosse hoje em dia, tava ferrado, né? Quanto é lugar, irmão? Não, hoje em dia não ia dar tempo, já ia estar no TikTok. Na Globo, aí direto passa aí. Aquela música do aquele filme Morto Muito Louco, é mais ou menos assim, né? Não dá tempo, hoje em dia não dá tempo. Não dá tempo, já tinha 10 pessoas com o celular na mão. Hoje em dia já tá no Globo.com, mano. Cara, deu uma merda esses dias, faz pouco tempo isso. Esse cemitério, a nossa base é dentro de um cemitério. Porra, né? Aí, foder vocês, os caras do dia, tinha problema que os munícipes paravam o carro em qualquer lugar. E parava na saída das viaturas. Aí teve um cara lá, um engenheiro da NASA, né? Que todo lugar tem uns caras que é engenheiro da NASA. Falou, vamos pegar uns zincados. Zincado os caixão de fibra que a gente usa pra recolher corpo. Não é o caixão de madeira que vai, né? Ah, quando a gente vai fazer ocorrência, tem esses caixões de zincadão. O cara, esse engenheiro da NASA, né? Abraço pra você, se você estiver vendo isso, eu não vou falar o seu nome, tá, Alexandre? Ele falou, vamos colocar o caixão aqui, que o carro não estaciona.
tá. O carro não estaciona. 10 minutos já tava na página da internet, já. Caixão no meio do pátio, BBB. Caramba. Não dá tempo, não. Os caras não deu nem tempo de você se defender, porque vocês colocaram. Não pode ter vacilo, Qualquer coisinha. Fala pros caras, fala, hoje em dia não pode. Antigamente a gente fazia umas coisas que hoje em dia não dá, não. E o Super Bonder na boca? Não é Super Bonder, cara. Eu vou te explicar o porquê. Não, porque é o seguinte, a gente, existe uma cola que chama cola labial. Que cola que é? Eu não sei. A gente compra como cola labial. Por quê? O Super Bonder... Marinhos Fernando com o nome do Super Bonder. O Super Bonder, cola de maisena, né? O Super Bonder deixa branco. Resseca, né? Resseca. Não, fica branco, fica zoado, É, já se colocar por dentro. Já tentei, não dá. Já deu ruim. O Super Bonder. Eu já vi vídeo do Tanato por aqui, que os caras costuravam, não era? Eu costuro, eu sou técnico de Tanato, eu fiz curso de Tanato, né? Que abre, mas a boca do basicão. Costura por tipo no nariz, né? Né? Não, tem dois tipos, tá? A gente usa uma agulha em S. Tá? E tem uma linha especial. Você trouxe ela aí? Que é uma, não. Eu até pensei em trazer as coisas, cara, mas era tudo... Na próxima semana. Podia ter trazido algumas coisas pra... É, podia ser costurado. Fazer no Rafael? Ao vivo. Não, em mim não. Não, tipo, só pra mostrar. O Bruno quer como vai oficial aqui, ó. Eu faria. O Bruno topa tudo aqui, ó. Eu faria hoje. O Bruno topava até uma autópsia aqui, às vezes, precisasse. Só faz sua, né? E a gente amarra pela boca, né? Ou por aqui, né? Passando nos lábios e tal. E é uma linha parafinada, porque essa linha parafinada, a hora que você amarra, ela não solta, né? Então você consegue deixar bonitinho. Mas tem uma técnica, senão você deixa suviano, né? Parece que quando eu comecei a costurar a boca... Não, todos os meus, parece que eu tava suviando, fazendo, né? Fazendo biquinho. É, depois que você aprende, fica legal. Às vezes a gente pega uns trampos de umas funerárias particulares, eu fico olhando e falo, é novato que fez isso aqui, né? Porque o cara tá suviando. Ou a gente dá o ponto pelo nariz. Sai a linha pelo nariz, aí você amarra e tal. Eu gosto desse trampo. Rola umas técnicas, cara. Legal. Colar, eu quase nunca faço, cara. Em último caso, quase nunca precisa. Se você amarrar, já fica bacana. Eu consigo fechar a boca só com algodão. Tem umas técnicas que você fecha só colocando algodão e tal. E tem algumas que não dá, né, cara? É improviso do seu trampo, né? Depende, mas um foi morte também, né? Não, mas tem cara, meu, que às vezes tem aquelas arcadas dentárias. O cara, sei lá, morreu com 60 anos. Faz 60 anos que ele não fecha a boca. Eu vou conseguir fechar a boca do cara? Não vou, velho. Falou que ia dar na automática. Não, a pessoa nem reconhece, né, cara? E negócio de reconhecer também é complicado. Outras coisas, fazer barba, fazer... Putz, os caras embaçam, não ficou do jeito que era. Não, você tem que tomar muito cuidado, cara. Teve um caso lá. Chegaram embaçados, já não uma vez, falaram... As gostos do cara, pô. Falaram que era pra fazer a barba. E tava eu, isso faz muito tempo. O cara que tava comigo até aposentou. Reclamou. Chegamos lá e, val, mandamos a barba do cara, né? E o cara tinha um bigodão, pra falar, mano. Eu acho que é pra tirar. Novato só faz merda, né? Peguei e raspei o bigode do cara também. O cara com esse bigode, meu quior, tá ligado? Bigode de verdade. Eu tirei o bigode do cara. Beleza. Cara, eu cheguei no velório. O cara devia ter uns 11 irmãos. Puta, tudo... Todos os irmãos do cara com aquele bigodão. Eu falei, mano, o bagulho é de família, né, cara? Mas não abriu. Cara, a hora que abriu o caixão, a primeira coisa que falaram. Aí você põe a culpa nos outros, né? Falou, irmão, não sei, eu peguei assim lá no ML. Pô, os caras tiraram o bigode dele, não acredito. Falei, então hoje você vai aprendendo, né, cara? Aí só o Jairo, esse daqui é tira o bigode dele do bolso, tá ligado? Agora, depois disso, você anda sempre com um bigode no bolso ali, né? Aqueles de plástico, né, que encaixa no nariz, boa. Ô, Jairo, eu tava ouvindo de um conhecido meu, mano, que as cenas que ele trabalhava na polícia, né? E ele falou, mano, quando você é moleque lá, você entra lá, as cenas de que a pessoa tira a sua própria vida, enforcada, ele falou, mano, são as piores, velho. São. E ele tava falando essa questão dos bichos, né? Tipo assim, ele falou, meu, uma vez eu peguei um corpo lá de um cara que tava uns dias, e o cara tava amarrado, morreu amarrado, né, e tal, pendurado ali. E eu fui passando assim pra ligar a lâmpada, aquele cheiro, mano, ele falou com aquele cheiro insuportável. E ele falou que escutou um barulho atrás dele. E ele não sabia, era novão. Aí ele falou, pô, escutei um barulho atrás de mim. Aí o cara falou, mano, o cara falou, é o... Olha pra trás, é os bichos, mano. Na hora que virou o corpo do cara assim, ó. O barulho dos bichos, mano, comendo o corpo do cara, velho. Ó, mas a diferença, né, pra galera que tá assistindo aí e não conhece lá Santo André, é assim, aqui em São Paulo, quem faz essas ocorrências é a Polícia Civil. Lá em Santo André é o nosso pessoal. É você. É o serviço funerário que faz as ocorrências policiais. Então, meu, negócio de tirar a vida, eu já fiz vários. Vários. O primeiro enforcado que eu fiz, cara, a minha alma saiu do corpo e voltou. Porque os antigão não te ensinam. Eles querem que você aprenda no dia a dia. Eles querem mais é tirar o sarro da sua cara. É característico de quem se enforca, prende o ar.
Sim. E somos nós que cortamos a corda. Você chega lá, você corta a corda. Isso, cara, então, a hora que você tira a corda, solta gás. E faz barulho, mano. O bagulho já mandou um... Você já falou, putz, mal tá vivo. As pernas ficam até mole, né, cara? Você fala, vou desmaiar agora aqui, né, meu? E aí você olha o cara do lado rindo. Depois que você toma um susto, o cara falou, é normal isso, né? Solta o gás e faz. O cara já tá esperando você tomar um susto. É, já, lógico, né? Não, e outra, e é que nem ele tava falando, ele falou assim, meu, você espera do quê? Como você vai tirar um cara que tá enforcado? Ele falou, você não vai simplesmente ir lá, chegar e passar a faca e o cara cair no chão. Não, não tem que ter alguém segurando ali, mano. Um segura, um abraça o cara ali, o outro sobe lá, corta pra colocar o cara no chão, colocar ali conforme na gaveta ali, né, que vocês levam. É complicado esses caras, meu, quem tira. Eu sempre fui, é uma curiosidade, me chama muita atenção esse tipo de morte, cara. Antes da pandemia, isso até é legal falar, porque foi bastante gente me perguntou na época da pandemia, né, cara. Antes da pandemia... 2019, eu até fiz um vídeo tal nas minhas redes sociais falando sobre. Lá em Santo André, cara, a galera tava assim, tirando muito a vida. Era uma galera muito nova, cara. 14, 15, 17, 18. O suicida hoje, ele mudou, né, cara? Uhum. A gente fala que eles são uma juventude, que eles têm tudo, né, cara? Tem. Mas ao mesmo, né, tempo é a juventude que também tem muita ansiedade, muita depressão. Sabe, a idade, a faixa etária de quem tira a própria vida hoje tá baixíssima. Tá bem precoce, né, o negócio, né? Quando chegou a pandemia, cara, eu falei, mano, o bagulho vai arregaçar agora, né? Diminuiu, cara. Por incrível que pareça, diminuiu e muito. E muito. Eu que tô falando, eu não sou especialista de nada, cara. O que eu acho? Com essa parada da galera ficar muito em casa, cara, acho que a galera, mesmo se for pra ficar brigando, cara, as famílias começaram a ter um contato maior, cara. Porque diminuiu demais, cara. A rotina ali, né, que tinha de trabalho, cara, trabalho, cara. É, porque você não se via, né, cara? Ninguém se via. Eu tenho um brother que, quando no auge da pandemia, ele falou, pelo amor de Deus, cara, eu preciso mudar da minha casa. Ele falou, eu descobri que eu moro num submarino. Ele falou, eu moro num apartamento de 45 metros. Mas todo mundo, ele trabalhava comigo à noite. Ele falou, cara, eu chego, tá todo mundo saindo. Então eu fico o dia inteiro sozinho em casa. Tá, é grande. À noite... Meus filhos iam pra faculdade. Chega, já tá todo mundo. Minha mulher tá dormindo, ninguém se vê. Ele falou: agora eu descobri que eu moro no submarino, que tá todo mundo se esbarrando o dia inteiro aqui dentro, né, meu? Então acho que aumentou esse contato familiar, cara. Acho que isso a pandemia trouxe de bom, tá ligado? Que evitou um pouco mais essa questão da pessoa até. Porque às vezes você mora numa casa, cara, com 5, 6 pessoas e você é solitário, cara. É verdade mesmo. Você não se encontra. Distante, você... né? Eu fiz um trampo uma vez de um senhor, ele morreu. A família se tocou, os filhos, ele já não tinha mais esposa, né? Os filhos se tocaram que ele tinha morrido 3 ou 4 dias depois, que começou a cheirar mal no quarto. Mas dentro da mesma casa? Dentro da mesma casa. Ah, tá brincando. Cara, correria, todo mundo estudava, todo mundo trabalhava, tá acostumado a sair de manhã, não vê o pai. Volta, o pai já tá dormindo. No outro dia, sai de manhã, não vê o pai. Volta, o pai tá dormindo. Ficaram aí 3, 4 dias sem ver o pai... Acharam que tava normal. Que louco. Né, cara, aí você para pra pensar, você fala, não é difícil isso acontecer. Teve uma época que eu separei e eu fui morar sozinho. Eu falava pra minha irmã, pros meus brothers, falava, mano, todo dia eu vou postar alguma coisa. O dia que eu não postar, vocês vão em casa, mano. Eu não quero ficar apodrecendo lá, tem que me achar rapidinho. Porque geralmente, cara, a gente chama de podrão, né, cara? Quem acha é sempre os vizinhos. E é sempre uma história assim, o cara mora sozinho. Sabe uma coisa que pra nós da remoção é ruim? Que a gente já fica preparado pra desgraça? Feriado prolongado. Por que feriado prolongado? Família às vezes vai toda viajar, ou o pai ou o vô não quis ir. Ficou lá. Aí a família vai na sexta-feira. Passa 4 dias na praia. Volta na terça ou na quarta-feira. O cara morreu na sexta-noite, cara. Puta que pariu. Volta de feriado prolongado pra nós, sempre tem podrão. É difícil quando não tem, cara. É batata dele. Né? É difícil quando não tem. É muito difícil quando não tem de feriado prolongado. Porque o cara ficou, o cara infartou. Ou às vezes o cara aproveita que fala: quer saber, minha família tá viajando, eu vou tomar um monte, não, o cara nem pode beber, né? Vou fritar um torresmo, aí infarta na sexta-noite, a família acha o cara na terça. Putz. Coisas que eu nunca imaginei. Fui ver depois de anos que eu tô lá, que você começa a prestar atenção. Você fala, puta, não é que é verdade, mano? Que loucura. Galera que sai sem documento, nunca sai sem documento, velho. Você morre, ninguém consegue nem se sabe, identificar. Ninguém te... Como funciona? A pessoa encontrada lá, vai, a pessoa...
teve um acidente, ou o que foi lá? Foi encontrada, levou pro ML, ela não tá sem documento. Como que funciona pra achar a família dessa pessoa? Então, Eu acho que hoje se torna um pouquinho, não sei se torna mais fácil ou não. Essa é uma área mais do IML, né? Eu nem vou dar muitos detalhes. Uh-huh. Eu vou falar assim o que eu percebo, o que eu vejo, o que eu conheço. O que você conhece? Eles não procuram a família, cara. É a família que te procura. Família que procura o você IML, sumiu, o hospital. Você sumiu, você começa a rodar o hospital, aí você vai lá no... Você chega no IML, dá o seu nome, ó, não tem ninguém com esse nome. Mas tem algum desconhecido? Entrou alguém desconhecido? Tem um desconhecido, então... Antigamente eles faziam no gavetão, né? Você puxava ali pra ver. Hoje em dia eles mostram por fotos, né, não, cara? Eu tive um problema familiar há um tempo atrás e já tive que fazer isso. Mas isso há 11 anos atrás, quase 12 anos atrás. E já era por foto aqui. Já era por foto? No IML e falava assim, tá, descrição assim mais ou menos, tem essas fotos aqui. É, por foto. Hoje em dia, quando eu entrei lá, não. Vi um monte de vi um monte de cara desmaiar, né, meu? Até pra reconhecer a família que morreu, não que morreu de forma indigente, morreu no hospital lá. E pra, não sei se pra testar o óbito, a família tem que reconhecer. Mas aí é diferente, né? Porque geralmente vai o familiar que tá mais centradão, né? Não, mas antigamente era na gaveta. Eu lembro que meu pai me conta que com quantos ML ele já entrou aqui em São Paulo já pra reconhecer tio, vô. Uma coisa que eu tomo com muito cuidado, que nem quando a gente vai recolher em residência. Você chega na residência, a pessoa tá lá no quarto, né? Tem gente que tem familiar pra caramba, velho. Você chega lá, tem um monte de gente, tudo na sala. Eu sempre peço pro pessoal sair, sabe? Falou, pessoal, a gente vai passar com o corpo, acho que melhor vocês saírem. Não é legal, né, mano? Tal, que não é uma cena bacana. Aí tem um que quer insistir, eu já olho pro café e falo, você não vai desmaiar, né? Não. Tem uns que olham bem e falam, não, melhor eu sair. Fala, meu, deixa a gente levar. Hora que a gente colocar lá fora, se vocês quiserem ver de novo, a gente deixa. Mas na hora, pra passar, mesma coisa quando eu vou em asilo, de idoso e tal, eu falo, meu. Às vezes, dependendo do horário, eles estão tudo na sala ali, cara. Sim. Sabe, você vai passar com um caixãozão ali, cara. Puta, é foda, né, mano? Pô, você já tá na curva ali, no bico do corvo, né? O cara que você jogou paciência hoje à tarde morreu. Você vai, falo para as enfermeiras, meu, tira o pessoal aí e tal. Né? Deixa a gente passar. Eu gosto de tomar esses cuidados, cara. Eu acho que é legal. Não, interessante. É que também tanto tempo trabalhando assim, é que nem você falou, né, mano? Você cria uma... Até a palavra que você usou, você queria meio que um contato casca, ali. Você não pode deixar ficar comum. Sim. Porque você é meu parceiro. O que é comum pra nós, não é comum pra não galera. Não é comum pra galera, exatamente. Então você tem que tomar muito cuidado. Eu bato muito isso na tecla com um novato. Falo, mano, vai sair comigo? Você não abre a boca a hora que a gente tá fazendo o trampo. Porque, cara, pra nós é normal. Você tá fazendo isso direto. Você tá lá tirando o corpo e lá conversando. Pô, e aí, o Coringão? Exatamente. Ou então você tá ali e tal, pra nós ali, a gente já fez 5, 6 serviços da noite. Falou, Jairão, pô, a hora que sair daqui nós podíamos passar na padaria comer uma pizza, né? Puta, é mesmo. E o familiar olhando pra você? Você falando isso? Cara, é um puta. O cara vai entender com um puta do desrespeito. O cara vai lá e fala, cara, pô, você tá com a minha mãe aí, velho. Você tá pensando em comer pizza? É, pra você, pra nós é uma coisa normal, corriqueira. Mas você sempre tem que olhar. Exato. Quem vem de fora, cara. Mas tem um vídeo de uns policiais fazendo massagem cardíaca num senhorzinho lá que tava numa cama. A menina pedindo pizza. A família, a menina pedindo pizza, mano. A minha é a portuguesa sem cebola, tá ligado? O policial para de fazer o bagulho e falou, filha. Já vi, liga, né, mano? Não, já tipo vi assim, caso, ó. A gente chega na residência. Meu Deus, cara. Tem parceiro que falou que chegou na residência pra fazer o trampo, tinha um cara lá fritando ovo. Ó, né? Fritando um ovo e tal. Eu já fiz trampo, a gente passar, tá todo mundo ali. E aí o peão lá deitado lá no chão, dormindo. Eu falo pros caras, falo, meu, eu tenho certeza que é o cunhado, só pode ser o cunhado. Não pode ser mais ninguém, tá ligado? Da família. Né? O cara é o cunhado, o cara fala, ah, vou acordar amanhã cedo, não vou nem levantar. Porque tem uns caras que. Aí se cutuca, né? Você falou. Oh, vou passar, nem vai, né? Falou, dá pra você dar licença que eu vou passar por aí. É, falou, mano, presta atenção, né, velho? Cara, pode falar. Situações, cara, que a gente não imagina. Eu não, porque eu trabalho 12 por 36. É um dia sim, um dia não, o resto da vida. Não interessa se é Natal, sábado, domingo, não interessa. Feriado. É um dia sim, um dia não. E eu trabalho à noite. Mas não tem umas folguinhas não, tipo assim, mano? Folguinha premiada? Quinzenal. Mas geralmente é difícil dar num dia muito legal. Mas dá uns dias na terça-feira. Aí, cara, eu já trabalhei vários 24 de dezembro,
vários 31 de dezembro. E tem cara que morre na véspera, cara. Na virada. Da virada. Ó, essa última virada aqui... É pra dar trabalho pra família. Deu meia-noite, eu tava dentro de uma residência, estourando fogos e o caramba, tava aí uma parceira. Puta, a família em choque. Cara, eu fico imaginando a situação... Cara, essa família nunca mais vai ter um ano novo, porque todo mundo vai lembrar. É verdade. Né? Fica quando, marcada a data. Quando você perde alguém, já fica uma data chata, né? Ah, meu pai morreu dia 15 de janeiro. Chega tal dia, você não é legal. Fica chato, né? Pessoal, seu parente, seu pai, sua mãe, seu irmão, sei lá, morreu 31. E os caras que morrem os caras vão me processar. Gordo gosta de dar problema, né, cara? Como gordo tem gosta. Os caras gostam de morrer dia 24 e dia 31, mano. O cara acorda 8 horas da manhã e já começa a chutar, né? E cerveja, e torresmo, e vai embora. Ah, dá 10 horas da noite, o coraçãozão fala, ó, fui. Pum. Você chega lá, mano, o cara tá do lado da churrasqueira, tá do lado da ceia. Caralho. Infartou. Aí você olha aquele monte de gente chorando, aquele que tá com cara putaço é o cunhado, né? Eu já olho, aquele ali é o cunhado, né? Tipo, porra, estragou agora, a ceia, né, mano? É zoado ter uns trampos, porque você fala, caramba, cara, que situação. Tô pensando que você já viu aliviada? Quando é doente, cara. Quando você chega numa residência, isso é notório. Você, quando a pessoa tem uma condição melhor, geralmente você chega na residência, o quarto da pessoa que faleceu é um quarto de hospital. Só tem uma condição, né, cara? Tem uma cama legal, já tem aqueles cilindrão, né, de oxigênio, tem umas máquinas lá que eu nem sei o que é, tal. E aí você vê todo mundo chorando. Você vê uma pessoa que não chora. Você olha, é certeza que é aquela pessoa que tomava conta. Não que ela tá dando graças a Deus, sabe? Tá, mas você tipo... Você viu o sofrimento, descansou. Você viu que a pessoa também tava sofrendo. Ela viu o sofrimento daquela pessoa, né? Sim. Porque tem algumas doenças, né, cara? Que ela escorrói a pessoa em vida, né, cara? É. Já peguei umas coisas muito feias, cara. Que às vezes não dá nem velório, tem que ser caixão lacrado. Puta, são os piores. Buraco no rosto, buraco no pescoço e tal. Aí, você vai conversar com a pessoa, com a familiar, a pessoa tá assim 3, 4 anos já, mano. Não, tá louco. É, tem uns negócios feios, cara. Você já viu... Não, pode falar, depois eu... Você já viu, cara, acontecer de duas famílias lá, tá brigando lá, cara? Cara, eu sou da noite, mas os caras do dia, contam... Tipo, chegar duas mulheres lá... Não, os caras do dia contam que às vezes nos velórios lá o bicho pega. Os caras contam a história de um senhor lá, falou, mano, esse cara devia ser muito bom de cama, porque tinha umas 5 amantes aqui e o pau comendo, mano. Os caras do dia contam que às vezes acontece essas coisas, cara. E não é difícil, né, meu? Fê, tem bastante mensagem aqui no chat aqui. Mandar um abraço especial pro Chapolin, que mandou um salve pra nós aí. Um salve. O Anderson Santos tá aí com a gente. Valeu, Anderson. O Danilo Bocuto, que tava aqui quinta-feira. Ele tá aqui. Isso que eu falo, interessante, né, mano? Ele falou aqui que acompanha a gente aí. Ele falou que o Jairo é o Wendell Bezerra do metal do multiverso. Lembra ele, só que mais forte. Falou que até a entonação de voz lembra. Eu também não sei quem é isso aí, mas depois manda lá no grupo do WhatsApp lá, ô Danilo, que aí eu mostro pra ele aqui quem é isso aí do... Esse Wendell Bezerra do Metal Multiverso. E sabe o que eu acho mais engraçado nesse canal aqui? Que o pessoal faz superchat. Não, o superchat não faz. Se tornar membro, somente a Leila se tornou. Faça o superchat, ajuda a gente aí. Se torna membro, é R$4,99 por mês, pô. Faça o Pix que está aqui em cima, isso não é podcast@gmail.com. Mas sabe o que eu acho mais interessante aqui, Jairo? Que o pessoal não dá like. Não dá like também. Eu não vou conseguir. Ah, eu tava observando isso aqui agora, cara. Vamos tava ver. Até atualizando aqui pra ver. Não, a audiência tá boa, mas não vê os likes aqui. O pessoal não dá like, não tá se inscrevendo. Não tá se inscrevendo também, conforme o Felipe falou. Vamos ajudar no like, ajuda, compartilha, aí, ajuda. Mas sabe o que eu acho mais engraçado? O pessoal não comenta de onde tá assistindo. É, comente de onde você está assistindo. Agora eu vou conseguir falar. Sabe o que eu acho mais engraçado aqui nesse canal aqui? O quê? É que cada live tem um administrador diferente aqui. Apareceu mais um agora aqui, não sei quem colocou. Sim. Humberto. Ah, Humberto, fui eu, pô. Ah, foi você? Gente boa. Tô brincando, pô. É que eu vi ele como administrador aqui. Abração, Humberto. Seja bem-vindo aí, mano. Seja muito bem-vindo, né? Esse dia tinha uma menina e ela comentou aqui e apareceu ela como administradora do chat, né? Moderadora. Ah, é, moderadora. Eu falei assim, mas quem colocou ela? Ninguém aqui sabia quem colocou a menina, tá ligado? Foi certeza. Nisso a menina mandou uma mensagem. Quem foi que me colocou como administradora? Também nem sei, mano. Não, foi alguém que clicou na tela e bateu no administrador, mano. Cara, uma vez a gente tava, sabe o que foi? A gente tava lá no plantãozão, eu trabalhava de dia. Tá aí tal,
A nossa base é dentro de um cemitério, né? Aí entrou um cara, cumprimentou, beleza. Oh, toma um café aí. Pegou um café, né? Sempre fumo um café em cima da mesa. Tem uma TV, o cara sentou, ficou assistindo um filme. Tipo, rolou uma sessão da tarde aqui. O cara ficou assistindo o filme, todo mundo lá e tal. Acabou o filme e tal. De vez em quando ele comentava uns bagulho do filme, ele levantou, falou, tá mais, tá. Ele saiu fora, eu olhei pros caras. Falei, amigo de quem? Aí todo mundo ficou olhando pra mim. Não é seu amigo? Falei, não. Os caras, não, falei, ninguém conhece esse cara? Não. Então, eu achei que era seu amigo. O cara passou a tarde com a gente. Tomou ninguém, café, achou filho. Ninguém conhecia o cara, mano. Falei, meu, vocês estão de brincadeira, né, meu? Poderia ser só uma ideia. Ninguém trocou uma ideia. Poderia ser um espírito, pô. Opa, daí começa, será que ele tava aí mesmo, mano? É, nunca mais viu o cara? Mesmo? Nunca mais. Era espírito, certeza. Ó, tem uma parada, vocês gostam dessas... Não, ainda não. Se for espírito, não joga ainda não. Ah, então vou falar. Ô, Jairo, e... Guarda essa. Não é espírito agora, não. Você falou que você faz trampo lá, que os caras daqui de São Paulo fazem... A polícia que faz, né? Isso. Mas você já aconteceu lá de você, por acaso, sem querer, desvendar um crime? Não. Fala assim, pô, eu acho que, ó... Foi esse cara aqui que... Palpitou, você fala? Fora, imagina. A pessoa faz isso, o cara vem com... Rafael, tenho certeza que... Se o polícia faz isso, beleza, né, meu? O cara anda armado e tal. Eu vou lá e descubro o crime perfeito. Fala, foi ele. Não, mas não pra aguentar, mas você fala... O cara da... Uma vez na TV... Eu vou falar quem foi, porque ele já morreu também, né? Teve um sepultador lá que eu falei... Maurinho, finado Maurinho. Eu falei, Maurinho, você estragou o crime perfeito, hein, Maurinho? O que aconteceu? Lá nesse cemitério municipal, tem uns ossários, ossário geral. O bagulho é muito, sabe? O ossário geral lá é muito grande, cara. É tipo uma piscinona, assim, e só tem umas portinholas. O que acontece? Mas guarda o quê? Tipo, em gaveta? Cê... Não, no chão. Esse ossário geral é no chão. Tem as gavetinhas... Tem essas gavetinhas. Né? A gavetinha é geralmente... Quando só coloca o saco lá. Então, a gavetinha, ela tem um tempo que o osso fica lá. Quando dá o tempo, que o cemitério tira, ele entra em contato com a família. Ó, o que você quer? Você quer comprar uma gavetinha? Você não quer? A família, não quero. Então é o seguinte, então os caras tiram esses ossos, vai lá no ossário geral, abre essas portinhas, olha e joga lá. E o bagulho é gigante, cara. Tipo uma piscina olímpica, só que fechada. Queima, vai ficando lá. Não, deixa lá, é só o osso, né? Aí com o tempo vai sumindo. E quando acumula? Ah, vai sumindo com o tempo? Então, quando acumula, eles fecham e abrem em outro lugar. Ah, tá. Né? Vai fazendo isso. Tal. E tem um cadeado. Esse finado Maurinho, dando um rolê, olhou. Esse cadeado tá estourado. Foi lá mexer, o cadeado estourado. Puta que pariu. Caramba, estouraram o cadeado aqui. Abriu, já aquele cheirão de morto que a gente que trampa conhece. Uhum. Eu falei, ixi, mano. Chama um, chama outro, chama encarregado. Porra, mataram um cara e jogaram o cara sem roupa dentro desse ossário. Puta que pariu. Nunca ninguém ia achar o cara. Aí veio, aí não deu pra nós. Nesse caso, não foi o nosso pessoal. Teve que vir bombeiro, os caras com aqueles bagulho tipo de mergulhador, tá ligado? Com cilindro, porque é um lugar muito fechado, né, cara? Aí tiraram, o cara já fazia uns 2 dias que tava lá morto, com os tiros e tal. Então, quer dizer, alguém ali chegou, ganhou a lança, fez a parada à noite, que ninguém viu, né? Falou, não, mas a gente põe aqui e já era, porque o cara tá no meio de um monte de osso aí, cara, vai ficar. Falei, Maurinho, desgraçado, você estragou o crime perfeito, velho. Caralho. Falei, se os caras descobrirem quem foi, eles vão vir cobrar aí, Maurinho. O Maurinho ficou doido. Ficou louco, mas já aposentou já. Também já morreu, a prefeitura tem isso, eu tenho até medo. Os caras que aposentam, fica 3, 4 anos e morre, cara. Nem aproveita a aposentadoria. Não, eu não quero. Eu acho que eles mandam matar, só pode ser. Não tem um cara ali, velho. Os caras aposentam, passam 3, 4 anos e morre, velho. Os caras já dão serviço pro serviço funerário. Não, acho que o prefeito manda matar. Ah, não, vamos ficar pagando aposentadoria pra esse cara, não. Manda matar. Manda o Jairo lá recolher. É. Fala. Tá louco. Não, pode continuar, Bruno. Não, o pessoal tá perguntando sobre... O pessoal tá curioso, Felipe, sobre o paranormal, irmão. Estão comentando aí de onde são. Salvador, Bahia... Cruz das Almas, Bahia. Olha onde a gente chega, hein, a nossa audiência. O Ace Driver, canal, falou assim mais, que o Vanderlei, Vanderlei Bezerra, é o dublador do Goku. Não sei se vocês conhecem aí. Falaram que parece com o Jairo. Pessoal da Bahia em peso na live aí, Fefe. Verdade, o pessoal tá aqui conosco. Um abraço, continue curtindo, continue aí deixando a sua mensagem, tá bom? E tem gente que é de Santo André, mas está na Bahia e está acompanhando a live, que é o caso da Jussara. Tá. Nossa, minha parceira. É? Trabalha comigo. Foi minha parceira há muitos anos. Era parceira de viatura.
Legal. Meu sogro e minha sogra moram em Santo André. E Guarandri. Mudou pra lá? Então, já moravam lá do lado e aí então. Morava em Ferraz? Da hora, mudaram. Mas você morava em Ferraz? Morava. Já, mudaram. Então, já Ferraz pra Santo André é longe, pô. Já saí de lá já, faz tempo. Já fez remoção de alguém conhecido? Já fiz, já, de vários, já, de familiares, de pai, de amigo. Conhecido. O Lombardi. Lombardi? Lombardi morava em Santo André. Que era do Silvio Santos? É. Lombardi. Você que fez a remoção dele? Porque na época não tinha celular, você não tinha tirado foto pra falar que eu conhecia ele em vida, né? Quem ia saber mesmo? Tal. Ah, eu e o Lombardi dormindo, né? De conchinha. É foda. Quem ia saber, pô? Não sei se... Não sei a idade de vocês. Vocês lembram daquele caso da Eloá? Lógico. Então, se você jogar no Google, tem eu tirando o caixão dela do carro. Eu que preparei agora. Ela. Você que preparou a Eloá? Eu que preparei a Eloá. Não sabia. Foi tenso, né? Porque todo mundo de plantão quando tava rolando o caso dela, né? Aquele foi aí tenso. Foi tenso. Bom, ah, quando eu também... você tinha de trabalho ali de trampo? Puta, uns 5 anos? Não lembro. Que ano que foi? Foi 2007, né? 2007. Eu tinha uns 6 anos. Eu acho. E eu fiz o segurança do filho do Lula. Teve um episódio lá em Santo André... Foram tentar assaltar ou sequestrar ele, e o Lula já era presidente na época, e o segurança interviu e acabaram matando o rapaz. Esse trampo foi meio complicado assim, cara. Todo serviço que repercute muito na mídia é foda. Esse cara, ele era militarzão, né, cara? Eu lembro que eu cheguei no ML pra preparar o corpo dele. Cara, o ML parecia uma Via Láctea, de cara com estrela pra todo lado. Falava, nossa, velho. Aí preparei, tem alguns procedimentos, a gente corta a roupa de quem for, a gente corta as costas, né? Porque o corpo incha e tal, às vezes leva, fica depois que incha fica esquisito. Então a gente já pensando nisso, como é que eu ia cortar a farda do cara, mano, do exército, o cara cheio. Aí eu lembro que chegou um coronelzão lá, tá, o cara devia ter 1,50 m. Falou, não, pode fazer o seu serviço aí. Eu falei, vou ter que cortar. Não tem problema, tá? Aí... duas viaturas da PE, da Paisano, levaram eu até o Campo de Marte. E os caras chutando, e eu com a funerária no meio. E na época dos radar, né, meu? Eu falei, nossa, mano. Tanto de multa. Devo ter tomado multa. E lá, você tomou multa, eu pago, não tem essa. Aí eu lembro que chegou lá no Campo de Marte, não. Foi lá em Guarulhos, eu nem sabia que tem um aeroporto militar lá, né, cara? Eu achava que era... Não fazia ideia. Eu também não. Quando você tá indo lá para o aeroporto de Guarulhos, tem um hotelzão do lado direito. Você entra ali, você sai numa base da Força Aérea. Eu nem sabia que tinha essa base lá. Acho que ninguém sabia, agora todo mundo sabe que tem uma base... A secreta. A base secreta, que não é mais secreta. Aí... deixei tudo lá, o cara, esse coronelzão veio trocar ideia comigo, falou, obrigado aí, né, agradecer o serviço que a gente fez e tal. Ele falou, posso te ajudar em alguma coisa? Eu falei, então, chefe, os seus meninos veio acelerando aí, eu acho que eu tomei um monte de multa. Te juro, cara, ele não fez nada, ele fechou a mão no bolso, tirou um cartão, falou, se tiver algum problema, você me procura. Aí eu cheguei na base e passei pro meu encarregado, né? Falei, ih, mano, eu também fui uma porrada de multa, hein? Ali naquela Anhanguera ali, eu devo ter tomado todas, né, meu? De farol, porque iam uns batedores, tá ligado? Uhum. Os caras não deixaram parar. E nós chutando. Beleza. Chegou, veio as multas, eu dei o cartão pro meu encarregado. Meu encarregado ligou pra esse cara. Sumiu, tá ligado? Pô, eu tinha mandado as multas. Tinha mandado até o licenciamento do, né? Do podia, carro. Né? Aí você tá abusando, né? Os caras foda, né? Mandava até o PTU. E como foi preparar o corpo de Eloá? Como é que foi pra vocês? Qual que era o estado que você pegou ela? Como é que era? Como que foi? Ah, cara, a história da Eloá é... Porque você tava acompanhando, óbvio. Sim, foi chato porque a gente conhecia a história, né? Acompanhando a TV. E Santo André é um condado, todo mundo conhece alguém. Sim, que conhece alguém, né? Na época eu treinava um Gil, tinha uns caras lá do Gil que era da vila dela, que conhecia ela, que conhecia o namorado dela. Lindenberg. Todo mundo conhecido. A mãe conhece a mãe, não sei da onde, né, cara? É prima de não sei de quem. Foi bem esquisito, né, cara? Essas coisas deixam a gente meio abalado, né? Foi meio desnecessário. Ali teve erro do começo ao fim, né, cara? Foi uma atrapalhada, né, cara? Que. Né, não... Mas é porque ela chegou pra você, o que? Lá, 3 dias depois do ocorrido já? Porque ainda ela tava no hospital, que ela teve a doação de órgãos. Lembro.
Foi quanto ela, tempo ela órgão. Ficou internada? Você lembra foi quanto tempo ela ficou internada? Dias, não foi? O que? Não. Foi... Voz do Além. Eu acho o que ela ficou internada, que ela ficou lá no cativeiro? Internada. Internada, não, acho que ela ficou uns... É, acho que ela foi dos órgãos, né? Acho que ela foi uns 3 dias. É. 3 dias. Como que chegou pra você isso aí? Qual foi a resposta de... Tudo que tem um apelo público grande, pra nós é complicado, né? É diferente. Que é todo mundo em cima, todo mundo cobrando, todo mundo ligando. E aí já não, tinha coisa que não dependia da gente, tinha que esperar. E a mídia cobrando. Porque aí já começa a falar do serviço funerário, né? É que não tem nada a ver com o negócio, porque nós estamos demorando e tal. Eu lembro, cara, assim, uma cena que ficou muito marcante, cara. Quando eu cheguei no cemitério com ela, que eu fui escoltado, né? A polícia, o pessoal do trânsito me escoltou com a viatura da funerária até o cemitério. E, cara, acho que tinha umas 5 mil pessoas, assim. No, caralho, sério, mano? No cemitério. Aí a hora que eu cheguei, a galera tudo batendo palma. Você preparou e levou, então? Preparei e levei. Eu levei do... Eu retirei ela do... Do apartamento? Retirei ela do hospital pro IML. Que ela foi pro IML. Cara, então você fez todo o trampo com ela. É, depois do IML... Eu peguei de novo, preparei no caixão, tudo bonitinho, e levei até o cemitério. Ela saiu direto então do ML ali pro cemitério. É. Tava bem inchada, né, cara? Tomou tiro na cabeça e tal, né? Foi bem... O estado dela tava bem inchado, o corpo. É. Você mais conseguiu o ano, porque eu não lembro. Eu lembro que algumas pessoas tiraram fotos dela, né, na época, no caixão. Pra você que vai trabalhar em cima daquele corpo, sabe? Por mais que não saibam quem tá por trás, você sabe que o trampo é teu. Sim. Então qualquer melhor resposta que aconteça, vai, no fim vai sobrar em você. Sim. E você sabia, provavelmente, que o pessoal ia tirar foto, que iam ficar em cima e tal. Essa que eu quero saber, a pressão que foi ali pra você nesse momento. Ah, eu consigo fazer de boa. Por quê, cara? Eu tenho, assim, como trampo, fazer tudo sempre o melhor. Né, cara? Eu sempre comentei, para mim pode ser um juiz federal, pode ser algum corpo que deu repercussão na mídia, como pode ser um indigente. Todos eu faço o meu melhor. Né, cara? Então, quando. Esse tipo de pressão eu não sofro, não. É bem tranquilo. É muito nova, né, meu? Muito nova. Imagina. 15 do jeito que foi também, né, mano? Foi. A história em si, né? Impactou o país, até hoje fala-se do caso. Sim, né? Sim. Você vê, foi em 2008, a gente lembra até hoje de detalhes que não... 14 anos. Mas eu já vi coisa bem pior que às vezes não aparece na mídia. Não, cara, tenho certeza. Né? Não. De feminicídio, assim. A gente foi fazer um serviço uma vez que o cara, ele matou a namorada, depois acharam ele, também mataram ele. Mas na hora lá, cara, ele deu várias facadas na mina. Pô, nós chegamos no local, cara, as paredes tudo suja de sangue, a mina... Cena de barriga aberta, com os bagulhos tudo de fora e tal. Com a barrigada tudo de fora. Você fala, caramba, velho. Porque dependendo da facada, você não morre na hora, né, cara? Uma das piores formas, né, de... Morrer de facada. Dolorido, né? Cara? O negócio é mais... É. Tá louco. E é você que pega os órgãos ali dela, vai pra dentro? Sim, a gente tem que fazer tudo. Tem que fazer tudo. Rolou um acidente. É isso que eu... O cara bateu a moto, o miolo saiu da cabeça. Tem muito cara que eu vejo o pessoal falando que, tipo assim, você vê esses acidentes na estrada, você vê o cara totalmente esmagado, uma perna pra cá, outra pra lá. Tem que pegar. Pô, falou que os caras falam que tem gente que pega até de pá, mano. Oxe, não tem condição. Pega de pá. Uma vez a gente foi pegar o cara dorme sujo, o cara morador de rua. Inverno, brabão e tal. Ele escolheu um lugar ótimo pra dormir embaixo de um caminhão. Pô, o cara de manhã não viu, saiu com o caminhão, esmagou o cara, mano. Aí chegamos lá. E a gente não tem pá dentro das viaturas. A gente não anda com esse tipo de coisa. Aí o meu parceiro também aposentou. Tinha uma mulher, mano, lavando o quintal. Ele foi lá e pediu a pazinha da mulher emprestada. Pra recolher. Depois foi devolver. A mulher falou, não, pode ficar. Eu falei, lógico que eu não vai querer. Mas já rolou, já. Cara, em Santo André tinha muito, agora parou também. Vocês conhecem Santo André? Conheço. Não. Linha férrea ali de Santo André. Você foi de trem pra Santo André? De Santo André, cara, da Prefeito Saladino, que é uma estação de trem, até Santo André, hoje tem uns condomínios de luxo. Quando eu entrei lá, cara, era fábrica abandonada. E tinha uma comunidade que morava lá dentro, cara. De noia, travesti, ladrão. Mano, morava uma zaga dentro dessas fábricas abandonadas. Eu fiz muito trampo dentro dessas fábricas abandonadas. Que os noias brigavam entre eles e pá, e você chegava lá... Meu, sangue pra tudo, cena de filme de terror, os caras matavam os caras na pedrada e tal. Maluco. E o que acontecia? Tinha muito mendigo, né? E os mendigos, pô, os caras tomam uma pinga, né, cara? Acidente com trem, cara. Atropelado, esmagado. E atropelado de trem, você sai catando os pedaços, velho.
Vai recolhendo. Vai recolhendo, você tem que achar. Faz um quilômetro ali, blá, blá, blá. Vai embora. Ó, e quando, tipo, é um acidente, vai com um ônibus lá, morre 20 pessoas, tá ligado? Eu vi dizer que os caras vai pegando as partes, monta tipo um bagulho na estrada assim, né, onde que dá, e vai pegando as partes do corpo e vai tentando montar, mano. Felizmente nunca teve isso em Santo André. Eu sempre comento, eu não sei o que vai acontecer, eu acho que a gente não tem estrutura lá, pra falar a verdade, pra um acidente desse. Bate um trem, morre 300 pessoas. Putz, cara, vai virar, nossa. Geralmente senhora, você não encontra tronco, né? Encontra a cabeça e fala, a cabeça é aqui, aí começa meio que montar. É, falam que assim, isso é mais acidente de avião, né? Também. Acontece também. Mais, né? Quando a gente tava no plantão, chegou a notícia pra nós. Meu, um ônibus bateu de frente com um caminhão lá em Paranapiacaba. Por conta da neblina, tudo. Cara, nós entramos em pano, falamos, puta que pariu. Tá mó zoado, pai. Deve tá, morreu um monte de cara, morreu uma pessoa, graças a Deus. Mas a gente deu até um freio. Puta que pariu, velho. Um ônibus com um caminhão. Né? Você fala, meu, pronto, ferrou, né? Morreu. Ó, tem coisa que acontece, cara, que já fica complicado. Tem uns 4, 5 anos aí, choveu muito forte lá e teve um cemitério que desmoronou a parede, tá ligado? Puta que pariu. Então vazou os... Eu tava em casa, mano. Eu trabalhava à noite. Era umas 4 horas da tarde, um amigo meu mandou no WhatsApp pra mim. Falou, cara, olha isso! Aí já desligou o celular. Nossa, os bagulhos já caindo. Pra sair fora. Aí já... Eu sou Caxias, né, cara? Eu já fui lá pro trampo. Caralho. Aí pegamos as viaturas, nós recolhendo o barro e separando, montando, tá ligado? Tipo, pô, Lego. Esse aqui é desse aqui. É crânio, fêmur. Tava mais perto um do tal, outro ali, você ia, desde aqui. Se... Aí você tá ali, daqui a pouco parece um novato, né, com um ossinho pequenininho assim. Eu acho que isso aqui é um dedo. Não, mostra, velho. Joga no lugar. Você falou, achou o corpo. Você pega fêmur, crânio maior, né? Ou eu acho que isso é um... Puf, não é mais. Some isso daí, né, mano? Porque a galera acha que é tipo CSI, né? Eu gostaria que fosse CSI. Rapidão, né? Não, você olha o necrotério do CSI. Tem uma série que chama Coroner, né? Coroner lá nos Estados Unidos, os caras que recolhem corpo. Porra, mano. Quem que não queria ter uma viatura nível, daquela, né, meu? Os negócios, né? Os caras passam aqueles bagulho pra ver se tem sangue, né? E faz um DNA. Não. O cara comeu no Burger King antes de morrer, até, né, sabe, mano? Até parece que... Que é assim, né? É, não é. A gente tá muito longe, né, cara, disso. Ô, Jairo, e o Celso Daniel? Você pegou essa época aí do... Eu era novato, me deixaram de escanteio. O máximo que eu consegui fazer com o Celso Daniel foi lavar a viatura que foi buscar. Fiquei fudido. Mandaram lavar a viatura e depois pegaram dois caras antigão. Fresh. Eu que lavei essa viatura aí, meu. Eu tinha 6 meses, cara. Mandaram você lavar a viatura e botaram... Eu tinha 6 meses quando rolou com o Celso Daniel, cara. O Celso Daniel foi um bom prefeito, cara. Por isso que zeraram ele, né, meu? Ele foi uma trincada... Tu é que ninguém mexe nesse caso até ninguém hoje, mexe, né? Ninguém mexe até fala. Hoje, né? Um negócio ali. E você, não sei se vocês chegaram a acompanhar a história. Crime perfeito. Teve uns caras, o todos os caras que foram envolvidos com o corpo do Celso Daniel morreu, né, cara? E eu ficava pros antigão lá, falava, aí, ó. Vocês mexeram. Vai chegar a morrer. Eu não, eu lavei a viatura, não tem nada a ver com isso. Ah, ia sobrar pra vocês também. Vocês foram lá buscar, vai morrer, tá, morreu 7 já. Ó. É mesmo, morreu 7. De legista, teve um advogado. Sério? Pra mim era bagulho que tinha me envolvido politicamente. Não, pode procurar depois, dá uma pesquisada. É sinistro o caso do Celso Daniel, cara. Várias pessoas envolvidas, de médico legista, com um promotor, com um cara que começou a entrar a fundo, os caras... Ceifaram mesmo. Ceifaram, meu. Putz, queimaram essa parada aí. Eu vi que lançou a série, foi no Globoplay que lançou do Celso Daniel? Eu vi, mas eu não vi a série. Ela falou assim, que não retrata muito bem a realidade. Não. E ele foi com requinte de crueldade, né, cara? Acharam ele no porta-malas do carro, né? Não, acharam ele abandonado numa via pública. No meio, mas meteram bala no meio do mato. É, tiveram que refazer. Veio uns caras, na época veio uns caras de Guarulhos. Na época tinha uns caras muito bons em Guarulhos pra fazer restauração facial. Fizeram restauração facial nele e tal. Porque senão nem um velório ali com cachorro. Não dava velório, não. Foi um crime meio esquisito. E toda época de eleição sempre volta esse caso do Celso Daniel, né? Mas nunca. Nunca ninguém fala, né? O que aconteceu mesmo. Né? Pegaram um moleque menor aí, falaram, assume a bronca, põe tudo no teu nome. E ficou por isso mesmo. Quem que mata um prefeito numa cidade troco de nada, né, meu? Pô, né? Alguma coisa rolou. Ixi. Não, ali foi, não foi coisa pequena, não. Ô Jairo... Daqui a pouco sobe nas 4 também. Deixa quieto. Ô Jairo, o pessoal tava perguntando aqui no chat, eu não vi quem foi que perguntou. Deixa eu tentar achar aqui, né, pra...
Acho que não vai dar tempo aqui. Vai sim. É, o pessoal perguntou, você aí, tantos anos, mano, recolhendo corpo, trabalhando com a morte em si, né? É. Como que você enxerga a vida hoje? Como que você enxerga a vida após a morte? Qual é a sua concepção aí? Cara... Se existe, né, vida após sim, a morte? Sim, é, claro que eu acredito, né, cara? Acredito muito em reencarnação. Cara, a gente... Eu comentei, né? Aprendi a dar valor a poucas coisas, a coisas simples, né, cara? É, porque você vê que é uma fração de segundos você vai embora. Uhum. E passou, cara. Quando a gente vai fazer essa troca do material no espiritual, todo mundo é igual, cara. Todo mundo é igual. Hoje eu sou um cara que eu valorizo quem é próximo. A mim sabe disso. Eu valorizo muito, muito, muito sentar numa mesa e tomar cerveja com meus amigos, sabe, fazer um churrasco, bater um papo, muito, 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 valorizo isso demais, cara, demais, sabe, minha família. Esses dias passei até um susto muito grande, que a minha mãe é uma senhorinha, ela caiu em casa, quebrou a perna, e todo mundo, não vai dar nada. Eu falo pros caras, velho, você sabe quantas senhorinhas eu já recolhi que caiu e quebrou a perna? Aí você vê a sua mãe na mesma situação, graças a Deus, foi tá tudo bem, né, cara? Então, primeira coisa, né, cara, eu aprendi isso, você tem que valorizar coisas simples da vida. Não é deixar de ser ambicioso, a ambição faz parte da gente, mas não se apegar só a isso, sabe? Né? Dá valor a outras coisas, né, cara? Não só a trabalho, para respirar, tá entendendo? Eu tinha uma época que eu era igual o pai do Cris, eu sempre tive dois empregos, eu não faço mais isso. Eu passo umas dificuldades financeiras, mas eu quero curtir, cara. Sabe, quero ficar com a minha mina, quero ficar com meus amigos. Coisa muito simples, porque vai embora. E todo mundo é igual, cara. Eu já tive situação lá em Santo André, de eu pegar um promotor federal, fudido, cara, tá ligado? O familiar do cara veio falar pra mim que a OAB do cara era 10 mil e não sei quanto. Caralho, velho, isso quer dizer que o cara é advogado. Antigão. É, e os filhos do cara tava vindo de Brasília, todo mundo pica, tá ligado? O apartamento do cara, eu me perdi dentro do apartamento do cara. Eu levei ele no ML, mano, eu coloquei ele de um lado do menino que eu também tinha recolhido, que tinha 18 anos, que morreu porque foi roubar uma moto. Tava um do lado do outro ali. Quer dizer, todo mundo... A mesma situação, velho. No mesmo... Né? É, ninguém é mais do que ninguém. Ninguém é mais do que ninguém, sabe? Se você tem que pagar alguma coisa pós-vida, né, cara, deixa eles lá cobrar. Porque a gente já comentou, os caras que a gente julga muito, cara. Sabe, a gente não tô defendendo o ladrão, não é isso, né? Mas, às vezes, a pessoa se sente mais do que um garçom. Sabe? Porque tem gente que desfaz de garçom. A classe social dela é, exatamente. Melhor. Eu costumo falar muito isso para os meus amigos. Hoje está muito na moda, né, cara? Hoje em dia a gente falar de racismo, né, cara? Aqui existe o racismo mesmo, né? Pela cor da pele. A gente sabe que isso existe em qualquer lugar, infelizmente. Mas aqui no Brasil a gente sofre um racismo pior, cara, que é um racismo econômico. Demais. Né? Falou isso. Mano, você pode ser preto, foda-se, se você tiver dinheiro, mano, você vai ser bem tratado em qualquer lugar. Os caras te chamam até de doutor. Tá entendendo? Então aqui, cara, é um racismo. E parece que isso meio que fica grudado na pessoa, desfazer de algumas profissões. Uhum. Né? Do garçom, do lixeiro, do manobrista. É, do... E não é assim, cara. A gente paga. A gente não, né? Porque eu também não tenho dinheiro, mas... Ou um cara, por exemplo, o cara paga 5 milhões num apartamento. Aí chega um cara que é pintor e fala assim, eu quero 10 mil reais pra pintar seu apartamento. Não, imagina. Fala assim, o quê? Você tá louco? Você tá maluco? Eu vou pagar 10 mil reais pra você pintar meu apartamento? Mas ele não tem nem noção dos 5 milhões que ele pagou no apartamento. Vai ver, ele pagou 16 mil no tênis pro filho. Porque eu tinha visto os caras vendendo os tênis por 16 mil. Eu falei, que isso? É um tênis, mano. É uma louco. Uma casa por 10 pau. Você tá maluco, porque não, né, se cara? Dá valor a pessoa, a mão de obra ali. Não importa se ele é pintor, não importa se ele é... Você vai lavar o banheiro, fazer a comida ali da pessoa. Eu não sou assim, esses caras que é a favor de... Ah, todo mundo tem que ser rico. Não. Se todo mundo for rico, quem que vai fazer os outros serviços, né, meu? Tem que ter o rico, tem que ter o pobre. As pessoas têm que ter condição de vida. É diferente. Digna, né, mano? É, tem que ter, né? Pô, não menosprezando as outras pessoas, mas de repente o cara lá... Pô, o cara estudou a vida inteira, conseguiu ter uma profissão legal, ganhou uma grana. Então o cara que não estudou quer ganhar a mesma grana que o outro que perdeu horas, madrugadas estudando. Também não é justo. Mas você que tem uma profissão, né, que ganha menos, mas você tem que ter uma vida digna, né, cara? É aquilo, né, Jairo? Por exemplo,
eu imagino que os nossos pais trabalhavam muito mais horas do que nós, né? Quantas horas por dia trabalhavam seus pais e seus avós para criar a gente, para a gente chegar até aqui? É. Né? Eles não mereciam muito mais do que eles tinham? Sim, sim, sim. Então, eles mereciam mais do que esse cara, esses caras milionários. É você ter dignidade, né, cara? Que nem eu chego, às vezes, entro numa comunidade que eu falei, você entra, puta, não tem um fogão, cara. O cara não tem condições de ter um fogão, cara. Isso que é ruim, né? É isso que eu acho que deveria ser melhor para todo mundo. É, todo trabalho tem profissionais bons e alguns profissionais não tão bons, né? E onde eu trabalho não é diferente. Lá em Santo André, a gente tem um serviço social, que é o serviço gratuito. O que, que é o serviço gratuito? Eu vou lá, pego o falecido, ponho dentro do caixão, tem um edredom que a gente põe por cima, coloque, não vai flor, você não tem que... Você não precisa mexer no corpo. Você fala você. É preparar. É, a família pagou, a família não pagou, é gratuito, vai do jeito que tá. Só em, coloca no caixão ali interno. Coloca no caixão e leva. Cara, eu não faço isso, cara. Nem... Quem trabalha comigo sabe que eu sou desse jeito. Alguns caras tentaram alguma vez falar pra mim que não era pra fazer, eu já falei um bolão, né? E aí agora desistiram. Cara, eu não acho certo, porque a pessoa tá fazendo... Você não sabe a vida da pessoa, porra. Às vezes a pessoa passou uma dificuldade a vida inteira, cara. Aí a hora que ela morre, ela não pode ter a dignidade de colocar uma flor, sabe? Eu limpar um rosto, pentear um cabelo... Não custa nada pra mim, cara, fazer isso. Eu vou perder 10 minutos a mais no meu trampo. Eu vou lá e ponho mesmo, e capricho. E faço tanto bacana como o cara que tá pagando, cara. Ah, mas é gratuito, cara. Que eu te falei, você não sabe... Puta, mas às vezes a pessoa passou por privação a vida inteira. Aí nem a hora que ela morre, ela não pode colocar uma florzinha lá pra ela? Não tem condição, velho, meu, coloca, cara. Pra nós não vai fazer diferença, não, meu. Sabe, não vai mudar em nada isso, né? Você fazer uma gentileza, né, cara? Você colocar uma roupa na pessoa, né? Né? Deixar ela bonitinha, limpar... Porque os caras no NML identificam, né? Os papiloscopistas. Você vai lá, limpa a mão da pessoa. O rosto tá com sangue, você dá uma limpada. Deixar ela uma aparência melhor, né, cara? Né? É, porque a cultura do Ocidente é diferente, né, de outras culturas, né? Tem algumas culturas que ninguém chora quando a pessoa morre. Eles acreditam que está passando para outra dimensão, vida. Outra vida. Eles comemoram, né, tal. A nossa cultura, não. A nossa cultura, a gente fica chocado, a gente chora, porque você vai ter saudades, você não quer aquilo e tal. E fica aquela última imagem, né, cara? E se aquela última imagem da pessoa for uma pessoa sofrida, aquilo vai marcar para você. Então você tenta deixar ela com um semblante legal, cara. Né? Eu me apego muito nisso, cara. Tentar. E eu fazendo isso, né? Que você perguntou como que você cuida do lado espiritual. Aí o lado espiritual vai sozinho, né? Você estando bem, tudo fica legal, né, cara? Isso aí já é espiritualidade. Acho que é recompensador, né, cara? Não, isso aí já é espiritualidade, porque é muito fácil você ter espiritualidade num culto, numa cerimônia religiosa. Sim, no dia a dia. No dia a dia que é a pegada, né? A hora que você tá ali, é fácil, né? A hora que você tá num templo, num culto, sei lá onde e tal. Tem que levar isso pro dia a dia. Tem algumas coisas, cara, que assim que eu acho muito gratificante. Que eu comecei a fazer o TikTok de brincadeira, né, cara? E aí o negócio começou a tomar algumas proporções e tal. E eu comecei a achar legal. E cara, começou a aparecer pessoas que eu já fiz o trampo com o familiar. Sabe, pô, eu te conheço. Pô, você me ajudou com meu tio, sabe? Eu só tenho que te agradecer. Cara, isso pra mim é muito gratificante. É coisa que dinheiro não paga, tá ligado? Não paga. Até porque, cara, uma experiência ruim é muito mais marcante do que uma boa. Se o cara tivesse uma experiência ruim lá, ele tava lá descascando. Sim. É. E eu acho profissionalmente, pra mim, é muito bom. Não, é demais, é sensacional. Imagina a satisfação aí. Acho que é o reconhecimento ali. Né? Quando você tem esse reconhecimento, é bacana. E ter o reconhecimento por fazer o bem é o mais importante. É, né? É muito mais trabalhoso uma pessoa falar bem do que falar mal. Ah, claro que é. É verdade, é verdade. Tem pergunta aí do Danilo aí. Pergunta não, né? Na verdade ele fez um comentário. Legal, você é um grande profissional, ainda mais se tratando de um trabalho tão delicado. Parabéns. É, o Leopoldo também, que fez a pergunta lá em cima também. Só elogios, o Jairo aí, ó, batendo recorde de elogios, hein? Jairo é um cara iluminado. Só agradeço. Oxalá proteja sempre. O Chapolin fazendo um comentário também. Tem rico que acha que não vai morrer, vai ser empalhado. É foda.
O Ace tá cobrando as histórias sobrenaturais aí, Fefe. Quer puxar as histórias sobrenaturais, Felipe? Vai, bora, vai, Bruno. Vai. São 9h44, vai. Histórias sobrenaturais. Vamos ver se... Todo mundo, eu acho que é uma das perguntas que o pessoal mais pergunta, né? Ah, com certeza, né, Ainda cara? Mais por você já ter afirmado aqui diversas vezes que a base de vocês fica dentro do cemitério. Fica e você falou cemitério. Que trabalha à noite. Eu não fico nem com caralho à noite sozinho dentro do cemitério, tá ligado? Eu já verei corpo de conhecido meu, mas tipo assim, a família toda ali. É. Sozinho, irmão? Nem com a porra, imagina, mano. Imagina, né, cara? Contar assim pra vocês. Tem muita gente que pergunta isso pra mim. Aí os caras ficam esperando eu contar alguma história, tipo, sei lá, que nem esses filmes que a gente vê, não sei o que lá, do mal, né? Encarnação do mal, né? É. Tal, que a cadeira, pá, voa na parede. Você. É, vem aquele negócio, ah, né, tal. Hoje eu tava vendo o primeiro Exorcista, que acho que eu até comentei. Não sei se. Acho que você, minha namorada não ouviu porque ela não ficou brava, mas a filha dela deu risada. Eu, apareceu um demônio lá com uns peitão. Eu falei, isso não aparece pra nós lá. Eu nunca vi isso daí, não. É mentira, né? Mas assim, cara, sentir presenças. Vulto não, cara. Isso pra quem trabalha lá, a gente já acostumou. Ver gente passando que não leva lugar, não tem ninguém. É coisa da cabeça mesmo, vamos dizer assim, sugestiona? Não, cara, não é. Acho que existe mesmo. Existe, não tem como, né, cara? Não tem como, existe, você sente. O que eu tava comentando, quando eu chego pra trabalhar no ML, que é só morte violenta, na hora a canga já pesa, né, cara? Já baixa ali, ó. Você sente. Quando é todo senhorzinho que morreu, porque já deu a hora mesmo, é um negócio muito mais leve, né, cara? Uhum. Então, e a nossa base sendo dentro de cemitério, às vezes você tá lá à noite, então chega uma hora que dá aquela tranquilidade, né? Aí que cada um, né? Vai cada um pro seu canto, tem uns sofás lá, né, meu? Tá, apaga a luz, um fica assistindo filme, outro curtindo música. Cara, você tá lá assim, daqui a pouco você vê. Você olha, o cara tá ali do outro lado, ali quietinho. Quem que deixou a porra da porta aberta? Entrou alguém aí. Aí você vai lá pro vestiário, não tem outra saída, tá ligado? Você viu uma pessoa passando. Nada. Eu já, no começo, eu ficava desesperado, né, cara? Eu não deixava os caras nem apagar a luz. Hoje em dia eu já acostumei. De acostumar mesmo. Já não liga mesmo. Não, você tá assim no computador, cara. Daqui a pouco você vê uma pessoa passando. Você fala, pô, entrou alguém, né? Foi lá pra cozinha. E não tem outra saída. A hora que você chega lá. Tem ninguém, não tem nada. Tem ninguém, não tem nada. Contar algumas coisas, cara, é complicado, porque aí tem gente que acredita e tem gente que não acredita. Tem gente que acha que a gente tá querendo like, né, tal. Não. Eu comento muito isso com a minha namorada, tá até dá risada. Cara, eu não sei se é por conta... Pessoal que gosta das histórias. É, eu não sei se é por conta da minha religião, né, por eu, né, ter um contato maior. Mas eu sou um cara, mano, eu levo cutucão, mano. De eu tá dormindo lá na base... E eu acordar com cutucão, com puxão, cutucão. Caramba, aí eu olho assim, eu vejo uns vultos correndo. Eu nem vi. Tem dia que eu xingo. Tem dia que eu falo, oh, mano, tô dormindo, né? Meu, eu ia ficar puto já. Pô, dá um tempo. Puxão, é coisa pra mim já meio corriqueira, tá ligado? Eu já não assusto muito, não. Mas, sei lá, né, cara? E já rolou alguma comunicação? Não. Não, nunca comigo, não. Comigo, nunca, assim. Eu acho que quem trabalha lá, cara, quem, o nosso pessoal, quem trabalha com isso, né? Acho que tiver mais pessoas aí que é da área, eu acho que a gente deve ser meio velado com isso, né, cara? Porque quando eu entrei lá pra trabalhar, cara, eu entrei pronto pra ver um fantasma. E eu tinha isso na cabeça, vai ser meu último dia aqui. Porque eu vou ver, uma hora eu vou ver, não tem como você trabalhar com isso e não ver um fantasma. Ver mesmo, sabe, aquele negócio de filme, um espírito vir flutuando, porque ia ser minha última vez. Eu não ia abrir, ia fazer que nem o japonês lá, mano. Ia sair andando, não ia voltar nem pra abrir meu armário. E ninguém nunca ali teve, assim, um caso, contato de terceiro grau, né, vamos chamar. Você vê vulto, você tem sensações, né? Outras pessoas de fora comenta que viu. Já se sentiu assediado espiritualmente? Porque já, assim, você já vê uma coisa, mas eu digo de você, parece que algo entrar ali na tua cabeça e te negativar na hora, você entrar no lugar. Não digo entrar na minha cabeça e me negativar por conta da minha religião, mas eu senti a presença colada, grudada, de tipo, os pelos do corpo tudo arrepiar e você, sabe, daquela sensação que você fala, caralho, mano. Sabe, isso daí já foi muitas vezes. Fazendo é normal, tá ligado? Muitas vezes. Quando a gente é novato, a gente faz um monte de merda, a gente vai aprendendo e vai parando, né, cara? Uma vez eu tava com uma parceira, não é a Jussara. Salve, Jussara.
essa, era uma outra mulher que já, também já saiu, né? Deu tempo dela, ela aposentou. Nós entramos num hospital que nem existe mais, né, Santo André, e tinha um senhor tal. E era um hospital de boy, né? E puta com e caixão, cara, tem vários preços, né? Tipo carro, né? Tem vários modelos. E esse cara pegou, a família contratou o mais barato que tinha. Aí a hora que eu cheguei, e aí se torna comum, né? Eu tava conversando com essa minha parceira, sei lá, que a gente tava conversando de tudo. Entramos no necrotério e eu comentei. Olhei assim, até arrepi até hoje, mano. Olhei assim e falei, caramba, tio, comprou um caixão mais vagabundo. Mano, mas na hora que eu falei isso, eu e ela, ela uma senhora bem branquinha, que tem aqueles... Você viu que as mulheres que tem uns pelos do braço desse tamanho? Uhum. Cara, os pelos do braço dela ficou desse tamanho. Me deu até falta de ar, assim. Ela olhou pra mim e nós... Opa, desculpa aí, foi mal. Mas, cara, na hora eu senti a presença de alguém ali que... Meu, esse velho devia ser muito chato, que eu não gostava de piadinha, tá ligado? Puta, eu falei, é que isso, cara? Nunca mais na minha vida. Às vezes ele não se tocou que morreu ainda. É, tipo, o que esse tatuado tá me falando aí? Né? Devia ser aquele velho preconceituoso. O que esse cara tá me tirando? Qual foi o pior corpo que você pegou assim em relação à decomposição, meu mano? Afogado, a gente tem um certo problema. Afogado é foda. É. Chato. O queimado, cara, é de boa. Já fiz vários queimados. A cinza dos ossos. Não, queimado, mano. Sabe quando você faz churras e já tá todo mundo chapado e fica aquele pedacinho? Os caras esquecem aquela linguiça. Uhum. Ou aquele pedacinho. Jeito. É, fica daquele jeito. Porque seca, né, cara? Então o queimado não tem muita novidade. É porque pra queimar tem que ser uma temperatura muito alta, né? É, pô, o crematório aqui é fodido, né, meu? Os fornos e tal. E queima os extremos, né? Queimando a mão, os pés. Então é sequinho tal. Não tá novidade. Mas afogado... Inchado? É problema, né, cara? Começa a derreter. Começa a derreter, não tem onde você pegar. A primeira vez que eu fui buscar um afogado, que eu segurei no braço, a carne do cara saiu na minha mão. Aí você dá aquela, vou desmaiar, né? Aí você olha o antigão, só olhando pra sua cara, falou, vamos ver se ele vai desmaiar. Né? Afogados são os piores. Mas, e os de que morre, que falece, que demora 5, 6 dias pra ser encontrado, geralmente, né, cara? Apartamento é casa? Puta, não tem muito... Não tem diferença. Não tem essa diferença. É geralmente os que moram sozinhos. Aí, sozinho, aí você vai falar o que é mais, né, o mais complicado. Como eu já tô na área, às vezes o mais complicado para mim não seja, né, para as outras pessoas. Porque a pessoa espera ouvir. Porque começa a juntar um monte de problema em um corpo só. Eu tava na base, saiu a equipe para fazer o serviço. Daqui a pouco veio o nosso líder da noite. Falou, ó, os caras estão pedindo reforço. Quando o cara pede reforço, você já fala, fudeu. Já de quatro. Foi reforço por quê? Ah, mano, o cara tá podre e é pesado. Eu falei, puta merda, meu, duas coisas no mesmo cara. Pô, chegamos pra buscar o cara, mano. O cara morava... Podre é de 4 dias ali. Ah, mais. Mais, tinha mais? 5, 6 dias. Eu, vizinho. Fica dia de calor, assim. É, exatamente. No calor é pior, né, cara? No frio ainda dá pra ajudar. Não, no frio eles não ficam tão podres, tão rápido. Aí, meu, o cara tinha 180 quilos, mano. O cara morava sozinho. O colchão do cara era no chão. O cara era do tamanho do colchão. Cara, ele virou uma bolha de sangue podre. Como que você... E difícil acesso. Um cara desse não cabe dentro do nosso zincado. Você fala, puta. Aí vem com a porta, como, volta 10 dias. Mas aí faz como? Tipo, tira. Chora muito, primeiro, a gente chora muito. Né? Chora, né? Pede, pô, Deus, leva, some, faz. Aí ninguém faz nada. Aí a gente vai lá, meu. Esse cara, que a gente fez quando tá nesses casos? A gente começa a pegar a própria roupa do cara e se amarra nos extremos, né? Na mão, na perna. 1, 2, 3, puxa. Vaza. Aí cai no chão, estoura. Aquele sangue podre. E cheiro. Sai todo mundo correndo. Daqui a pouco a gente volta, né, de novo. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá agora. Vem puxando. E o cheiro subindo. Vai desmanchando. Eu já peguei cara numa cama, que eu tive a grande ideia de colocar o nosso caixão do lado. Eu falei... Só virar. Como, né, a NASA sempre consulta nós pra tudo, né? Que nós é muito inteligente. Melhor falei, ainda. Vamos rodar. Levanta o... Ele vai rodar e vai cair. Pô, por que eu não pensei nisso antes? Mano, o cara foi desmanchando os pedaços, velho. Depois só recolher. Puta, mas é, mano, você fala, puta, cara, piorou agora, só, velho. Olho do lado. Fala, mano, agora piorou, cara. Ó, podre, cara, que podre e gordo, muito gordo, é complicado pra nós, cara.
É muito complicado. Porque vocês têm que ir de monte. E o pessoal... Que monte? Que noite você trabalha quatro? Então, isso que eu falo. E o pessoal que ajuda, que tá ali de passagem? Tá bom. Os curiosos. Não tem? Lógico que não. O podrão não chega nem perto. Uma vez nós chegamos pra fazer uma residência. Não. quando é falecido normal, cara, a galera ajuda. Ajuda, tá ligado? A gente teve caso em Santo André de três caras que foi rei momo. Os caras eram grandes, hein, meu? Mas... Não teve esse problema de passar da hora, né? Morreu em casa, a família já achou e tal. Aí vem bombeiro, vem. Faz o peso, pô, né? Morreu um cara lá de 450 quilos, cara. Poxa merda, velho. Faz uns anos isso também. Pô, o cara era baloeiro, veio a equipe de balão inteira do cara ajudar nós e tal. Os caras ajudam. Precisava o balão, né? Bombeiro ajuda, todo mundo ajuda. E. Pô, teve um deles, eu vou lembrando as histórias, né? Teve um cara que a gente foi buscar o cara pesava 300 quilos. Aí chegamos na casa do cara, falei, puta, né, conversa daqui, conversa dali. O irmão do cara veio, pô, eu falei, vai dar um trabalho, né? Falei, meu, o cara, ele tá com 300 quilos. Falei, puta, pesado pra caramba, né, meu? Ele falou, mas ele emagreceu 200. Eu falei, que isso? Falei, ele tava com 500. Eu falei, nossa, mano. Falei, pensei comigo, falei, ainda bem que não morreu, né, com 500. Aí o cara contou, eu até dei risada. Deve ter morrido do quê? Sei lá, ainda não, infarto. Esses caras morrem tudo de infarto, cara. Muita de pirona. Não, esses caras morrem tudo de infarto, mano. Todos eles. O coração não aguenta, né, mano? Aí o cara, quando o irmão do cara me contou, eu até dei risada. Depois eu pedi desculpa, eu falei, mano. Ele falou, não, mas é engraçado mesmo. Ô, ele infartou e ele quase matou a empregada, cara. A empregada tava conversando com ele, ele caiu em cima da empregada. A hora que os familiares se tocou, a empregada tava sufocando. Ela tava no hospital com a perna quebrada. Putz. Tiraram ele de cima dela, a menina tava roxa. Então foi infarto fulminante, ele caiu. Esses caras muito gordos morrem tudo assim, cara. A maioria. É infartão. O coração não aguenta, né, cara? Fulminante, cara. O coraçãozão, velho. Não tem uma. Eu já ouvi uma história que a maioria das pessoas que morrem de infarto, assim, boa parte, pelo menos, delas, é encontrada no banheiro. Sim. E você sabe por quê? Sei. Porque dá enjoo. Não. Tem dois fatores. Dois fatores. Ou ela morre tomando banho. O vapor ali? Não, porque a hora que ela começa a passar mal. Calma, pra tentar calar. Porque eu não sei o nome técnico. Voz do além. Começa a soltar um suor e tal. Você tá infartando, velho. Começa a ficar pegado. Fica uma coisa ruim na pele. Você vai sentir meio mal. E você começa a passar. O que, que a gente faz quando você tá passando mal? Fala, vou tomar um banho pra ver se melhora esse mal-estar, né? Entra no banheiro, morre no box pra eu ter que retirar dentro do box depois, né? Apertado. Beleza, tal. Isso é um caso. Segundo caso, cara. Principalmente cara obeso. Morre cagando, mano. Fazendo força. O coração estoura, velho. Eu já tenho conhecido que morreu assim. Eu não sei, mas eu acho que o Elvis explodiu na privada. Eu contei isso pros meus amigos. Eu conto isso pros meus amigos. Eu tenho uns amigos gordos que ele falou: toda vez que eu vou cagar, eu lembro de você, viado. Não, tenho conhecido lá, mas ele já tinha cirrose. O cara é 4. Aquele é coitado. O cara que tem. Ele tomava café, 7 horas da manhã era um litro de pó. Qual que é o problema de cara que tem cirrose? Morreu sentado, mano. É outros caras que dá muito problema pra nós. Vazamento de fluido, mano. Esses caras dão um problema pra gente poder levar pro velório. O fígado já tá derretido. Se a família não fizer o tratamento de tanatoplaxia, que as pessoas conhecem como formolizar, né? Que o nome certo é tanatoplaxia. Que tira todo o líquido do corpo e coloca uma substância que aí segura, né? Usa pra viajar, pra avião, é obrigado a fazer essas coisas e tal. E é caro, às vezes a família não tem uma grana e tal. E a gente faz o tamponamento, coloca o algodão, né? O tamponamento, a gente coloca o algodão pelo nariz, vai até a garganta e pela boca até a garganta. É como se fosse uma garrafa PET, a gente tampa aqui. Não vai parar, o fluido vai continuar, mas não vai vazar. O cara que tem cirrose, mano, é quase impossível fazer isso, cara. Porque o fígado do cara não para de... Aquela barrigona, né, mano? Você chega lá, você já pergunta pra família, morreu de doença hepática? Ah, é cirrose. Você fala, puta, fodeu. Fodeu, vai dar trabalho. O Elvis morreu, acho que do coração, foi no banheiro e também ele acabou caindo, não sei se talvez infartando, e morreu sufocado com vômito. Uma coisa que me chamou muita atenção, cara, que eu falei, a gente com muito tempo de casa, e eu sou um cara que presta muita atenção nesses detalhes, quando eu entrei em 2001, cara, infartado era coisa de velho e gordo, né, mano? Com o passar do tempo, cara, essa molecada tá indo pro saco com 23, 24 anos, infartando, energético. Cara. Sei, cara, qual que é, sabe? Drogas. Explicação. Ou muito estresse também. Cara de 23, 24 anos, 25 anos. Narguilha, essas paradas também, cara. Agora, molecada. Você fala, puta, mesmo, como... Pô, um dia fomos buscar uma menina, cara, a menina tinha 25 anos,
fartou tomando banho, né? Tipo, ah, vou passar mal, vou tomar um banho. Eu já ouvi você falar muito de ir no banheiro por causa do vômito mesmo, que dá enjoo, dá náusea. Pode ser também, pode ser também. E a pessoa vai vomitar e morre ali perto do vaso. É, pode ser também. Já vou falar. Complicado. Isso aí. Não sei, né? Mas na época eu... É, cara, a gente, na verdade, a gente não fica pensando nisso, porque senão mas nós tem, nem, mas tem algumas nem saía de casa, né, cara? Mas nossa vida é um sopro, cara. É que o ser humano é muito frágil, é um sopro. A gente não tem noção. É, eu já recolhi cara que morreu no churrasco, cara, um pedaço da linguiça engasgado. Ele quase morria assim já, mano. É, meu. Aí o cara da Daniel chegou lá, o cara veio, nessa época eu trabalhava de dia, aí o cara que abriu o corpo falou, vem ver isso aqui. Ele cortou, tirou um tecão de linguiça. O cara engasgou. Perdeu a vida. Eu falo, caralho, que morte, mas... Né? Eu fiquei bem uns 5, 6 anos, mano, sem comer bife, mano. Tinha trauma, porque quando eu era moleque, minha mãe trabalhava perto lá, do lado de onde a gente morava. Tipo, e eu me engasguei, mano. Me engasguei isso daí. Minha irmã e minha prima dando risada, eu lá engasgado, mano. Minha mãe que veio. Não, foi com bife, eu acabei de falar. É, aí ela tirou o bife da minha boca. Tirou o bife da minha boca, eu fiquei um bom tempo, mano. Virou vegetariano, né? Não, falou, não. Comi outras coisas, tipo minha linguiça, tá ligado? Desculpa, Bruno. E frango, bife não. Eu não prestei atenção no que você falou, cara. Não, que eu tava falando um bagulho sério. É que eu não dou muita bola. Eu fiquei traumatizado, mano. Não lembrei. Pô, o cara, isso eu não vi, porque assim, a gente também. Entre os serviços que a gente faz, a gente presta serviço para umas funerárias particulares, né, cara? Que eles não podem trabalhar dentro do nosso município. Em Santo André é só municipal. Uhum. E às vezes a pessoa tem um convênio, o convênio tem que contratar o nosso serviço, então a gente pega e leva para a base deles. E aí tem uma grande aí e tal, né, que a gente tô lá quase toda noite, você faz amizade, né, meu? Você tá ali no dia a dia. Aí o cara contando para nós de um serviço que chegou para eles lá. Puta, olha a situação do cara, velho. O cara subiu na serra, o carro deu pau. Pá, chamou o seguro. Pôs o seguro no guincho. O cara falou, vou dentro do carro. O cara falou, tudo bem. O cara dentro do carro. O cara dormiu dentro do carro. O cara no guincho, deu outro chamado no lugar que ele estava ali, da Anchieta ou da Imigrante, não sei. E o carro do cliente estava na frente. Às vezes os caras param, porque às vezes é só uma bateria, né, tal. O cara encostou perto do guarda-reio. O cara que estava em cima... Isso daí o cara foi uns 15 dias, o cara me contou. O cara que estava em cima... dormindo no carro, acordou naquele susto, falou, cheguei. Mano, ele abriu a porta, caiu de 100 metros de altura, velho. O guincho tava do lado do guarda-reio. Olha que morte idiota, puta, ele caiu na ribanceira. Caiu na ribanceira, cara, que ele saiu do carro, do guincho. Sonolento lá, né, velho? Puta, na moral, esse cara aí... Neblinona ali, né? Mano, se eu sou amigo desse cara e eu morri primeiro que ele, eu ia zoar ele até as horas. É, não, falar só, não. Eu falo, pô... Na moral, isso aí é, tinha que ser mesmo, mano. Caramba, hein, mano, não tinha jeito mesmo, eu acho, né? Que nem nas melhores cenas, né, de filme você contaria sua morte assim, mano. Você pega o cara... Não, até... Eu fiquei imaginando se tivesse um vídeo disso, o cara... acho que eu cheguei meio sonolento, abriu a porta lá. Você pega, às vezes, a vida do cara, o cara tem uma alimentação saudável, né? Não fuma, então, entendeu? Isso mesmo, não tem, mano, colesterol, o cara vai viver até 200 anos. Aí alguém lá fala, nana... Já deu. Mas o cara tem saúde, não sei. Já dá um jeito aí. Não, aí vai ver a pane do carro do cara, foi um fiozinho. É, que... Não, falou, não, ele tem que morrer, não tem jeito. Quebra. Não. Sofre, um jeito aí, sofre acidente, sai do carro e é atropelado. Puta, o carro capota. O ônibus, acho que foi uma vez isso. Aqueles também que o pessoal tá andando e voa uma roda, mano, arrebenta a pessoa, mano. Uma roda de um caminhão, de um ônibus. Às vezes, cara, tem umas mortes que você vê que você fala, puta, de cabacice. Às vezes é inexperiência de um cara, né? Eu peguei um tempo, você tem um tempo, fui recolher um rapaz, acidente de moto, tal. Bateu com uma Hornet. Ah, beleza. Cheguei no local, cara, linha reta. Perto, é uma avenida lá que no meio passa uma linha de ônibus, né, tal. O cara se perdeu e bateu num poste de ferro. Falei, caramba. Aí, beleza, fiz o serviço, tal. No outro dia, no velório, tinha um monte de gente lá. Sou meio curioso, né, meu? Aí eu tava conversando com um amigo do cara. Os caras me contaram, falando, meu, o cara teve moto a vida inteira. Mas andou de CG a vida inteira. Aí um brother que tava com uma Hornet falou, vou dar um rolê nessa Hornet, né, mano? Enrolou o cabo na reta, se perdeu, né, cara? Sabe, porque moto grande é diferente, né, cara? Freio, aí você fala, puta, mano, olha aqui. Desperdício, que de bobeira, né, cara? Bobeira, né? Você fala, o pessoal fala, mano, do Paul Walker lá também, quando morreu, né? Porque ele nem morreu na batida do carro lá, e ele nem era o motorista do carro. E ele faz o carro dele ainda. Ali. Ele ficou preso lá, não conseguiu sair do carro e pegou fogo. Ah, o João Paulo, o João Paulo Daniel também. Eles dizem que ele bateu o carro. A família processou a BMW, né? Então, ele bateu o carro, não conseguiu soltar o cinto. E o cara lá, como é o sertanejo lá, mano? Que... Cristiano Araújo? É. Comprou uma roda soldada? Soldada. E
acho que ele nem sabe. Os caras, eu duvido. Que é pra dinheiro, velho. Não sabia. O cara que vendeu a roda pra ele, ele tinha que ser preso, tá ligado? Você acha que um cara desse que vai querer economizar em roda? Cê não tá, é possível, né? Você tá falando de ML cidade pequena, agora tá lembrando da Santa, de Santa Maria lá da Botkiss, hein? Puta, aquele ali também deve ter sido foda, hein, meu? Pô, Santa Maria é menor que Santo André, né? É, aquilo ali deve ter sido pesado, né, cara? 300 pessoas ali quase, né? De uma vez só vindo. Imagina. Os caras lá, né, meu? Do Chapecoense também, né, cara? Mas pega essa Colômbia, né? Colômbia, né, ainda. É, tem o voo da TAM aqui em São Paulo. É. Cara, o voo da TAM quando Mariana, aconteceu... esses lados, Brumadinho, mano. É, também. Quando aconteceu o acidente da TAM, cara, lá no trampo, todo mundo ficou assim. Porque aquele galpão que explodiu, a gente ia direto lá. Quando vinha o corpo de fora... Ah, pra recolher. Puta, cansei de ficar horas, porque a Anvisa demora demais pra liberar corpo, né, cara? E a gente ficava horas parado lá. Você chega um horário lá e vai... Puta, pessoa, mano, eu tô ali, caiu um avião. Puta mesmo, tá esperando aí, né? Fala, caramba, velho. Pera, a pessoa que tá lá morta, morreu duas vezes, né? Porque... Caralho. Já vem morta. Você comentou, né? Pô, você olha pro cara, você olha do lado, o cara tá sentado do seu lado. Hoje em dia não tem muito. Quando eu entrei, a gente fazia muita viagem. Que não tinha tanta funerária particular, né, cara? Então a gente levava. E Santo André mora muito mineiro, né, cara? Eu viajei muito pra Minas. A primeira viagem que eu fiz, cara, eu fiz pra uma cidade. Eu não lembro o nome da cidade, era pra frente de Belo Horizonte. Cara, eu fui daqui até lá sem olhar no retrovisor, velho. Com o cu na mão, mano. Sozinho. Falei, meu, sozinho, velho. Você e o caixão. Eu, novatão, velho. Sozinho. Você e o caixão. Imagina, eu até o retrovisor pra si. Eu, não cena de filme, não. Cena de filme, velho. Você olha no retrovisor, tá o cara te olhando. Falei, vai morrer duas vezes, não, né? Não, é. Aí eu parei... Olha o cara do seu lado, trocando a exceção do rádio, tá ligado? Eu tinha mó medo. Aí um antigão, um dia eu comentei isso com o antigão, ele até faleceu, esse antigão. Aí ele chegou pra mim e falou, cara, ele falou, você tem que pensar na lógica. Falou, o cara morreu, ele tem a chance de aparecer uma vez, ele vai aparecer pra você, mano. Eu falei, é mesmo, né, cara? Falei, pô, o cara tem mulher. É bem provável, né? Filho, amante, sei lá. Se for pra matar alguém de susto, ele vai aparecer pro chefe dele. Vai, falou, vai devagar aí que é perigoso. O motorista da funerária, que desperdício, né, cara? Ele pode levantar e falar, vai devagar, pra correndo pra mim não morrer de novo, porra. Você é sempre chamado pelo pessoal da prefeitura? Oh, peraí. Você é sempre chamado pelo pessoal da prefeitura ou... Como assim? O pessoal físico te chama também pra fazer remoção? Não, sempre pela prefeitura. Ah. É. Em Santo André ele falou que é só... É sempre via, via serviço funerário. Se já tinham recebido o trote. Não. O problema é, os caras acham que a gente dá trote. Pelo fato da nossa base ser dentro do cemitério, é uma dificuldade a gente comprar pizza a primeira vez. Não, tô falando sério, os caras desligam o telefone, cara. Aí nós pegamos a viatura, vai lá na pizzaria do cara e falou, meu, nós que ligamos. Você liga pro cara e fala, ó, eu quero duas pizzas de mussarela, cara, uma não. Coca. O cara fala, tudo beleza. Ah, quer com borda? É, com borda e tal. É onde? É a Rua Coreia. Ah, tá, que é a Rua do Cemitério. Que número? Não tem número, né? Você fala, não tem número não, é dentro do cemitério. Ô, palhaço, tem o que fazer não? Puf, você, ô, mano, caramba, velho. Aí você liga de novo e tal, você fala, não, mano. Falou, cara, você tá de brincadeira? Eu vou chamar a polícia, hein? Aí eu olho pros caras e falo, os caras não querem. E quando a gente pede o lanche que o motoqueiro tem medo de entrar? Tem medo de entrar. Aí a pizzaria ou a hamburgueria liga pra nós e fala, ó, nosso motoqueiro tá lá fora, ele tá com medo de entrar. Aí você fala, pô, tadinho. Aí eu já saio zoando os caras, né? Falou, ei, cagão. Cachorro louco, com medinho, velho. Quer, vem cá, dá a mão. Eu entro com você segurando minha mão, então. Você é louco, mano, vou entrar aí não. Fala, todo Bob louco aí, com medo do cemitério, mano. Falou, mentira esse negócio de loira do banheiro. Não tem não, velho. É história. É história. Mas tem problema, cara. Os caras acham que a gente tá dando trote, cara. Eu imagino. Já passei bastante trote de serviço funerário aqui de São Paulo. É bom saber. Passava mesmo. Era moleque, passava mesmo. Safado. Fala aí o que você passou lá. Falava que uma vez eu falei que o Luxemburgo tinha morrido. E que era da família dele. E que queria pedir descrição. Puta, não, vendo? Outra vez eu falei que o Lula tinha falecido no Instituto Lula. Mas aí foi comigo. Foi com você? Eu assumi, lembra? Foi. E aí, 3 horas da manhã. Aí o diretor da funerária. Era uma funerária mó da hora, mano. O diretor ligou pra falar com a gente, mano. É, porque o cara falou: caralho, mano, tá mó casa. Estourei, né, mano? Tá estourei agora. É, eu peguei, pô. Depois liguei imitando o Lula de volta, falando que era brincadeira. Ah, esse cara ficou maluco mesmo. Mas era molecagem. É, lá não dá certo porque, assim, quando é ocorrência, você tem que. O procedimento lá é você ir na delegacia, né, cara? É, então, mas aí quando eu liguei pra zoar do Luxemburgo,
Eu já tenho uns 13 anos, eles falaram isso. Ah, mas o assunto quando ele ligar, você fala, então, já tá tudo esquematizado dentro da polícia, só que aqui é a família, você sabe como é que é, a gente precisa de descrição pra tratar o caso, então eu tô avisando vocês, é pra vocês virem aqui, tá? Luxemburgo no áudio. É, aí depois eu pô, liguei imitando o Luxemburgo também na época. Aí os caras ficavam fudidos, mano. Isso aí é foda, mano. Fudido, não, era brincadeira, né? Ô, o Everton Rodrigues perguntou, Everton Domingos perguntou se na época que você trabalhava já em 2006 lá, se você pegou aquela época dos ataques do crime organizado aí em São Paulo, sei lá em Santo André teve isso aí. Teve, mas lá foi tranquilo, cara. Foi tranquilo? Foi tranquilo, Santo André foi tranquilo. Que aqui entendi. Em São Paulo, os polícia mesmo que aqui, fala, falou, morri um polícia, era 10 bandidos que ia pra vala. Aqui o chicote estalou, né, cara? Lá não, lá foi tranquilo. Lá foi tranquilo. Então lá, tá respondida a pergunta do Everton. Lá foi de boa. Everton Domingos aí. Felipe. Ô, Bruno, pro pessoal que tá assistindo, quero dar um recadinho pro pessoal deixar o like. Você que tá assistindo, deixa o like aí. Não deixou ainda, dá uma olhadinha, deixa o like no vídeo, você que tá gostando. Se inscreve no canal, você tá esquecendo de se inscrever no canal, é isso mesmo? Vê aí certinho. Tá inscrito? Não. Então ativa o sino de notificações para todos. Agora você pode mandar mensagem pra gente aqui, fazer a sua pergunta também. Ó que legal. Dá pra você ajudar a gente através do superchat aí do lado da mensagem, tem o cifrão. Você clica, a partir de R$5, sua mensagem fica em destaque. Ou você pode se tornar membro do canal, que é melhor ainda, Bruno. Sabe por quê? Por quê? Porque o membro do canal... Logo vai estar tendo vídeos exclusivos. Exclusivos. É, vai estar tendo vídeos exclusivos aí, cara, que eu vou te falar. Vão ser... Meu, show de bola. Show de bola. Desde live... Com rituais aí da medicina da floresta. Ok. Ao vivo. Sim. Com a gente aqui. Só para membros. Só para membros, é. Até lives com o pessoal, às vezes, que vem aqui também. E a gente vai fazer aí, vamos supor, o tempo com o pessoal. Joga uma cartinha. Ah, uma pessoa que joga carta. Uma meia hora ali só com os membros. E todos os membros ali sendo ouvidos, sendo atendidos ali pelo pessoal que vai estar aqui conosco. Ou uma meia hora aí pra trocar uma ideia, vamos supor. E se fosse essa meia hora, uma meia hora pra trocar uma ideia com o Jairo sobre esse lado sobrenatural das coisas? Dava pra fazer também só pra membro. Pro membro, pros membros verem. Então, R$4,99 por mês aí ao lado do inscreva-se. Você que tem iPhone não dá, é através do computador do seu desktop ou então do seu Android. Você vê lá do lado do inscreva-se, seja membro. São só R$4,99 por mês, um membro da galera. Você ajuda a gente e ainda vai ter acesso a conteúdos exclusivos. E acompanhe tudo que tá na descrição. O teu Instagram é arroba Teodoro Jairo, né? Isso. Pessoal que te com TH, né? É, com H. T-H-E-O-D-O-R-O ponto Jairo, né? Isso. Teodoro Jairo. Aí o Bruno vai colocar aí também o arroba do... Deixa eu colocar aqui já, Jairo. Então. Vamos repetir aí. Teodoro... Como é? Que é? Jairo. Teodoro... Arroba Teodoro ponto Jairo. Teodoro ponto Jairo. Isso. Então sigam o Jairo lá. Quer que eu pegue o post-it ou você tem mais alguma? Não, pode pegar, mas a gente vai conversar mais, né? Tá. Pra conversar. É, e de novo pedir pro pessoal deixar o like aí. É, todo dia tem caso, cara? Todo dia. Já aconteceu de não ter? Nunca. Aconteceu de ter um. Você faz um serviço. Isso já é... Mas já era um puta serviço... Fora da curva, tem um serviço só. Mas todo dia tem, todo dia. Qual todo a média dia. De casos ali todo de noite, dia. À noite no, em Santo André ali de falecimento, de remoção de corpos? É. Putz, cara, vai um dia pelo outro, hoje, a gente tá fazendo, vai uns 10, 12, um dia pelo outro. Tem dia que você faz mais, né? No Covid foi o auge, né? Que a gente trabalhou pra caramba. Mas no normal você faz 10, 12, 15. Entendi. E caso de mulher que mata o marido e fica no local do crime lá esperando a polícia? Cara, eu nunca peguei caso de mulher que mata o marido, é sempre o contrário, velho. É porque o marido geralmente mete o pé, né? É, marido matar a mulher foge, né? É meio comum. Eu já ouvi falar. Eu já vi umas histórias assim e tal. De mulher matar o marido é bem. Nunca. Da mulher matar o marido porque era agredida e tal, ficar no lugar esperando a polícia, sabe? Ah, isso, sim. É, não, isso eu nunca vi, não. Nem os parceiros, a gente nunca comentou. Qual que foi o caso mais pesado que você pegou? Você comentou, o pessoal te perguntou? O mais pesado? Foi... Ele chegou a comentar. Acho que foi aquele que eu falei, que o cara sem rosto. E eu não, mas que o que mais te tocou, mais te abalou? Ah, o que mais me abalou, até contei isso em outro lugar, cara. Esse foi um que eu nunca consegui esquecer. Eu era novo lá. É, rolou um incêndio numa comunidade, tá ligado? A mãe saiu de casa e tal, deixou os filhos sozinhos em casa. Deve ter deixado alguma coisa no fogo. Chama todo mundo, que foi? Rolou um incêndio. Deu tudo errado, deu merda e chamaram nós. Aí eu cheguei com outro parceiro pra fazer a recolha. Cara, a hora que nós entramos no barraco, eram três crianças, cara. As três crianças no fundo do barraco, abraçada, carbonizada, mano. Puta, mano. Isso, eu acho que não sei se é porque eu era novo também de casa. Cara, mas até hoje foi
Eu já vi bastante coisa muito, muito chata, tá ligado? Bem... Criança mexe muito comigo, né, cara? Sempre. Tem umas histórias de criança assim, que é umas mortes bem idiota. Assassinato de criança, você diz? Mas essa... Não, cara, é morte burra, tá ligado? Morte que você fala, caramba, velho. Tipo queda. Sabe, teve uma menininha que o pai era caminhoneiro e o cara chegou... Antes de entrar nessa história, só vamos terminar essa da moça aí da comunidade. Você chegou, pegou as três crianças abraçadas ali. Sim, sim, então. É carbonizada aqui, não, e a mãe ali. Não, a mãe, eu nem sei onde tava a mãe. Ah, não tava ali. Eu nem sei onde tava a mãe. Mas nesse caso... Você chega ali, você vê polícia chorando. Você vê, é foda, né, meu? Nesse caso da comunidade, foi só essas crianças ou teve mais gente? Foi só o barraco, foi só essas crianças. Apagaram rápido o fogo, mas... É, não deu tempo, né, cara? E acho que aí no desespero, né, cara, delas, acabou uma abraçando a outra, né, cara? Entendi. Você falou o quê? Da filha do caminhoneiro? É, o cara carreteiro chegou em casa, a menina devia ter uns 4 anos e tal. A mãe deu aquela vaciladinha. A menininha foi, acostumada com o barulho do caminhão, né? Do associa pai. O pai chegando. Só vou esconder pra fazer surpresinha pro pai atrás da roda, mano. Puta que pariu. É que nasce inocente, né, mano? O pai acabou matando a menina. O pai, essa, quando eu fiz o serviço que eu fui levar no velório, eu vi o pai. Tipo, o cara sedado, babando. Mano. É o único jeito do cara tá ali. Falei, caralho, velho. Falei, daqui com uns tempos nós vamos pegar esse cara, né? É, véio? Isso que eu pensei. Sabe, de até mãe, achei que você ia falar que pegou logo ele depois. Teve caso, cara, de mãe dormir e virar em cima do recém-nascido. Por isso que é bom colocar sempre no beijo. Criança de um ano, a mãe lavando roupa, a criança foi mexer no balde de água, virou, a mãe não viu. Se afogou. Cai do berço, essas paradas. Teve um que o pai fez, era gêmeos, cara. Eu acho que, puta, não sei o que é pior, né? Porque é gêmeos, cara. Outra, o cara construiu um balanço pra menina. Na garagem, a viga da garagem cai em cima da criança, mano. Caralho, mano. No balanço, caralho. Você fala, puta, mano. A Cristiane Torlone? Ela tem uma parada assim, né? Que ela foi dar ré. Ela foi dar ré. E ela matou o filho, né? Matou o filho. É. É. Teve uma outra aí, eu não lembro quem que é da famosa, que o filho caiu na piscina, né, meu? Eu lembro do filho do Guerra, que era meio ali do Palmeiras. Que... Mas ele não morreu, não. Morreu. Tem uma filha de um famoso aí também, que tem uma história dessa de... O do Raniel também. Do atacante e jogador. Então, mano, criança é muito foda, né, cara? Qualquer coisa, um vacilo, né, cara? Criança, tipo, terceiro, quarto, quinto, sexto andar. Não, nunca. Nunca pegou? De criança, não. Mas de negro que quer sair, que tira a própria vida. Então, que acidente o pessoal acha que é suicídio? Eu não tenho acesso a esse tipo de informação, né, cara? Por isso que esse tipo de acidente, de morte... A gente trata como IML, né? De morte violenta. Eles vão tudo pro IML, os caras vão fazer uma perícia. Vai a perícia também no local, a hora que acontece antes. Né? Por isso que nós... Isso é que às vezes a população não entende, mas eles também não tem que entender, né, cara? Que a gente demora. Falando, a gente não pode ir antes da polícia passar. Pode ser uma cena de crime, cara. Eu vou lá e mexo na cena de crime. Né? Você pode estar falado que o cara infartou, vai chegar lá, o cara tem um machucado na nuca. Ah, mas será que caiu e bateu a nuca? Então a polícia tem que periciar. Exatamente, por isso que a gente só passa depois da perícia. Pode ser do lado do serviço funerário. Morreu na casa aqui do lado. Enquanto... E antes de tirar o corpo, a gente vai primeiro na delegacia. Pega a documentação, aí você retira o corpo. Para não dar problema para nós isso. Pesado, né? São casos aí pesados. Será que tem algum caso que marcou e você esqueceu de falar, cara, até agora? Ah, alguma coisa que você acha que... É muita coisa, né, cara? Você deixou passar? Esses 21 são os, anos, né? Esses são os assim que eu lembro, assim, de bate-pronto. Mas sempre tem umas coisas que... Sempre você puxar na memória, sempre você vai lembrar. Essas mortes idiotas, né? Qual foi o último? O último, puta, agora... Mas é difícil lembrar. Puta, pra mexer com o último é foda, né, cara? Eu não lembro, não, pra falar o último que eu... Você lembra a voz do além, alguma coisa que eu comentei com você? Do último, não, né? Não, é... Não. Tiro de 12 na cara. Já fiz. Caralho. Já fiz, o cara colocou na boca. O cara se matou com um tiro de 12. Eu já fiz, uma vez eu fiz um cara que colocou um rojão, um morteirão, cara. Puta que merda. Na boca? Na boca. Se matou também. Então, se matou também. Morteirão. Explodiu a cabeça. Também, pegando coisinha aqui e outra ali, né? Tem coisa que você faz que não vê, né? Chuta, fica caçando todo pedacinho. Os caras, pô, toma um remedinho, morre na garagem. Ó, por favor, né? Quem estiver ouvindo aí que você se matar.
Qual que é uma garagem tranquilinha, né? Em relação ao suicídio, qual que é a forma mais que você mais encontra? Ou enforcamento, né, cara? Ou pular do décimo andar, do... Ponte, essas paradas. É, os caras gostam muito. Porque, cara, o suicida, cara, ele tem dois tipos, né, cara? Assim, que eu analiso, né? Se tiver algum especialista, já vai falar que eu tô falando besteira. Eu não sou especialista. É minha opinião, né, cara? Tem o cara que é o emotivo, né, cara? Que é de momento. Ah, minha mina largou de mim, vou pulo daqui. Descobri que minha mina tá me chifrando. Descobri que meu marido tá me traindo com a minha irmã. Né? Pula, se enforca e tal. E tem o cara, a pessoa, que o bagulho é calculado, tá ligado? Ele planeja... Deixa aquele... carta, sabe? Pega a mangueirinha do gás, coloca no saquinho, na cabeça. Deixa a carta se despedindo de todo mundo, tal. Vai no motel. Já fiz muito isso, cara. A pessoa se tira a vida no motel. Chega lá, toma um monte de remédio. Isso já é os caras mais premeditados, né, meu? Pô, pula na frente de um caminhão, pula na frente de um trem. Às vezes pega uma arma e dá um tiro. Você vê que é de momento, né? É uma coisa... Pode ser que seja premeditado, mas você vê que é uma coisa mais de emoção. E tem aquelas que o bagulho é calculadão. Como você lida com a família desse pessoal aí que tira a própria vida, cara? Eu tenho pouco contato, né, cara? Tenho pouquíssimo contato. Mas quando você chega pra fazer a remoção, geralmente a família tá ali, sim, ó. Sim. Eu tento... Assim, sempre manter o máximo respeito possível, sempre mantendo a postura, né, cara? Postura de agente funerário sempre, né? E tentar sanar a pergunta. Às vezes tem uns caras lá meio sem paciência que trampa comigo. Pô, uma pergunta burra. Pô, mas o cara não sabe, velho. Você acha que quantos parentes do cara morrem por dia? O cara não trabalha no serviço funerário. O cara não tá ligado. A gente tem que responder. O que for, né, da minha alçada, tem coisa que eu falo, isso eu não sei, isso eu tenho que resolver no ML, resolve na nossa agência. Mas eu sempre tento orientar o máximo possível. Mas tá todo mundo em choque, cara. Eu fiz um rapaz, não faz muito tempo, 17 anos, cara. Moleque. Pô, chegou uma casa boa, sabe? Casa boa. Tal, entramos no quarto do menino, né, o cara tinha tudo, você viu que ele tinha uma TV bacana, um computador, tinha uma bike, era tudo que eu queria, até quando eu tinha 17 anos. Sim. O quarto dele com o banheiro dele e tal, vai saber o que esse menino que levou o cara, porque, meu, eu com 17 anos, eu tinha plena certeza que eu ia dar muito certo na vida, que eu ia dominar o mundo. Cara, você tem esperança de tudo, né, cara? Uma vez pegou uma menina de 14 que se matou por causa do namorado, 14 anos, velho. Pô, né, velho? Não sabe nem o que é chifre ainda. Vai tomar muito, né, meu? E foi, sei lá. Tirou. Você fala, caramba. O cara ficou? Uma certa facilidade, né, cara? As pessoas resolvem tirar, né, a própria vida. Tá? É. Então, tem uns amigos meio idiota. Né? Os caras, tinha um lá que tava... Não vai, né? A gente sabe que não vai, mas tava resmungando lá, né? Eu vou me matar. Eu falei, ah, vamos fazer o seguinte, hoje eu vou passar aí na sua casa e vou deixar um saco. Aí você se mata na garagem, ô filho da puta, que você é gordo. Ô, fiz até eu rir agora. Eu falei, quebra essa, né, mano? É porque você vai ter que tirar. Eu não vou foder o Jair, vou me matar aqui na garagem, já entra dentro do saco. E beleza, nós só para e pega, mano. Você fala pra ele, pra São Bernardo, São Cartão. Uma vez, cara, os caras... pô, tem que, eu acho que tem uns caras quando... for matar alguém, tem que assistir jornal, tá ligado? Tem que assistir um telejornal. Tava, meu, todo mundo só falando de negócio de água, faltando água, né? As represas baixas, faltando água. Ô, oh, mataram um cara, mano. Desovaram o cara. Isso faz muito tempo, tá? Uns anos já. Desovaram o cara lá na represa de Santo André. Só que o bagulho tava seco, velho. Pô, oh, o cara, acho que ele morreu, não morreu afogado, ele morreu asfixiado com a lama, porque tinha lama. Metade do corpo do cara tava pra fora, assim, no barro. E nós olhando, assim, falei, puta, mano, tem que ir até lá buscar o cara no barro, velho. Eu falei, pô, os caras vão assistir um telejornal aí, né, gente? Mano, tá vendo que tem escassez hídrica, tá seca, cara. O bom é que vocês nunca dão bola fora, né, cara? Tipo, porque é sempre avisado pela polícia antes. Sim, tipo, sim. O pessoal achar que é corpo e na verdade não ser, sabe? Essas fitas. Esse ainda bem que não fui eu. E caiu a bucha e foi cair em cima da perícia. Deu uma merda da porra. Ô, acionaram o nosso pessoal. Pá! Os caras do dia foram lá buscar o corpo e tal. Né? Criança. Uau, acharam uma ossada de uma criança.
né? Foi perícia. Aí já tem os canal lá e tal. Não vou fazer propaganda porque nós estamos brigados com eles, que eles pisaram na bola com a gente. Mas tudo que acontece em Santo André, os caras já estão postando no Facebook, né? Aí eles falando, né? Ossada de criança achado no, na Rua Cocais, lá no terreno baldio. Toda a imprensa, todo mundo. Aí chegou o nosso pessoal. Já tinha passado a perícia já tinha ensacado, os caras nem abriram, porque a gente não abre, tem coisa que... Meu, não tem curioso, se eu chegar no lugar... A perícia já passou, o bombeiro passou e ensacou, eu nem abro, cara, eu pego e levo embora. Lá no ML, a gente abre pra poder pôr identificação, mas na hora ali eu quero vazar. O nosso trampo tem que ser rápido, tá ligado? É jogo rápido. Tem outros esperando. É, e outra também, muita gente olhando, né, cara? Tem que resolver o mais rápido possível. Essa, a equipe do dia pegou esse saco com a alçada da... criança, aí já começa a rodar história, né, na internet. Ah, eles acham que é uma criança que sumiu, que tem 10 anos, porque a mãe, porque, né, internet, a velocidade da internet é uma coisa absurda. Rápida. Beleza, os caras chegaram lá, pá, no ML, veio o médico legista, vamos ver a ossada. Oh, era uma ossada de cachorro, mano. Puta, de cachorro. Nossa, isso deu uma merda. Deu merda pro delegado. Os caras não... A perícia foi lá, no nosso pessoal riu, né? Falou, chefe, a gente não abriu o saco. Os caras falaram que era, nós fomos lá e pegamos. Então o nosso pessoal não tinha nada a ver. Mas, meu, passou a perícia e meteu uma ossada de cachorro falando que era de criança, cara. A Raquel tá aqui falando do caso Eloá, foi em Santo André. Foi ele mesmo que tirou o corpo do hospital... Fez aí cemitério. Toda a maquiagem, preparação. Preparou o corpo, né? E levou pro cemitério. E levou pro cemitério. Então, ele, um pouquinho atrás, ele falou sobre isso também. Já pegou algum caso de serial killer? Não. Acho que Santo André nunca teve isso. Não. Tipo, sabe aquelas mortes repetidas? Sim. Tal? É, algumas coisas, né, que chama atenção, né? Falou, tá aparecendo muito. E de maníaco? Não, também não. Teve, o último caso que eu lembro, cara, de maníaco em Santo André, eu era novo, nem trabalhava no serviço funerário, que foram os caras da Guarda Municipal lá que meteram um terror lá em Santo André, acho que foi em 88, 89. Os caras mataram várias minas e tal, mas depois eles foram presos, né, meu? Foi o último caso que eu lembro, assim, de ter acontecido. Eu vi um caso na internet uma vez, eu acho que foi perícia até, que chegou lá pra... Não sei se foi perícia ou foi serviço funerário, foi lá pra retirar o cara lá. Eu acho que era um cano de esgoto, assim, foi lá... E foi ver, o cara tava vivo, o cara tava dormindo. Tem um amigo meu. O cara xingou, o cara xingou, não foi? Acho que é isso mesmo. Eu tenho um amigo que é da perícia, né, da civil, e falou que já aconteceu isso já. Chamaram eles, né, acionaram eles, na hora que eles chegaram no local, o cara tava deitado, né, tal. Já tinha colocado até jornal em cima do cara. Aí eles falaram, mano, é, morador de rua, né? A hora que ele pôs a mão no cara, o cara, ô, que isso? Os caras, puta, mano, o cara tava dormindo. Aconteceu isso comigo, mas foi o seguinte, é uma casa de repouso. Uma casa de repouso, né, cara? E a gente, como trabalha muito tempo na área, você começa a conhecer todo mundo, né? As enfermeiras, você chama pelo nome, toma café, serra lanche das minas, né? Aí entramos e conversa. Ah, tá lá em cima, né? Tava eu, um antigão lá que também já aposentou. Nós subimos, era um sobrado. Aí entramos, olhamos, né, cara? E no primeiro quarto que a gente viu, tinha uma senhorinha. E a característica delas é tudo meio igual quando morre, né, meu? Com a perna encolhida, assim, com a boquinha aberta, assim, né, tal. Eu falei, puta, atrofiadinha, né, meu? Aí, beleza. Aí eu parei atrás pra pegar na cabeça e o meu camarada foi pegar no pé. A hora que o meu camarada pôs a mão no pé, essa velha pulou, mano. Ele correu e eu grudei na parede, né? Tipo, fudeu, né, mano? Pegaram o corpo errado? A enfermeira já entrou rindo. Pegaram vivo. Falou, não, é no outro quarto, mano. A mulher tava dormindo, falei, mano, senhorinha, cara. Tem tudo a mesma cara, velho. Ainda bem que ela não tinha um sono pesado, né, velho? Não tinha ido. Acordar lá no... Imagina a galera do velório, velho. Acordou com a... Porra. A gente não pode errar, cara. Outro dia você vai buscar. O nosso erro é muito... as causas é muito foda. Ou dá uma puta de uma merda, ou os caras acabam dando risada. Ninguém ia, cara, perceber. Se não. Vocês levassem, ninguém ia notar, cara. Ninguém. Imagina. Antigamente, né? Na época daqueles rádios de Nextel, né? Tipo, as empresas usavam tudo rádio. Hoje a gente usa celular, né? Mas quando eu entrei lá era rádio Nextel. A gente usava rádio Nextel e tal. E teve uma época lá que eu fui chefe de plantão, né? Fui líder de plantão. Então eu não saía pra rua, só ficava ali fazendo a logística, né, da coisa. Aí chegou um motorista, voltou, falou, mano, perdi o rádio. Falei, como que você perdeu a porra do rádio, velho? Porra, perdi o rádio. Falei, caramba. E aí comecei a dar sinal no rádio, né?
Tem alguém aí? Tem alguém aí? Não falo na escuta, porque tá na escuta é quem mexe com rádio. Não tem alguém aí? Tem ninguém? Nada. Eu falei, mano, perdeu o rádio mesmo, hein? Deu um tempinho, pá, tocou o telefone. Atendi, eram os caras da Agência Central. A Agência Central, ela fica no centro de Santo André, é onde os familiares vão para contratar o serviço. Eles não contratam com a gente, né, da remoção. Aí eles vão na agência, a agência repassa pra nós. Aí era um agenciador. Falou, meu, alguém perdeu o rádio aí? Falei, pô, tá charo, né? Eu falei, ah, meu, o fulano tal perdeu, a gente tá procurando o rádio dele. Aí o cara começou a rir, falou, meu, tem uma família aqui. Ele foi fazer um trampo numa residência? Eu falei, foi, porque hoje parou muito, mas antigamente a gente levava corpo pra ver lá em residência, cara. Aham, sim, sim, tinha escutado. Ele falou, tem uma família falando aqui, que tá escutando lá dentro do caixão, lá tem alguém aí, tem alguém aí. Puta, caiu, o cara pôs o rádio no bolso e o rádio caiu, você tá ligado? Dentro do... Aí depois eu fiquei imaginando, eu fico pensando agora. Tem alguém aí? Todo mundo, tô aqui, pai, não, tô aqui, pai. Fala, pai, fala. Nossa, fala, pai, eu tô aqui, eu tô aqui. Ou senão o morto responder. Que é a perna, escuta. Virou centro espírita. Né? Incorporou, né? Porra, caralho. Não incorporou, não. Eu busquei um cara uma vez num centro espírita, mano. Teve um treco lá dentro? O cara morreu dentro. Eu falei, mano, ele disse que cara muito chatão, tipo, pesando no Pai de Santo. Eu, tipo, eu quero falar com a minha mãe e o cara explicando. Falando, mano, não é assim que funciona. Não, mas eu quero falar, não é assim, ou com a minha esposa, né, com alguém que já morreu. Acho que ele encheu tanto o saco do Pai de Santo, então, que o Pai de Santo falou, é, tá bom, então vai. Vai falar, foi falar. Morreu dentro do terreiro, mano. Tá louco. Eu já peguei cara que morreu em culto de igreja. Infarto, essas paradas. Essas assembleias e tal, e os caras não pararam o culto, cara. Ah, de brincadeira, mano. Continuou. Não, teve um culto. Ou o cara era muito ruim, ou o cara era muito bom. Semana. Que os caras deram um tiro lá dentro, lá, os caras baleados lá dentro lá, e o culto continua rolando, pô. Não, mas os caras tem umas igrejas aí que os caras é. Eu falei, mano, o cara era muito ruim, tipo, pisou na igreja e morreu. Caiu, o cara era muito bom, né? Pisou na igreja e falou, irmão. E motel? Também. Sabe como é a época que a gente pegava muito cara em motel? Quando começou a parada do... Eu sou velho, né? E velho, quando você fica muito tempo numa empresa, a gente passa algumas transições. Quando começou o Viagra, cara. Ah, cara de 40, 45 anos, velho. E a maioria com a esposa. Tipo, domingão, sabe? Falar, ah, vou pegar a veinha, vou dar uma sapecada. Aí tomava um Viagrão, metia uns uiscão, velho. Ah... Já caía fedendo. A combinação já perfeita era pra morte. Morreu muita gente, cara. É coisa que não se fala, né, cara, por aí. É. Quando começou o Viagra, morreu muito... E nessa faixa. 45, 50, tudo infartão, né, mano? Tudo bem, o coração do cara tá entupido faz 20 anos, né, velho? O cara vai aí meter um Viagra pra dentro. Mete uma gasolina pódio no bagulho. Já era, não aguenta. Os bico. Não aguenta. Vou limpar os quatro bicos. E o biquinho lá, vai ele mesmo. Motorzão do cara, tipo, né, 6 volts, né? Tá 20 anos trabalhando meia bomba. O cara quer... Então, Fórmula 1 não aguenta. Morre, cara. Puta, é traumático pra pessoa que tá no quarto junto. Né? Já pensou, cara? Pra caralho, né? Pra mina, né, cara? Mas o cara cai em cima, porque geralmente o cara deve estar em cima. Depois as minas, a mulher fala que sofre. Nunca peguei uma mulher que morreu porque tomou Viagra. Né? Os caras já morreram um monte aí, mano. Mas já pegou mulher morta e motel também? Também. Geralmente, ou elas tiram a vida. Mulher gosta de fazer essas coisas mais elaboradas. Homem é meio burro, né? Mulher faz as coisas mais elaboradas. Deixa umas cartas e tal. Homem é mais paipum, né? Entendi. Bruno, chora, vamos bebê. Vamos pro nosso ritualzinho? Bora. Então, pra gente ir pro nosso ritual... Explica pra ele aí no PV enquanto... Rafael... Não, explica aí, você dá os recados pro pessoal aí. Ah, ele tem que pegar a lâmpada mágica ali, né, mano? Vamos lá de lâmpada. Vamos lá. Então explica aí, vai, Rafael. Corta a gravata e deposita essa. Aqui, ó, Jairo, a gente tem um ritual aqui, cara, que é o seguinte. Você vai escolher aqui, ó, um post-it. Você vai deixar um recado aí pra gente. Não, muito grande que não vai ter. Um recadinho aqui pra gente aqui, ó, que a gente vai ler quando a gente completar 100 mil inscritos, que a gente tá chegando já. Na parte de trás você colocar a hashtag do programa, isso, que é a hashtag 225. Ah, e beleza. Aí quando a gente chegar a 100 mil inscritos, a gente vai ler seu recado. Não vai ler agora. Você vai dobrar e vai colocar dentro da lâmpada aqui, mágica. Eu me identifico, escrevo meu nome no final. Não, você não, vai se identificar só com o hashtag. Ah, entendi. E uma assinatura sua, pode colocar só uma assinatura sua. Ah, beleza. Mas aí na frente você deixa o recado. Você não pode olhar o que eu vou escrever. Não vou ler não, pô. Eu não enxergo, eu sou míope, pô. Pode ficar tranquila. Pode ficar tranquilo que eu enxergo mesmo. O Anderson Santos fez um comentário aí transfóbico, cara. O Anderson Santos é meu parceiro, mano.
Pode ficar tranquilo que já já vai aparecer as mulheres de pipi morrendo aí por causa disso. Não, não é meu parceiro não, não é isso aí não, pô. O outro é o Novaes, é o Anderson, é que é o mesmo nome lá do... Mas é nosso parceiro, pô, tá no canal. Ah, não, sim, eu tô falando assim, falando de amizade, de conhecido. Só aqui. Não é membro. Só não é membro aí, o Anderson. Como é que faz o pessoal se tornar membro, Bruno? Mas ele tá falando de membro, né? Hã? Ele tá falando de membro. É, mas tô falando de outro membro, cara. Vocês gostam de cagar o final, né? É. Seja membro aí, basta você ter o seu celular Android ou computador. Clique no botão do lado, inscreva-se. Tem Seja Membro por R$4,99 por mês. Agora sim você vai ter acesso exclusivos e benefícios. Porque. Tinha, né? Outra vez, sério. Não, tinha. Só que tinha figurinha, porra. Acho, filhão. É coisa pra caramba. Já tá... O pessoal geralmente fazia pra ajudar a gente. O pessoal se comovia com a gente, né, Fefe? Verdade, é verdade. O Rafael tá mostrando a mensagem em particular aí no celular do Felipe. Enquanto isso, pessoal, já agradecer todo mundo aí que acompanhou a live. Muito obrigado por todos que acompanharam, deixaram o like. Se até agora você tá acompanhando a live, isso aí, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, é caramba. Tipo um cofre aí. Ah, da hora, hein? Beleza? Ô, Felipe, legal. Se até agora a pessoa acompanhou a live e não deixou o like, o que a pessoa é? A pessoa, porra, ela tá sendo ingrata com ela mesma, né, cara? Não. E, pô, ficou um tempão caramba, acompanhando a gente. Tinha gente pra caramba. Gente pra caramba aqui na live aí. Se não deixou o like... É que não ama a mãe, correto? É, a pessoa que faz isso não ama a mãe, né, cara? Então é isso. Rafael, suas considerações finais. Quero agradecer a todo mundo que acompanhou, todo mundo que interagiu aí com a gente. Pô, vou ter que deixar um salve aqui pra um amigo aqui, ó. É. Pô, Guilherme, o da barbearia Dux, que deu um tapa na minha peruca aí. Tava na peruca? Lá do Tatuapé, barbeira Dux. Agora do Tatuapé, caralho. É. Pobre é foda, né, mano? Não pode... Pague pobre, já, pobre. Já vai cortar cabelo do Tatuapé. O cara mora na minha patilde. Fala, mano. Vamos ser sinceros. No mínimo, só esse corte aí foi mais de R$80. Já foi mais de R$80 esse corte aí. Né? É isso aí. Deixar um abraço também especial pro meu amigo Gabriel aí, meus sentimentos aí. Um abraço aí pro Gabriel. Notícia triste aí. Perdeu o familiar. É, aquele mesmo que veio aqui aquela vez. Deixar um abraço aí pra ele aí. Um abraço, é Gabriel. Aí. Obrigado, Jairo. Valeu. Pô, foi bacana pra caramba o programa aí, né, meu? Pô, a gente às vezes vai falar de morte aí, mas a gente deu risada pra caramba aí com muita coisa aí. Idiota, né? É bacana pra caramba. Desculpa alguma coisa aí, alguma brincadeira, mas foi legal pra caramba. Valeu, brigadão, viu, Jairo? Cara, eu que agradeço. Nem era pra eu falar agora? Não, pode falar, pode falar. É você sim, mano. Porra, eu que agradeço. O programa. Cara, foi maior satisfação mesmo aí, maior prazerzão, né? Agradeço mesmo a oportunidade. A gente tá mostrando aí um pouco aí da minha profissão, do pessoal aí, dos agentes funerários, que nós existimos, né? O corpo não aparece sozinho, né? Nos lugares aí. E é isso aí, mandar um salve pra todo mundo aí que acompanhou, um salve pra galera lá de Santo André, lá da remoção. Você não sabe quantos corpos você já retirou? Ah, cara. 21 anos. 21 anos, hein, mano? Uma guerra civil aí, né, velho? Bastante, viu? Bastante. Bastante. O ano tem quantos dias mesmo? 365. Coloca 365, metade você trabalha, pá. Vamos colocar vezes, vamos colocar uma média de 6 corpos. Coloca 6. Pá. Média baixa. 1.095 corpos por ano, vezes 21, mano. Eu gosto das contas, mano. No total de 22.995 corpos. É, cara. Sabe o que é mais incrível? Você nunca repetiu nenhum. É. Mas, ó, agora só pra finalizar, pode contar uma historinha? Fala lá, viado. Pode. Essa foi legal, vou usar essa daí, vou pôr no meu cast pra falar pros caras. Faz no teu cast show de humor. É, vou colocar no meu cast, essa foi boa. Uma vez eu fiz um trampo, cara, a voz do além tá morrendo ali. Uma vez eu fiz um trampo, tá, beleza, chegamos à noite, tá ligado? Senhor, no sofá, você tava bacana. Ah, fiz... Estamos, senhor, recolhemos. E na época a gente usava hoje em dia a gente usa uma outra luva que não tem talco. Naquela época era uma luva com talco, né, cara? Aí, sim, ficava tudo branco, nosso uniforme é preto. Eu sempre peço pra lavar a mão. Aí, bom, peguei o senhor e coloquei lá no rabecão. Aí falei, meu, posso lavar a mão? Tem familiar que, pô, deixa você usar o banheiro, água, tal. Café, tem familiar que não, mano. Tem familiar que não deixa nem você lavar a mão. Essa família falou, ó, você desce aqui, é uma casa antiga, né, Santo André. Você entra aqui no corredor, lá no fundo tem um tanque. Aí o senhor pode lavar a mão lá. Lá tem sabão e tal, tem um pano lá pra você secar a mão. Ah, tá bom. Eu fui, à noite, eu fui, pá. Cara, a hora que eu virei, o senhor, que eu acabei de recolher, sentado num banquinho. Cara, minhas pernas ficou...
Ah. Comecei a ficar branco. Ele levantou e veio pra cima de mim. Eu falei, fudeu. Ele segurou no meu braço e falou, não, calma, é meu irmão, a gente é gêmeos. Eu puta, falei, vai tomar no cu, mano. Tá louco mesmo, mano. Pô. eu já dava logo um murrão, mano. Essa família já era sobrenatural. Foi. Na moral, pô. Era no meio, filho. Eu era novo, era eu tava no preparado. Essa época eu era um cara preparado pra ver um espírito. Você poderia repetir aí, ó. Eu falei, tá vendo? Puta, mas eu não sei se eu já peguei algum gêmeos e não lembro. Pode ser que eu tenha repetido. Mas você não repetiu, né, cara? Não é o gêmeo, não. É o DNA, né, pá, né? É o DNA, você, porra. Aí esse velho, mano, eu sempre... pirei, falei, nossa. Sempre sendo diferente, cara. Sempre buscando diferente. É, quem quiser trabalhar no que não se repete, né, meu? O Igorandri, aqui mora em Santo André. logo, dentro de falar mal dos oficiais aí, o Jairo vai buscar. Ai, caramba. Bom, posso dar minhas considerações finais? Vai lá, Bruno. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Muito obrigado ao Jairo aí, depois de recolher mais de 22 mil corpos durante esses 21 anos. Não repeti nenhum. Bateu esse papo legal com a gente aí. Desculpa qualquer brincadeira aí. É, um salve especial pra rapaziada da remoção lá de Santo André, né? Serviço funerário. Isso. Serviço funerário. Daqui de São Paulo também, o pessoal lá da Vila Guilherme lá. Ali perto da Joaquina Ramalho, ali tem um bagulho lá grande lá. Um salve pra rapaziada, que eu sempre faço entrega lá. Lá o pessoal lá não. O pessoal é da hora lá sim, irmão. Não, se liga. Eles não vieram aqui ainda. Se liga o que você fala. É porque o Jairo que representa. Tem que ser. Na mas profissão. Peraí, representa Santo André aí. Não, mas na profissão sempre tem que ter um pra botar a cara ali. O cara que vai levar elogio, mas também vai levar pancada. Você tá ciente disso. Sim, então claro, você bota claro, a cara e mostra, né? Todo mundo está disposto, né? Claro. Nenhuma família nunca embaçou com você, não, da filmagem, não, mano? Não, eu não mostro nada, né, cara? Mas mostra às vezes a mãozinha, às vezes mostra... Não dá pra identificar, mas não sabe quem é, né, cara? Não dá pra... Eu tomo mal cuidado pra não... Ele não dá goela, viado. Você acha que ele vai dar identificar quem é, né, cara? Vai mostrar o rosto? Ah, se não dá merda. Ixi, se for aparecer, dá merda grande, né, cara? É que nem os caras do Cristiano Araújo lá, filmando lá, abrindo o cara lá, filmando do Maradona. Então? Do Maradona, o cara tirou a selfie. Você é louco? Do Maradona? Não, então, meu. Mas vamos falar real aqui. Faz conta que a gente desligou a câmera. Morreu o Pelé em Santo André. Ah, tira uma fotinho, né? Porque, mano, tira uma fotinho com o Pelé. Daqui a 4 anos, eu mostro e falo, o Pelé era meu brother, velho. Eu tava no Chile. Fala, mano. Ele tá tirando o cochilo. Esse dia foi mó putaria na casa dele. Felizão. É só passar uma escola aqui assim, ó. Tira o olho dele aqui assim, ó. Tira onde ficou o olho dele com a pálpebra virada, tá ligado? Não, fala esse dia que chava chapado, Pelé, ó. Terrível. Eu falo pra minhas amigas lá, falo, vocês ficam embaçando a minha, se vocês morrerem, vocês estão fodidas. Porque eu vou tirar foto de vocês pelado e eu vou falar que eu tirei antes de você morrer. Se José morrer, na moral, eu vou dar paulada. Isso aqui foi 2 dias dela morrer. Se fosse do José e eu fosse do serviço funerário, eu ia dar paulada na cabeça dele. Não, porra. Tô brincando, falava pra Guriz, é o Vibra. Ia fazer serviço normal. Você já viu enterro de anão? Não posso falar de anão. Não, porque os caras processam, mano. Sério? Opa! Não, mas enterro tem? Não sei. Você nunca removeu nenhum, não? Não. Ele não quer falar, pô. Não dá problema, velho. Sério? Porra, dá problema. Fala. Os caras têm tipo uma liga da justiça. Você removeu o anão e achou que era criança? Ei, os caras têm um bagulho tipo liga da justiça, mano. Os caras ficam em cima, tá ligado? Não pode falar dos caras, mano. Criança, não. Aí, às vezes, o veio no nome dele. Quer dizer, essa sensação de experiência, parece um pequenino, sabe? Então, para. Felipe, dá suas Dá suas considerações finais, vai. Não, dá suas considerações finais pra gente passar a agenda não aí. Pode falar, esse cara não pode falar, mano. Só suas considerações finais, Felipe. Não, gente boa pra caramba. Não tô falando que não. Não, o Geraldo Luiz, que engravidou a Anã. Pô, tem história mais bonita que aquela, não existe, velho. Dá suas considerações. É Romeu e Julieta no mundo moderno. Eu tô nem conseguindo falar considerações. Romeu e Julieta Pocket, né? Processo essa porra, velho. Mano, o advogado é o Samaro Ribas. Vem com o processo. Vem, cara. Ô, meu amigo. Você quer aguentar Mauro Ribas, meu advogado? Mas, ó, então foda-se, eu vou falar. Você sabe que se eu não processar vocês, é em pequenas causas, cara. Não pega nada, né, mano? Vai ser preso, velho. É que dá pra se diferenciar pelo tamanho do caixão, se é branco é criança. Se não é, não.
Pensa, é branco, não, porque é tudo branco, cara. É porque só daquele tamanho só fazem branco? Só fazem branco. A pinta, cara. Por que você faz em branco daquele tamanho? É, porque só faz pra criança, né, cara? É que mora gente mais criança que anão. Ah, tá. Tem, eu acho que tem mais criança que anão. Não tô falando nada, mano. Ei, você acha que morre mais anão ou criança, gente? Falando sério. Gente, morte faz parte da vida. Todo mundo morre, ué. Já morreu também. Mas eu estudo, pô. Quem pode responder ideia melhor é o Jair. Morre mais criança que anão, porra. Não quero falar de anão, mano. Não, eu não quero falar de anão. Tá indo bem, já teve problema com anão. Os caras não tocaram. Eu já teve problema com anão, já mesmo? Não, eu ia pedir, eu ia. No não, começo eu ia os falar. Os gordos se falou de boa. É, não, gordo é gente boa, né? Gordo não processa ninguém. Não, né, gordo quer comer só, só gente que boa. Foda, todo gordo é legal, mano. É mesmo. Porra. Vai, beleza, vai. Dá suas considerações finais aí, Felipe. Vou agradecer ao Jair aí pelo bate-papo. Desculpa qualquer coisa, desculpa de falar de anão. Não queria fazer isso, mas quem começou foi o Bruno. Eu não, foi o Rafael. Dá problema. Foi o Rafael, então. Parabéns pelo trampo aí. Obrigado, mano. Cara. Não é um trampo pra qualquer um, não, velho. José não gostou, não. Não é um trampo pra qualquer um, não. Tem gente que não aguenta fazer. E assim, foi aquilo que você falou: não chega, os corpos não chegam sozinhos, né? Morto não anda, morto não se locomove. Aí alguém tem que levar. E se não fossem vocês aí, porra, as famílias não iam conseguir dar esse último adeus. Ou até iam ter mais burocracia, mais trabalho do que já tem. E a gente sabe que realmente é necessário por conta que se trata de uma vida. Parabéns pelo trampo, mano. Espero aí que você continue fazendo sucesso. Estoure cada vez aí mais no TikTok, no Instagram. @Teodoro com H, teodoro.jairo. No TikTok é Jairo Teodoro, eu acho. Não, no TikTok é S.funerário. Tá, S.funerário? É. Funerário? Funerário, é de serviço funerário. Mas você não é Jairo Teodoro, eu acho? Eu não sei, cara. Lá no, eu acho que não sei. Vou testar agora. Testa. No TikTok é S.funerário. S.funerário tem seus vídeos lá que você grava diariamente, né? É. Quando você sabe trampo, quando dá, assim, eu mando umas coisas. Ah, caiu, vi esse dia você gravando aí. Pô, tem um vídeo lá com quase 5 milhões, cara, de views. Legal, meu. Foi o que estourou. Jogou Jairo Teodoro, acha também lá no TikTok. Legal. Ó que coisa legal. Tem agenda, Bruno? Tem agenda, meu gatinho. Quarta-feira estaremos de volta, dia 7 do 9, feriado de 7 de setembro. Estaremos aqui com quem? Cariel, Oráculo Cigano, previsões às 19h30. Opa! Na quinta-feira, dia 8 do 9, Luiz Xangô, correto? É Xangô que fala aqui? Espiritualidade também. Às 19h30. No sábado, cansou de espiritualidade? No sábado tem mais Invocação do Mal aqui com Frater Magog. Com Frater Magog às 19h30. Não é nesse dia da Invocação? Não, Invocação do Mal. Não pode falar isso. Invocação do Mal. Olha, não é Invocação do Mal. Vai falar sobre ocultismo. Vai falar sobre sigilo. Legal, ele fala assim, ó. Invocação do Mal para todo mundo. Sobre banimento, pra você conseguir o quê? Se proteger também. Vai ter também invocação. Vai ter invocação. Do invocação mal. De Diamonds. Não sei, depende da pessoa. Cada um considera o que sabe considera. Diferenciar. É, cada um sabe o que é ruim e o que é bom. E pra fechar a semana, a gente não 11 acabou, do não. 9. E não acabou, não. 11 do 9, teremos diretamente do bairro da Liberdade. Não, diretamente do bairro da Liberdade. Belly e Belinha às 16 horas. Ela mora no Braz? É. Nossa, é nossa vizinha? Aham. Uhum. Belly e Belinha às 16 horas. Aí que tá fazendo. Menina Supernova vai fazendo os. Belly Belinha fala sobre o quê? Ela fala sobre ela é não binária, coisa, ela é não binária. Ela é mó chata essa mina, mano. Você imagina que é ela? Estou ligado que é. Mas você não gosta dela, não? Dá, vá ver, mano. Os bagulho não dá. Por que você não gosta dela? Pô, é muito politicamente correto, né? Ela fica pedindo uns bagulho que eu falo que não tem. Oh, mano, não tem nada a ver isso aí, mano. Ela, tipo o quê? Ela causa uns metrozão, negócio de banheiro, né? Eu já vi já. Ela causa. Ela você nas no TikTok? É, ela nasce causada, mano. Ela fica aqui perto, né? Ela dá umas causadas. Você acha ela chata? Você é jovem, né, meu? Jovem é chato, né, mano? Ela tem quantos anos? Sei lá também. Ela diz aí que luta pelos não binários. É, nem sei o que é isso aí, mano. Já descobri, vai descobrir. São as então pessoas é isso. Que não se identificam com nenhum gênero, se não me engano. É isso? Sei lá. Posso estar errado. Binário são dois pode. Números, 0 e 1. Agora, então, não binário não pode ser decimal, pode a ser... A pessoa não se identifica nem com zero, nem com S. Romano. A pessoa não se identifica, acho que com nenhum nenhum gênero. Acho que é isso, não binário. É isso. Eu não sou nenhum profissional e é melhor parar. É isso, a gente volta semana que vem aí, Felipinho. Certo, estaremos de volta quarta-feira, então 7h30 da noite com o Carinhel. Quarta-feira que é feriadão, Bruno. Feriado, mano. 7 de setembro. Vamos todo mundo lá.
Assiste, vai vir com a camisa do Brasil? Lógico, cara, é Neymar, filho, Júnior. Vai ter barulho aqui em São Paulo, eu acho. Assistiu o programa, você vai votar no Lula? Vai, não tem o título de eleitor, graças a Deus. Na moral, se o Brasil for Hexa, se o Brasil for Hexa e o Neymar fizer o gol do título, eu dou um beijo na boca do Felipe ao vivo aqui, cara. Mas eu não topei, filha da puta. É promessa, parte. Eu também não topei. Eu vou fazer esse cortezinho. Não importa. A felicidade não importa. Não merece. Eu tenho o título de eleitor, mas não vou votar. Então foda-se também. Quem tá falando de eleição? A gente tá falando de Copa, pô. Pra eleição, Mas a Copa é depois da eleição. Vocês estão colecionando o álbum? Pra nada, álbum, cara. Nem comprando as figurinhas? Não, sai porra, a gente é fudido. Figurinha cara pra caralho. Antigamente era barato, algo da hora. Tem uma figurinha que vale 13 pau, velho. Então, porra de Neymar. Parece que mas tem 200 pessoas vendendo a figurinha a 13 pau, já tem tanta oferta aí da figurinha que já tá valendo 12, 50 centavos. Mas, você acha que os caras não vão falsificar essa porra? Os caras falsificam ingressos de jogo, mano. Os mongolóides vai lá na banca de jornal, lá leva a balança de precisão e fica... Ai, deixa eu perder. Puta, tem os caras com balancinha. Perdeu a graça, perdeu a essência do bagulho, velho. Com 5 gramas... Mas isso daí... Isso daí, tem alguma... Eu quero fazer um desabafo aqui agora. Isso daí... O cara com a balancinha pesando 5 gramas é por isso que de biqueira, né? Isso aí é culpa da senhora Panini, que inventou esse negócio de figurinha rara, não sei o quê. É. E culpa do seu Abud, que mora lá no nosso bairro também, que ensinou lá a pesar e tirar a figurinha premiada. Esse Abud é um imbecil. Puta, é o cara que compra tudo na internet? É um idiota. Ele é do bairro de vocês? É brother de vocês? Sim, um bobão, um bobalhão, sabe? Ele compra tudo. Ele tem dinheiro. Ah, lógico que tem. Ele compra tudo, velho. Eu fico vendo ele compra tudo. Vai vender jeans lá. Só que o Paspalho desse Abud, ele é. Sabe quando eu achei que eu vi que ele era Paspalho? Quando ele catou um envelope e deu pra moça que trabalha na casa dele, tipo, mandando filmar, que era um valor em dinheiro pra ela. Ai, aqui, ó, recompensando ela por tantos anos de trabalho. E tem que postar na internet, ô Paspalho. Ah, isso eu vi. Esse é o mesmo Paspalho que uma vez tava no Burger King e demoraram pra dar casquinha dele, que ele pediu uma casquinha, ele foi embora, largou lá. Paspalhão, moleque Paspalho. Paspalho, bobo. É, vai ser, ele compra tudo, mano. Não, vamos dizer, agora que já falou mal de pagar. Vai tomar no cu, Abud. Acho que agora que você liga pro seu advogado, ou espera ligar o advogado, porque eu mandei ele tomar no cu. O cara acabou de se foda. Ah, eu gosto do Abud. Um abraço pro Abud. Vocês estão obrigados, querido. Então é isso, estaremos de volta quarta-feira. Encerra, Josiel. Encerra que o Felipe tá demais hoje. Fomos. Para.